Tá tudo bem com vocês ou não querem ser os Henrique, meus meninos? Eu sei, caralho. Mas não temos microfone, meu. Quem está-se a passar aí que não temos microfone? Estava eu a pensar para mim o que é que estava a passar que não temos microfone. Eu já estava aqui a dar um tilt, é. Por assim, caralho. Então, mas agora não temos microfone. Amiguinhos, sejam muito bem-vindos. O Rickson já não estava em live há uma garrada de tempo. Sejam muito bem-vindos. Hoje vou estar a curtir um jogo que me foi enviado, que é o Valheim, em que é um survival, em que vocês... Zés, não vou falar nada sobre o jogo, sabem porquê? Porque eu não sei nada sobre o jogo. Tema, Vikings é um jogo de sobrevivência. Ponto, é só isso que eu sei. Vamos explorar. E é um jogo que há muita malta neste momento a jogar. Vou estar aí em live, provavelmente, a descontrair a tarde toda, porque já não faço uma live há bué de tempo, ok? Vou estar a jogar com membros. Enviaram-me duas keys a mais, eu ofereci as keys a dois membros do canal que fazem parte do Discord, que se não me engano foi nada mais nada menos a quem, Ricardo? Ao Vasco, e foi ao PJ, acho eu, acho que foi isso. Entretanto, vou estar a jogar com eles, meu, como é que isto vai funcionar, não sei, é algo que vamos explorar, ok? Porque eu não conheço o jogo, nunca joguei. Mas vamos estar a explorar. Agora, o jogo é um jogo de sobrevivência. Como é que vocês estão, Zé Zaki? Está tudo bem com vocês? Francisco Serrador, como é que tu estás, balhote? Hã? Estás fixe? Vasco YouTube, recomendas algum teclado? Recomendo todos os acessórios da Prozis, balhote. O Rickson é o embaixador da Prozis. Olha aqui, sem fios, é. A melhor coisa que eu vou fazer. Entretanto, tenho este PC, que é o PC de gaming, com cenas sem fio, olha aqui. É a melhor coisa que vocês fazem, Zé. Ok? Se usarem muito, é só no final do dia meterem a carregada, ok? Olha, olha, é a melhor coisa, fios, eu estou farto de fios, mesmo sem fios tenho o cabo do microfone aqui, o cabo dos fones está a carregar, que eu daqui nada já vou tirar, tenho aqui o cabo da câmera que está a gravar, neste computador do lado tenho também Corsair, olha aqui, MMO com cabo, tenho teclado com cabo, tenho ali já teclado e rato sem cabo para colocar neste PC do lado, mandei vir também da Corsair, que eles me enviaram, que eu disse a eles, malta. Eu quero acabar com os cabos do meu setup. Enquanto menos cabos, melhor, malta. Eu estou farto de cabos. É a pior coisa do mundo, é cabos, Zé. Eu detesto cabos. Ok? Rickzão, meu querido. Sabes que a Corsair te adora. Vamos já enviar tudo o que tu precisas. E já está, já me enviaram. Ok, Zezocas? Basicamente, o Rickzão já está a bombar e tem ali para montar aqui ao lado. Vou ficar com o meu sistema de gaming sem cabos, ali ao lado, sem cabos. Eu tenho é que ter o cabo pendurado atrás do computador para carregar, né? Isto sem cabos é, né? É sem cabos enquanto tem bateria. Quando não tem bateria, tem que o pôr a carregar. Isso é lógico. Como é que vocês estão, balhotes? Estão bem ou não querem dizer à gente? O João Gomes diz, Rickson, eu tenho um trabalho de inglês sobre fazer uma pesquisa de uma celebridade. Já pesquisei em muitos lugares, mas não encontro. Vives onde? Como assim? Não encontro nenhuma celebridade? Está cheio de celebridades aí, Zé. Eu não sou uma delas, de certeza, Zé. Achas que o Ronaldo sofreu penalti? Não vi, Zé. Oh, Gonçalo Galvão, não vi. Rickzão, eu tenho um trabalho de inglês, outra vez, sobre uma pesquisa de celebridade. És o maior, João. Um abraço para ti, velhote. Bom, Zés, como é que vocês estão? Estão bem ou não querem dizer ao Zé Rico? Obrigado às 635 pessoas que estão a assistir à live. Vamos arrancar o joguinho. Vamos ver como é que o jogo funciona, ok? Que eu também estou curioso, que eu não sei. Vamos para aqui, ok? Vamos para aqui, deixa-me lá vir aqui, as placas L do gato, e fazer isto assim, está feito, ok? Bora, para já vamos ver se o Rickson está com som, será que estou? Deixa-me ver se eu estou com som, Zé. Aí, olha aqui o novo Cupra. Que monstro, Zé. Lindo, né? Ah, isto leva-me para o site. Eu que não queria site, queria ver era o vídeo do novo Cupra.
Não temos som, né? Qual é o motivo? Faço ideia, né, Zezacas? Faço ideia, né, Zezacas? Agora já temos, olha aqui. Opa! Conhece um ditado muito, muito antigo que diz que... Muito, mas muito antigo, pá. É daqueles ditados estuchos que é o sul do que tu viste, pá. Bom, Zez, obrigado às 754 pessoas que estão aí a assistir. Embora. Vala-me, o jogo é este, está aqui, olha. Vala-me. Vamos ver como é que... O jogo é um jogo de sobrevivência, amiguinhos, ok? O jogo é um jogo de sobrevivência. Não é um jogo gigante, não é um jogo muito grande. É um jogo que ainda está em... Em preda alfa, acho eu. É um jogo, claro, que vocês já podem comprar na Steam. É um jogo do qual eu tenho muita curiosidade, porque há muita malta a jogar. Olha, uma das pessoas que está sempre a jogar é o Street. Está em live no canal dele, na Twitch. Deixa-me só fazer aqui o seguinte. O jogo está em português, o que é muito bom, não é? Como é lógico. Deixa-me talvez vir aqui às definições e baixarmos um bocadinho o áudio, né? Talvez aqui assim. Em termos de efeitos, vamos colocar aqui assim. Já estou aqui a levar nas orelhas da... Já estou aqui a levar nas orelhas da Silvia, que me enganei. Era Corsair que eu queria dizer e não era Prozis. Eu disse Prozis, Zé. É Corsair, Zé. Eu disse Prozis. Será? Deve ter dito uma vez a outra. Vocês sabem que eu às vezes estou a pensar uma coisa e eu de noutra. Como é tanta coisa ao mesmo tempo. Mas é Corsair, Zé. Mas pronto. A Silvia está sempre atenta. Bom, o que é que eu vou dizer que não é mentira? Pá, vamos tentar arrancar. Se calhar vou ver se já está aí algum membro para vir ter comigo que já jogou isto. E vamos tentar arrancar. Vamos lá ver, em termos de gráficos, como é que estamos a jogar? Tudo em alta e tudo em very alta. Ecrã completo. 1080 a 60. Posso jogar a mais, mas não vale a pena porque estou em live. É igual estar a jogar a mais ou a menos. E está feito, né? Deixa-me só aqui confirmar se já tenho aqui malta comigo. Zezacas, bem-vindos, amigo. Rodrigo Leonardo, bem-vindo. António Fernandes, Gonçalo Galvão, Fab 10 King, Johnny, Bernardo Cardoso, um abraço para ti, Tiago Conceição, um abracinho, meu menino. JM Plays, Bernardo Mestre, Rafael Cardoso, João Silva, João Ferreira. Temos aí o Rafa Wars a entrar a pé junto já com 5, grande. Temos o Default, o Tomás, o Diogo Filipe, o António Fernandes, o Rafael Cardoso, o Diogo, o Ruben Martins, o Scabina. O Steel Needs, o PH, o António Fernandes, o Tix, o Rafa Drums, o... Sempre a puxar croquetes, olha aí. Mais uma live épica, és o maior Rickzão. Obrigado, amigo. Um abraço para ti, Rafazinho, meu menino. Deixa-me lá ver se já anda aqui alguém dos membros. Temos aqui o Vasco. Como é que é, Vasquinho? Como é que é? Até o Safas está o quê? Está tudo. Está tudo? Está. Até já andaste a jogar o Valam ou não? Entrei lá ontem. O jogo parece lindíssimo. Ah, é? Mas aquilo não tem momentos... logo ao início. O jogo não tem momentos que parece o Minecraft? Não. Não vi muito bem, que eu também só entrei lá uns 5 minutitos. Há momentos que parece que o jogo tem gráfico de Minecraft e outras vezes parece que tem jogo de última geração, não é? Reparei que sim também, por acaso, um bocadinho. Então, sabe como é que se deve criar a parte? É start game... Deixa-me ver. Começar jogo. Ok, vamos criar uma personagem, não é? Exato. Esta personagem foi só para testar. Vou criar aqui o Rick Phases, né? Introduzir o nome. Rick. Como é que tu estás, Vasquinho? Estás bem? Está tudo. Rico fazeres, né? Sexo masculino, tom da pele, mais escuro ou mais claro, vou deixar a meio. Com cabelo ou sem cabelo, deixa-me ver aqui a personagem. Estás a ver aqui a parte, estás a criar a personagem.
Parece que isto é Minecraft, esta parte, não é? Parece. Essa parte. Eu já criei a minha. Já? Eu vou criar aqui um Ibrahimovic da situação. Rabo de cavalo, já. Com barba ou sem barba? Estou barba assim, olha aqui. Está feita a minha personagem. O tom do cabelo, deixa eu ver. É boa da base que este menu de criação, não é? Vamos assim, loiro, está feito. Terminado. Começar. Sempre a puxar croquetes, velhote. Nelson de Castro, obrigado pelos dois, meu menino. Ganda Rixão, abraço. Grande Zé, como é que estás, velhote? Estás bem? Então, sendo assim, deixa-me ver. Podemos entrar aqui num mundo. Podemos entrar num jogo. Está a querer criar servidores, né? Ou podemos começar um jogo novo. Eu posso iniciar um servidor e você joga no meu servidor, né? Nelson de Castro, obrigado. Rafa Horta, obrigado. Olá, Rickzinho. Gosto muito do teu live. Diz olá ao meu amigo Hugo. Abraço grande, love grego e grego ao Hugo. Um abraço, sempre Over. Obrigado pelo Umi. Deixa-me só aqui tentar criar aqui uma password. Eu já escrevi aí a password para a malta entrar, está bem? Olha, está aí o José também. José, meu menino, como é que estás? Como é que é? Então, Zé, safas ou não? Safo. Oh, isso é que é preciso. É preciso é a malta safar. Quando a malta estiver a safar... José, já andaste a explorar um bocadinho o jogo ou não? Não. Acabei de comprar, está instalado. 3 minutos. Ok, está bem. Então, sendo assim, vamos fazer o seguinte. Eu não vou criar servidor. Eu vou entrar no mundo meu, novo. Não. Como é que fazemos isto? Deixa-me ver. Já, eu crio o servidor e inventei a password para vocês entrarem. Pois a malta junta-se, tem ou não? Acho que é isto, é? É. Acho que sim. Pá, a password que eu vou colocar vai ser assim. Olha aí. Vou escrever aí no chat geral. Tenho que desligar a live que eu estou a ouvir som com delay. Duas vezes, não é? Já. Espera aí. Está aí a password. A password está aí que eu vou criar. Se eu puser servidor da comunidade, é para a malta entrar. Se eu puser iniciar servidor, é um servidor só meu, será? Uhum. Deve ser servidor da comunidade. Deixa-me lá pôr aqui a password. Sempre a puxar croquete. Começar, será? Será que eu fiz isto bem ou não? Ah, não, devia ter carregado em novo. Será? Não faz ideia, mano. Não disseste olá, Hugo. Se ele ficou muito triste. Se. Grande Over, obrigado pelo 1 e pelo 1 mais uma vez. Um abraço para ti, Hugo. Um abraço para ti, velhote. Fica bem. Bom, basicamente, agora o jogo está-nos a dar aqui com uma história logo de início, é isso? Uhum. Long ago, the wolf father Odin united the worlds. We drammed down his foes and cast them into the 10th world. 10 split bots that hold their prison to the world tree. Bom, passa lá essa parte à frente que a gente quer ir é para dentro do jogo. Zez, vai ser a primeira vez que eu vou entrar no jogo. Hein? Olha, está aí o Swash também. Anda, Swash. Oi, tudo a andar? Como é que estamos? Estás bem? Tudo a andar e convosco? Tudo. Estamos cá, bombar, Zé. Então o Pirate já caiu. Estava aí o Pirate. Foi de vela. Não estou a ouvir o jogo porquê? Que eu não estou a ouvir o jogo. Esta parte não tem som do jogo? Isto não era a intro? Não devia estar eu a ouvir aqui? Ah, já percebi porquê. LOL. Só. Basicamente estou condicionada. Sou pendurado no pássaro. Será que eu vou escolher aqui onde é que o pássaro vai? Não. Isso é ok. Então olha lá, eu acho que criei servidor, acho eu. Criaste eu. E é da sala. Ah, mas eu não dei nome ao servidor, caralho. Tens que fazer um servidor.
Espera aí que eu vou voltar atrás para tentarmos perceber isto. Não vou voltar atrás para tentar perceber. Porque eu não dei nome à sala, não dei nada. Como é que vocês vão encontrar a minha sala, né? Nelson Castro, bem-vindo, amigo. Eu acho que o jogo tem um som altíssimo, meu. Mais uma live, épica. Caraças, manda mano. Abraço ao Jojo e Giga. Está bué da mal coisado, equilibrado o som. Isto é a beta da beta da beta, né? Pois, parece que sim. Over, um abraço para ti. Obrigado duas vezes pelo um amigo. Nelson Castro, obrigado pelos dois. Um abraço para o Jojo e para o Giga. Nelson Castro, obrigado por mais dois. Rafa Wars, obrigado pelos cinco. Bem-vindos, amigos. Obrigado, um abraço para vocês. Bom, deixa-me lá tentar explorar aqui isto. Deixa-me lá ver então aqui. Começar jogo. Rico fazeres começar. Eu talvez tenha que fazer isto. Colocar aqui uma password. E talvez carregar aqui o novo. Eu não quero pôr, porque senão a malta da live vai começar a entrar toda e vai começar a avacalhar a cena, percebes? A minha ideia é essa. Deixa-me lá fazer assim. Deixa-me lá tentar aqui. Vou pôr a mesma password que estava ali há bocado. Rick, estão a dizer na live que o som do jogo está muito alto. Eu sei que está. Já baixei, amigos. Também está para mim. Se está para mim, também vai estar para vocês. Ah, isto nem aparece a password, já. Eu posso deixar estar isto a aparecer, que isto nem aparece a password, lol. É que eu já... O João, como vocês viram, o som está mesmo no mínimo. Qualquer coisa eu volto a baixar a seguir. Também não tenho problema. Bom, a password é aquela, a mesma, ok? Só que eu agora vou carregar aqui o novo, para ver se isto cria um novo mundo. Porque eu acho que isto há servidores da comunidade, não há assim tantos. E há servidores que podem ser criados e usados por mim e só se joga no servidor cada vez que eu estiver online, né? Acho que é isso, mais ou menos. Sim, deve ser. Vou carregar aqui o novo. Ah, aqui está, ok. Não. Nome do servidor. Rico. Eu vou pôr Rick Viking, sei lá. Rick o Viking. Rick o Viking. Semear. O que é isto semear aqui? Será a password para a malta entrar? Não, a password é outra. O que é este semear que aparece aqui? Deve ser o código da sala. Exato, para a malta encontrar? Sim, yeah, deixa-me lá por aí. A malta da live está a ver isto, mas se não tiver password não consegue entrar. Eu vou pôr aí o código da sala, se não conseguir encontrar pelo nome. HHE. Acho que é capa grande, será? Capa grande. JT. Já está o Zé Pira. W grande. XCPZ. Acho que é isso. De qualquer maneira, vocês devem estar aí a olhar para lá e ver, conseguem identificar se o capa é grande ou não é. O único que eu tenho dúvida é o capa. Olha aí, está aí. Rico, lá puxar o Zé Pira. Está aí. Bom, supostamente isto agora há de criar sala nova, né? Como eu criei novo, criar. Deixa-me ver. Já, está aqui. Rico Viking, está aqui. A password é essa para vocês entrarem. Vocês conseguem entrar, está bem, amigo? Rico Viking. Começar, pronto. Isto agora vai começar um novo mundo. Agora eles vão começar a conseguir ver tudo desde o princípio. Zé, peço desculpa pelo som, mas o jogo ainda está mal otimizado, né? Isto é uma beta, da beta, da beta, da alfa, nem sequer é alfa. Tanto que o jogo é só 500 megas ou 600, não é malta, não? Foda-se, essa cara é só isso, depois já ocupa tipo 1 giga. Depois ocupa tipo 1 giga. Bom, basicamente é um jogo de sobrevivência, com o tema viking. Basicamente é isso. A malta que está aqui, já andaram para aí jogar, vocês não? Eu joguei 10 minutos só, não explorei muito. Eu estava à espera de malta para jogar, que eu não queria começar sozinho. Okay. Estava mesmo a querer jogar isto com... Que acho que é muito giro jogar em co-op. Dizem que está brutal. Portanto, bom, eu estou cá. Mas também tenho só comprei aqui o jogo anteontem. Tenho aqui o maldito um pássaro. Supostamente pus o jogo em português, mas... Habilidade já melhorada, só por ter dado um salto, sei. Já aumentei a minha skill só para ter dado um salto. É. Registar local. Meu weekend. Primeiro dia. Não. O que é isto aqui? É falar. Olha, tenho um pássaro para falar. Oi, welcome to the Ten World Warrior. I am Yugen. Olha, um novo membro. Bem-vindo, Luís. Um abraço. Obrigado. Bem-vindo, não. Obrigado por teres subscrito mais um mês. I am Yugen, sent here to guide you in your travels. The megalith surrounding
You are the sacrificial stones. They represent the forsaken, which you must slay in order to ascend to Valhalla. Ok, ok, ok. Então o nosso objetivo será o Valhalla, é isso? Falta o objetivo necessário. Caraca, isto não dá para ler. Está em viquinês. Falta um objeto necessário. Tem qual é que você quer os objetos para por aqui? Falta de um objeto necessário, mais um. Ora, olha, até meu menino de suas, estás bem? Olha aqui. Aqui estou. Ah, já vens equipado com um martelo, tu. Olha, como? Deves vir lá do teu mundo, provavelmente. Ah, eu já tenho as coisas que pões. Ah, que fixe. Já tenho aqui algumas coisitas. As coisas do teu mundo. Ah, olha, boa. Epá, não tenho muita coisa também. Ah. Vamos ver se os outros entram. Vamos começar, se calhar, a apanhar aqui umas pedrinhas ou umas cenas, não é? Yeah. Ou umas madeiras. Isto deve ser o normal, deve ser como qualquer jogo. Como qualquer jogo, temos que mandar uma árvore abaixo, não é? Sim, é. Yeah. E à medida que vais mandando as coisas abaixo, vais desbloqueando. Mas isto diz-me... tu supostamente sabes as receitas de tudo. Uh-huh. E à medida que vais achando os itens, ele vais lembrando e vais tipo, desbloqueando, vais tenho, desbloqueando exemplo, as blueprints. Como é que fizeste esse manchado? Porque eu estou aos socos à árvore, já me está a dar os pulos. Ah, não, tens que apanhar a primeira madeira que está no chão. Ah, e okay. As pedras estão no chão. Tá bem, então vá. Há uns troncos e assim. Já está aqui lobos, é o que é isto? Ah, é um pouco. É um javali. Ok, está aqui mais uma. Eu vou só dar restart ao PC e bora, já vem. Depois puxa-me outra vez, deixa eu ver. Vá, até já. Até já. Eu subi aqui madeira. Madeira está nada, complicado. Só estou a apanhar pedra. Isto tem limite depois de peso, supostamente, não é? Acho que sim. Se carregares no tab tens o... Ah, para fazer dodge, já viste para fazer dodge, como é que é? Tens de carregar no space e no mouse 2. Mouse 2. Vou passar a andar atrás de nós. Aí ele vai nos dando dicas, quando a temperatura baixar vais sofrer de blá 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 blá. Olha, aquele... Agora madeira que era bom é que está quieto, não é? E este porco, será que dá para apanhar? Ele vai me dar é uma coordenada. Pois é, é mais cheio. Já, já estamos a esticar aos coisos. Ai, Zé, como assim? Então rebentámos com os porcos todos. Só o soco. Isso aí. Era de madeira, Zé. Aí o Vasco já tem uma tocha. Vocês já estão todos equipadões até. Tens aqui. Ah, eu acho que a ideia é andar a seguir o pássaro, não é? Andar a seguir o pássaro, ele vai-nos dentro de cenas. Olha que é isto. Sim, é o início, é. Isto é madeira, olha aqui. Ah, ok, boa. Então agora, já consigo fazer machado de pedra e consigo fazer mais não sei o quê. Como é que eu faço? Onde é que isto faz as cenas aqui? Ah, é fabricar, ok, já percebi. Yeah. Preciso de mais madeira, tenho que apanhar mais madeira. Moca, preciso de 6 madeira. O que eu posso fazer é... Apanhas, e vamos explorando, também para aprender a fazer as cenas. Olha, vamos tens aqui juntos. Mais um. Tá aqui mais um. Vai. Está aqui outro. Vamos andando mais ou menos todos juntos para ver se a malta consegue safar, não é? Ei, já aqui está o pássaro. Está aí embaixo o pássaro? Está aqui. Ah, o pássaro é para a gente ir seguindo, ele vai nos dando dicas, é isso? Se calhar, não? Ah, mas eu não o vejo. Está aqui, isto cada aqui. Um deve ter percebido. Eu estou a ouvi-lo. Eu estou a vê-lo aqui. Ah, o teu, não. Ok, já percebi. Cada um vê o seu. Mas nem aparece. Ok. Pá, eu pedra tenho muita, agora madeira. Tem lá ver se eu consigo cogumelo está à frente. Já consigo fabricar um martelo, que é bom. Ok, boa. Vais tens aí madeira em baixo? E agora acerto os ramos ou como é que eu faço isto? Isto são cogumelos. O que é que será que servirá um martelo que não consigo acertar com o martelo em lado nenhum? Ah, isso é um martelo de construção. Ah, acho ok. Que... Então tenho que fazer a picareta. O machado, tá, machado mesmo. Ah, é, um machado mesmo. Deixa-me lá ver se ele aparece aqui. Bora, vamos andando e vamos apanhando cenas. Ui, o que é aquilo? É inimigos ali? Olha, o meu pássaro está aqui. Olha, quem tu? Porcos. Ai, já me está a acertar a mim. Está atrás deles, é. Primeiro vamos atrás dele e acabamos já com... Ai, inimigos, olha, que este, é isto? Este também. Que é isto? Ele largou uma cena qualquer. Ele largou. Resina. Como é que eu ainda não tenho arma para mandar o porco abaixo, eu vejo-me aflito.
Como é que já foi? Bem. O que é que ele dropa? Podes apanhar isso, ó Vasco. Podes bloquear mais coisas. Então deixa-me lá ver o que é que eu tenho para fazer. Então precisava de quê? Eu tenho um machado de pedra, que é o que eu quero fazer. Preciso de madeira. Bora, vamos à procura de madeira. Ah, isto dá para afastar e aproximar a câmara. Ok, nice. Continuar a apanhar madeira. Onde é que se afasta isso? E eu ver se a gente não se afasta muito. Pá, o pirata deve ir ter lá onde? Acima, né? Mas ele deve ver a gente no mapa. Assim que entrar, ele vê a gente, né? Olha, estão aqui morangos. Também deve vir onde apanhar estas framboesas ou estes coisas. E tem aqui mais madeira. Isto aqui. Isto, entretanto, está a dizer que estás com fome e tens que comer. Yeah. E agora como é que eu como? Temos que ir fazer uma fogueirazinha provavelmente. Para comer. Esse tipo de coisas acho que não. Tem que pôr isto no slot, será? Tem que pôr isto no número 3 para comer, não? Não, não. Basta carregar no botão do lado direito. E o 2 por cima da fruta. Já estou a mandar a floresta abaixo. Só que isso, por exemplo, ele diz-te só quer comer uma amora e depois não quer comer mais. Ah, então... Tens que comer outra coisa. É esquisito ainda por cima. Puxa balatão. Bom, Zé, qual é o objetivo que vamos fazer agora, para já? Agora é tentar evoluir, descobrir, né? As coisas. Sim, não sei se conseguimos ir, se calhar ainda conseguimos ir hoje ao primeiro boss. Boss já? Não sei, vamos lá ver, se arranjarmos armas. E onde é que fazemos o coisa? Onde é que fazemos as... Olha, já estou a mandar aqui armas abaixo. Não sei se é para mandar, se não, mas já estou. Fácil. Ai, o gajo vai com a arma nos cornos. Acabou, pá, gente, hein? E aí, só dá esta madeira, esta árvore toda? Ah, depois não, a gente vem cá bater o tronco. Engraçado o jogo. Isto anda bem na malta viciada no jogo. Não, mandei muitas árvores abaixo. Está aqui troncos no chão para batermos. Isto aqui nada, não há floresta. Bom, madeira agora acho que já não nos falta. Vais à comunidade, procuras aí a sala. Rico Viking. Yeah. Sim, está aqui. Pronto, e agora entras e depois ele paga a password e vais ao Discord buscar a password. Bom, eu ia vos dizer, eu já tenho aqui umas carninhas, se calhar metemos umas carninhas a assar, não? Aquelas carninhas é capaz de já querer, não? Podemos tentar, não sei fazer isso também. Ui, que é isso? Deixa-me ver, eu há bocado carreguei aqui num botão qualquer e isto apareceu-me aqui a cena do... Ah, tenho que meter um martelo na mão, acho eu. E eu depois carreguei aqui no botão do lado direito e tenho aqui fogueira. Queres ver? Olha, anda aqui fazer uma fogueirazinha, olha aqui. Para a gente ter uma carne assada. Tá, uai. Aí, está a ver? Usar madeira. E agora, o que é que podemos usar aí? Usar madeira, né? E agora, precisávamos meter aí o... Usar objeto. Diz aqui a usar objeto, se calhar tens de pôr agora a carne numa slot. A carne... Ah, numa slot, já percebi, ok. Eu tenho aqui a carne número 6. Vou pôr aí a carne a assar no 6. Não podes usar carne crua em fogo. Então como é que a gente faz isso? Se calhar há outra coisa qualquer para fabricar. Onde é que eu aumento coisa? Onde é que aumentas as habilidades? Ou isto vai melhorando sozinho? Vai melhorando sozinho. Ah, ok. Pelo que eu percebi até agora. Acho que tu, se carregares no tab, tens aí à direita um pássaro, depois tens aí uns 3 triângulos, onde vês as habilidades. A palavra passe não é a primeira que puseram lá. É. Não consigo entrar. Tem que dar. Tem que dar. Ah, é a letra pequena. Ah. Ok. Então, pá, vamos nos juntar todos e vamos tentar perceber, por exemplo, como é que a gente faz uma combinação de carne com madeira para poder a carne assar. Para a gente começar a comer qualquer coisito. Já estou a arder, já estou a arder. Aí morri. Já morreste? Olha. Ainda agora entrou, já morreu. Ui, já está aqui sepultado e tudo. Já está a servir de carpé. Coitadinho do Vasco. Ui, tenho acesso às coisas dele. Já, dá para abrir e temos acesso às cenas. Já foste camada, Vasco. Não podes usar carne crua no fogo. Já estou a meter as mãos às bolsas. Ricardo Flamino, mais um jogo para viciar, mesmo a sério.
Agora, isto diz que há boss, há tudo. Bom, o que é que a gente vai continuar a apanhar? Cenas básicas, porque é assim, daqui nada. Em termos de comida, está ali do lado esquerdo em baixo, não é? A barra que vai ficando com fome, que é aquela vermelha, provavelmente, não? Acho que a vermelha é a vida e a branca, é aquela que tem o garfo, é da comida. Deixa-me lá vir aqui. Ver aqui é grande águia. Não como, o gajo diz que não podes comer mais framboesas, que está proibido pelas sete leis dos vikings que não podes comer mais framboesa, meu. Olha, eu consigo comer uma framboesa e um cogumelo. Dá, já deu para fazer as duas coisas. Bom, vamos apanhando madeira, não sei para quê, mas vamos apanhando madeira, não é? Este jogo tipo começa a vocês com uma águia. É. Ela vai trazer aqui até o nosso pote. Depois vens ter connosco. O que é que eu ia dizer que não é mentira? Até como é que a gente consegue perceber as coisas? As armas? Eu acho que isto a gente tem que ir falando com o pássaro. Eu acho que eu fui falando com o pássaro e ele ia-me desbloqueando mais coisas. Que onde é que o maldito pássaro agora está? O problema é esse. Ah, está para aqui virado, será? Ah não, aqui é o coisa, pá. Aqui é o... É o spot. Que parece com isso o pássaro. Parece-me. Deixa-me lá ver aqui no... Ele pode estar aqui na zona central, onde a gente começou. Ah, espera aí, a gente tem ali um Eiktir. Aquilo será que é boss? Eiktir? Boss? Se carregares no M no mapa? Vocês foram para onde agora? Eu estou aqui no meio. No meio das pernas. Das pernas. Das pedras. Estamos aqui, Zé. Olha aqui. É, mas parece isso. Ah, ok. Pimba, ela me esticava. Fácil. Olha, corri um bocado. É, e... desbloqueias. Agora seguiu. Ao princípio desbloqueias logo cedo. É. Então, diz-me uma coisa. Este martelo serve só para bater em madeira. Já vi que sim. Ok, precisamos de uma picareta. Deixa-me lá ver o que é que eu tenho aqui mais para fabricar. Nada. Só tenho machado de pedra, martelo e moca. Vou fazer uma mocazinha agora. Só naquela, se aparecer alguém, tenho uma porra para me defender, não é? Ou não? 4. Então, sendo assim, vamos tentar encontrar o maldito do pássaro. Espera aí, cá aqui uma cena vermelha. Isto é que é os meus amigos. Como é que a cena é que está o pássaro? O pássaro, por algum motivo, não está cá. Também o meu. Está aqui o pássaro. O teu está, já. Eu acho que a ideia será... Ah, não, estava ali, estava na pedra. Ele voltou para a pedra. Sim, estava aqui. Ele voltou para a pedra. Ele vai dizendo o que é que tens que fazer. Ou não? Ele vai aqui, que tens que fazer. Aqui, ou era o dele. Ou é o teu. Está aqui parado o gajo. Olha, tu é cansado. Tipo... Ainda agora começaste, já estás cansado. Yeah, tá aqui, olha, o meu pássaro pousou aqui na pedra. Falar. Ah, o meu está aqui. These magical stones we serve the... First spray. Agora tem que ir rezar, é isso? If inspected closer, this one will reveal the summoning place of Eiktir. Your first pray, a tua primeira reza, tem que ir até o Eiktir. É o que vocês devem deve estar a aparecer também, ao Vasco, não? Ir ter com o Eiktir, não? Ah, ok, isto aparece aqui o quê? Deixa ver. O Eiktir fica virado... apareceu-me também a mim. Bora. Mas o Eiktir é o primeiro boss, acho. Pá, ele diz que tem que ir lá, que é o meu primeiro local de reza. Bora, vamos até lá. Faça umas mocas, apanhei madeira, vá mocas na mão e a gente chega lá e moca para cima dele. Como é que se apanha então? Ensina lá um gajo a fazer isso? É, no chão. Madeira no chão. No chão? Aliás, eu dropo aqui que é mais fácil para fazer já as tuas primeiras cenas aqui. Olha, toma. Como é que isto dropa? Aí, olha, madeira. Ok. E pedra tens que apanhar no chão, uns pedragutos que apanhas no chão. Bora. Ok. E a habilidade melhorada, é tipo esticada a habilidade melhorada. Bom, vamos ter com o tal do Eiktir, não? Para ver o WhatsApp. Vamos lá, é que a mim não me parece. Temos que ir atrás de ti. Yeah. E é onde é no tab? Para aqui, bora então. Yeah. E já aqui está um bicho a perseguir. Eu acho que é para aqui o Eiktir, será? Preciso da pedra então, né? Vamos tentar apanhar as coisas. Tentar andar um bocadinho mais para os juntos. Isto, olha aqui, Zé. Olha aqui, as pedras não é apanhar. Essas, é umas pedras no chão, mano. Ah, então, ok. Umas pedras redondas, olha aqui uma, aqui. Yeah. Aqui duas, olha. Aqui olha. Duas aqui. Estão aqui duas. Aqui muitos paus e tudo também, olha aqui. Ok, já. Tens de clicar duas vezes então. Na pedra. E agora quando carregas no tab, tens as cenas para fabricar. Tens a moca, uma machado de pedra que é para mandares as árvores abaixo. Bora. Vamos andando aqui para ver se encontramos o tal Eiktir que fica lá para baixo. Ok, faltam-me duas pedras mais para fazer uma cena. Vamos andando, depois encontrando pedras pelo caminho. Está aqui uma. Está aqui outra. Já deu. Olha, já sei como é que se faz a coisa de que é, para cozinhar a carne. Ah.
tens de pôr o martelo de construção na mão. Ok. E depois carregas o botão direito do rato e abre-te um menu de... Ah, está aqui, ok. Tem a cena para curtir a carne, né? Tem ali uma cena para curtir a carne, uma cookstation, né? Sim. Então pronto, vamos descobrir um spot, vamos matando aí porcos que encontramos pelo caminho com os nossos machados. Não. Está aí mal, está a falar sozinho ou é pessoa minha? É fácil de fazer, por acaso. Ah. Ui, diz que o Eik está para aqui, mas se a gente for por aqui, é capaz de partir as pernas, digo eu, não sei. Bora. Bora, vamos por aí abaixo devagarinho. Ver se não partimos, apanhar pedra, apanhar madeira. Ui, está tudo a abanar, pessoa minha. Quando corres, avança. Ok. Não dá para apanhar material enquanto tens tipo o machado na mão. Dá. Eu estou a apanhar. É, não é? Eu não estava a dar para mim. Não é? Oh, pedras, olha aqui a apanhar pedras. É fácil de fazer também a cena da cara. Yeah. É só 5 pedras. A cena era nós matarmos uns bichões para todos e depois metemos carne a assar. O Eiktir supostamente é para aqui, Zé. Supostamente. Vamos nadar aqui um bocadinho, vejam lá se não há crocodilo. Não consegues dar mais uma dentada que seja. Como assim? Dá-me os dentes? Olha, não conseguimos subir aqui. Ou dá? Vai. Dá, tem que dar, né? O Vasco já está a menos de full de vida. Bora. Não sei o que é que ele andou a fazer. Se me recuperaste da mina. Se me recuperaste da mina também. Pá, eu vou tentar comer aqui um... Olha, consegui comer uma bagazinha. Ah, já percebi, ó, Swatch. Estás a ver aquela barrinha branca, aquela barrinha vermelha que está por cima da branca? Sim. É quando aquilo desaparecer, é quando tu podes comer outra vez outro morango. Ah, ok. Por cima disso eu tenho um cogumelo. Porque eu tenho o cogumelo, eu tenho o morango e depois tenho o cogumelo por cima do morango. Ah, então deves ter mais coisa, ok. A segunda barrinha deve ser o cogumelo. Deve ser que é para conseguirmos variar, digamos, a comida ou algo do género. José Franco, parece boa arco, parece, amigo. Vocês apanharam a comida, tipo os morangos, e assim aonde? É aqui, é. É aqui, é aqui. Mas a gente aqui não tem hipótese. Agora não tem mas hipótese. Aparece um boss, já! Não, pode, acho que podes ler aqui isto e a lista o que é que tens que fazer. Primeiro tenho que falar com o pasta. Está lá. Encontraste o spot de Summoning of the Forsaken. Tens que fazer a correta oferenda. Sim. No altar. Sim. Beware of the Forsaken. Diz, pronto. E se fores aqui à pedra, ele diz o que é que tens que entregar. Já vi o que é que está lá escrito. Que é o quê? É um rim. Um rim? Um rim? Ou seja, temos que ter que matar um viado que anda por aí, dos normais e por Olha, aí, vamos um fazer o seguinte, vamos matar aqui uns animaizinhos e vamos fazer aqui uma espécie de um mini campo. Com uma fogueirazinha para nos aquecermos, está a ficar de noite, com aquela cena para a carne e por aí fora, bora. Como é que vocês comem? Ah, põe no inventário. Vai. Ok, já está aqui outro, olha aqui. É no inventário e clicas no botão do lado direito. Já consegui. Está bacana, tá? Olha, será já consegui que isto só fazer mata ou eu campfire? Consigo apanhar? Apanhei carne. Bom, vamos tentar fazer um. Vou fazer um campfirezinho aqui. Talvez aqui fazer, se quiseres. Num spot. Deixa-me ver. Antes que fique de noite, né? Ah, é. Aqui, por exemplo, vamos fazer aqui um campfirezinho. Agora vou tentar fazer a cena para curtir a carne. Talvez aqui assim, né? Com coisas. Em princípio deve dar já, né? Assim. Deixa-me lá ver se eu consigo pôr aí a carne a curtir. Número 6. 6. Não podes usar carne crua em Cooking Station. Será que isso não tem que estar por cima da fogueira? Ah, é capaz, é. Cozinhar objeto. Não... Deves acender um fogo por baixo. Ah, então como é que eu destruo esta porra agora? Faz sentido. Ah, eu acho que... Espera lá, vê se... O cara remover. Mouse 3, já. É mouse 3. É isso. E agora venho aqui e coloco esta porra aqui em cima. Olhem aqui. Pau. Vejam lá se é isso assim. Ui, ó, espera lá, que isto dá para descansar e tudo. Número 6. Ah? X. Está aí carne a assar. Bora. Vocês peguem na vossa... O X descansas aqui? Nice. Yeah.
Já estou a arder. Olha, estás a arder isto, meu. Qual é que é a tua cena com o fogo? É uma panga que tu tens com o fogo? Oh, Rico, tu também estás. Também estás a arder. Não estou nada, Zé. Eu é o meu coisa, é o meu... A cena que eu tenho na mão, olha aqui. Ah, ok, ok. Olha, visto, já descansei. Olha lá, se calhar é melhor não deixarmos queimar a carne. O que é que vocês acham, Zé? Sentes-te repousado. Deixa-me lá ver se eu... Ou vai alguém que já roubou aí um pedaço da carne, não é? Não, ela está a vir a direto para mim. Então, como uma dropa, metam outras a assar que vocês tiverem. Ok, já faço. É, deixa comer um. Ai, encheu o bué! Eu, em princípio, não devo precisar. Eu não tenho nada. Vou tentar achar aqui alguma coisa. Bora, é matarmos uns son of a fuckings aí. Não dá para dropar? Como é que se dropa? É, arrastas para o chão. Para fora do menu. Boa. Está aí, olha, então, uma carta. Nice. Ficas logo com a barra cheia. Ah, ela já está... Olha tá... aqui, aqui embaixo, esquerda. Olha aí. Ah, cheia sim! Ok. Bora ajudá-los, bora. Olha, apanhei um. Os durante a noite correm boa, é, Zé. Toma daqui. Correm, mas também dão castadas. Os esqueletos? Espera lá que esta é forte. Esqueletos? Anda. Já foi. Opa. Anda-se voz. A gente está a dar cabo deles aqui, é. Pá, se comerem uma carne, ficam mesmo top, meu. Eu vou tentar pôr aqui outra carne a assar, a ver se dá. Eu fiquei logo cheio. Tá aí, Zé, olha, tá aí. Para vocês se orientarem. A ideia, se calhar, era irmos agora durante a noite um bocadinho aí à caça, para nos orientarmos, pá, e tentar perceber. Olha, esta cena é engraçada. Tu podes estar com a cena do fogo e com a arma ao mesmo tempo. Ah, temos uma workbench, espera aí que temos aqui uma workbenchzinha. Olha aí. Ai, isso é enorme. E uso. Ah, dá para fazer casa. É? Precisa de um telhado. Ah, bom. Nice. O pássaro aparece-me logo aqui. Pois, ó, José. Isto tens de ser tu a fazer, ó, José. Tu é que és o Bob construtor. Pá. Deixa eu ver o que está aqui. Tens o martelo já. Usar. Tenho. A bancada de fabrico precisa de um telhado. Então quer dizer que tínhamos que pôr isto primeiro no telhado. Temos que fazer primeiro a casa, já percebi. Então deixa-me lá tentar destruir isso. Não é nada. Pera. Assim, tá. É meio atrofiante a cena do menu. Bom, vamos tentar apanhar durante a noite agora uns porquinhos para depois nos fazermos a aventura durante o dia. Porque temos que ir apanhar aí uns gajos para ir buscar uns rins, pelos bichos, não é? Deve ser um viado. É que há bocado vi um viado, mas como é que um gajo vai apanhar um viado? Se formos os quatro a correr atrás do viado, é capaz de dar qualquer coisa, né? Eu acho que é só dar aqui flecha. Mas... Olha, eu já consigo começar a fazer a casa, mas preciso de um workbench. Está aí. Mas espera aí, eu acho que nós temos que cavar o chão, porque isto não é plano. Não, mas não íamos já fazer aqui uma casa. A ideia era só a gente tentar, pelo menos, alimentar, deixar a malta toda bem alimentada. Porque não vale a pena estarmos aqui a fazer casa, que a gente nem sabe depois aqui há recursos que presta. O Rico pôs aí. Ah, não, já o tiro. Que queres o workbench? Outra vez. Tens que mudar para a mão, que é para eu conseguir construir a cena. Como assim? Não é dá, tipo um agora... requirement. Eu não te consigo dar para a mão, só consigo fabricar no chão, Zé. Olha, tipo, olha aí. A sério? Está aí, olha aí. Mas no chão, olha então... aqui. Ah, espera aí. Chega. Ah, ok, já percebi, já está. Olha aqui. Pá, sendo assim eu vou colocar. Já ficou aqui, estás a ver? Eu vou colocar no primeiro slot. Deve ser isso, deve. Eu vou colocar no primeiro mal. Slot uma chave de coisa. É o melhor, senão é um atrofio e embrulho-me todo. Eu acho que mais tarde vais arranjar tipo uma foice, só que vai te permitir analisar o terreno. Porque isto agora, assim está. Fica agora deve ser tipo. Agora deve ser só mesmo para te protegeres qualquer coisita. Não vale a pena estarmos com grandes tretos, temos fogueira para nos aquecer. A cena agora é irmos apanhar uns porquinhos e meter a assar, bora. Estás a ver, Rico? Fica assim. Quando constróis, fica assim, não fica direito. Sim, mas chão. Depois a gente logo há de fazer, porque a ideia. Sim. Tu, quando vais fazer uma casa, tens de fazer primeiro o chão, só depois é que vais a pôr as paredes. Sim. Não é assim que se parte. Está aqui a dar esticadas? Não é assim que se parte, é com a ferramenta de coisa. É, estás aí a dar esticadas, tu? Já vai dar cabo da casa. Vamos tentar apanhar aí. Ganda Soares, obrigado pelos 10, meu menino. Um abraço para ti, Isaac. Olha lá, dá cabo deles. Apanhar aqui uns animaizinhos para metermos para a malta ficar toda a bacana. É assim, eu estou no máximo, eu estou a porrer mesmo. Top de garinho. Mas não comemos todos carne, certo? Eu comi. Eu tenho uma inês, hein?
É, é porque a barra só mesmo é. A barra é muito maior do que isso que tu estás aí a ver. Se viste a minha live, a minha barra está bem alta já. Sim, é. Sim. Eu só tenho o vermelho e o branco cheios. E como é que a gente agora vai arranjar um rins, é? Ui, que é isso, que é isso, que é isso, que é isso, Zé? Ui, bora. Carpé neles. O rins deve ser nestes gajos, de certeza, bora. E são bués. Chama. Ai. Então, Zé, tudo bem contigo ou não? Pronto. Ai, a canta esticada que levei. Ui. Olha, já está este. Preciso de ajuda aqui, Zé. Estou eu versus dois. E é com o parado. E tens mais dois a chegar. Bumba, eu estou a servir de carpete já. Vejam lá se dropa aí, quando os matam, se dropa o tal rim ou o que quer que seja, para depois me droparem lá em cima. Eu nasço onde agora? Vai, é na casa do Careice, meu! Olha o Brolich. Bem que é Brolich? Quem é este Brolich que está aqui connosco? Quem é este Brolich, Zé, que está aqui? Tá, sendo que eu estou até o pau também. Aí, pois é. Quem é esse Brolich que está aí, meu? Eu tenho um pé de gajos. Eu tenho que recuperar esta mina. Ah, eu estou bem. Luís! Como é que é? És tu o Brolich, amigo? Só. Ah, estava agora a ver que já tinha entrado aqui alguém. Bora, vamos tentar ir ter com eles, que eu já bati o pau e segui a servir de carpé. Está a trabalhar bem então. Este é o Big Boss. Usem as tochas, eles fogem do fogo. Olha, morreste. Eles fogem do fogo? Ah, eles fogem! Ah, então podiam ter usado coisa, meu. Ninguém dizia nada a gente. Zés, fiquem mais ou menos no spot, anda. Vamos ter com eles, mas se calhar tem que apanhar muito. Ai, ai, eles fogem do fogo. Dá para estás a dar esticadas com o fogo ligado. Ah, assim, eu. Ah, eu não estava, eu da outra vez estava, pois é. Ah, olha, mas está aqui o meu pássaro a dizer se a gente montar uma cama, nascemos na cama. Ah, ok. Então é isso. O Rick Zantradi já disse. Nessa situação, então. Ah, sim, então a gente está aqui contra... Era preciso ter cama. Eu acho que ainda não temos as cenas bloqueou-se. Para a cama. Temos. Não sei se temos material. Bora. Já foi mais um. Nós estamos aqui com as vossas coisas, depois vão para cá. Ok. Boa. Ou peguem nelas, levem as cenas. É das cenas. Não dá, temos aqui 5 gajos para matar. Tentem não bater o pau. Está aí um com uma estrela que é o boss. É. Sério? Se calhar o rim é dele, mano. Então afastem-se um bocadinho e a gente já trata todos juntos dele, não? Bora. É fundo. Bora, mais um, bora. Eles estão aí ao cimo desta montanha aí em frente. Não, Chique, são os maiores UFC, somos nós. Eu consigo fabricar a cena. Martelo, mais rápido a rolar. Fabricar. Já, rolar era. Machado de pedra, preciso de madeira. Bora. Precisas de uma tocha? Precisas de uma tocha? Não. Eu não sei porquê, mas já há bocado eu tinha uma tocha comigo. Porquê que eu não tenho agora? Não percebo. Acho que começas com uma, pelo menos acho que começar porque eu não vi nada. Porque para fabricar não me aparece aqui. Deixa-me lá ver se me aparece aqui quando eu puxar do martelo. E é grande esticada, lógico. Mochila não. Não aparece. Aparece no fabricar. Archote. Archote? Deixa o quê? Não tenho. É por baixo, tenho. Por baixo do martelo, do craft. Divertes para fabricar. Está aí no chão à tua esquerda. Thanks. Bora, bem. Já limpamos tudo. Não devias ter resina contigo. Ora, tu vês aqui estas cenas a brilhar, ó Vasco? É o carro deles, ok. O carro deles. Ah, eles já têm carro! Então já é uma raça moída! Olha, o que é isto aqui dentro de água, meu? Um crocodile? É um peixinho. Ah, um peixinho. Estava já a bater mal. Mais bonito, obrigado pelos dois, meu amigo! Acompanho e há anos a quero agradecer. Vocês já bateram o pau, a gente já matou tudo. Zé, isto não é peixe, velho. Não, eu que eu saiba, na minha terra, peixe que andam fora d'água, Zé. Não me lixe. Ora! Zé, isto é um cão cordil, Zé. Essa merda é um cão cordil, Zé. Dia do Luís. Pronto, já vai. É um dia de rei. Põe a tocha, que eles não montam assim. Diz. Estou a tentar fazer mil coisas ao mesmo tempo, Zé. E os gajos têm um cara de maluco, meu. Ah, não vem, não. Fica quieto a ver se ele não vem. Tu não vens para o sangue todo.
A cena é que a gente não consegue subir nesta porra desta montanha feia, meu. Bora, é aqui. Ainda sobes, olha. Deixa-me descansar um bocadinho. Caraças, é um peixe, diz ele, com os olhinhos fora. Chegaste ao pé dele, a mostrou-me os dentes a brilhar, era um concordilo. O que é que tu ganhaste, ó... ao Vasco? Deixa neste, nós matamos a situação. Uma pedra com uma cena azul. Tens é que ter stamina, só não consegues subir isto. E eu tenho que baixar a tua voz, é que tu... estás a gritar... Parece um cavalo a cavalgar, mano. Agora já está fixe. Mas eles morreram depois de mim e ficaram para trás? Não, nós já arrancámos, nós já estamos a atravessar aquele rio cá em baixo. Eu já estou ao pé deles. Ah, deves ir a voar então. Estás a cheio de zoom. É que nós estivemos ali com o tio Lilo. Com o cancrodilo. Com o cancrodilo. Eu agarrei no pássaro e vim cá a ter. A sério? Não. Não, a sério. Não, ele está a gozar. Olha, então... Bom, sei lá, velho. Estes jogos malucos. Bom, temos que oferecer... Temos que oferecer o tal kid, o tal rim, meu. Eu não tenho rim, eu tenho resina. Ah, está ali. E ossos. Ah, não. Isso... E-skin? Olha, descobri é a floresta negra. Ant-skin. Que é isso, ant-skin? Tu disseste que era o rim, que era preciso. Aqui diz ant-skin. Skin. É, skin. Isso é para dar summon ou qualquer coisa. Que é skin? Ah, aparece ali um animal, caralho. Olha ali um animal que a gente tem que fazer summon. Olha ali um animal em cima. Bom, já percebi. É o viado. Não sei onde estão. Então deixa-me lá começar a fabricar coisas. Martelo que eu vou... Está aqui, alguma... Rico, as tuas cenas. Onde? Já, estou aqui as tuas cenas. Onde estão o resto? Ainda não percebi onde é que eles estão. Isto é um nuvoeiro. Eles já estão aqui para baixo. Onde é que vai ao mapa? É no M. É no M, ok. Ah, ok. Eu estou aqui ao pé da fogueira. Eu já vos vou ir buscar. Eu fico aqui à beira do luto, então. Pá, porque a porra toda é que eu não tenho material, não tenho nada, meu. Cena é esta. Sim, sim. Está tudo aqui dropado. A gente, eu e o Tiago, podemos ficar aqui. Estão na boeira, meu. Já está, não vou já estou ao pé da fogueira. Estás ao pé da fogueira? Oh, então vim pelo caminho errado. Vamos voltar para cá. Está aqui um, aqui à direita. Está aqui um, logo aí a chegar. Sou eu. Venham. Eu acho que está aqui a chegar. Bora. Venham comigo. Oi, chama ali. Bora, manda já. César, eu estou ao pé da fogueira. Onde é que vocês estão? Não consegues ver no minimapa? É seguir o mapa até onde ele está desbloqueado. Porque vento morreste depois. Apanhar aqui mais umas... Pá, matem-me esses gajos que é para meter carne a assar. Como é que a gente vai conseguir matar um veado se não temos arco e flecha? Alguém me explica, não? Temos que criar, temos que matar alguma coisa para ganhar fazer arco e flecha. Vocês por acaso já foram ao mapa e deram zoom out? Que é assim grave? Isto funciona como o Minecraft, meu. O mundo é gerado e é assim, não é infinito, mas é bada gigante. O mundo é gerado aleatoriamente, servidor para servidor. Olha o Brolitos. Tens água e tens sei lá mais o que. É o Brolitos, meu bem quente. Bom, está aí a minha cena, então? Tá. Vamos usar aqui um bocadinho, óbvio. Então vou sentar. Pai, precisamos é de coisa. Estás cansado, né? É de pôr carne a assar e apanhar os tais viados. Pá, agora estamos 5. A gente vai conseguir matar os viados. Onde é que está o meu corpo, Zé? Está aqui? Está aí, é isso. Vai. Ai, já foi embora. Está feito. Tenho tudo. Tens novo, tudo? Novo, olha a ver. Tem, olha aqui. Olha aqui. Tens é que pôr a roupa. Roupa? É, até quando apanhas agora tens um trapo. Tens que equipar. Farrapos de couro? É isso. Botão direito não faz nada. Não é farrapos, não é os farrapos. É outra coisa, parece um pano. Túnica. Eu já tinha a boia, eu nunca cheguei a equipar. Bom, objetivo. Vamos voltar lá para cima, para o spot, porque é lá ao pé que aparece... Epá, isto está aqui uma course run, não me está a aparecer. No skill drain, course run. Ao lado do mapa. A minha aparece ao lado do mapa. Que eu só acho que tem que comer, que ele está... Vamos matar uns porquinhos selvagens cá aqui em cima, meter carne a assar para a malta se orientar e tentar apanhar o viado. Todos juntos eu acho que dá. A gente corre para cima dele, fazemos tipo cerco. Vamos devagarinho, tipo... Temos ver que aumentar é a vida de toda a gente. É agora, é a comida. É só matarmos aí uns... Olha,
Olha. Se formos a correr atrás dele, é sopa, né? Atrás do viado. Não. Tá aqui o viado. Ui, mas eu não tenho coisa, não tenho pulmão para o apanhaza. Deve ter que ser de arco e flecha. É, né? Só pode. Temos de desbloquear aqui. Como é que desbloqueia o arco e flecha? Mas eu acho que todos juntos fizermos o cerco da Zé. Aí eu vou, te juro que eu vou te apanhar o. Eu vou apanhá-lo com as esticadas, Zé. Eu vou prendê-lo aqui numa pedra e ele vai ter que ficar aqui, Zé. Tira-lhe pedra. Ui. Dá-lhe. Ah! Falhei, Zé. Caraças, pá. Você nem é, nem sei nem é que está o rico. Tipo, estamos aqui todos. Já está aqui outra pedra qualquer para fazer summon? A pedra da runa, sei lá o que é. Eu acho que tem aqui uma cena para nós abrir. Olha, quem é este gajo? Aqui um baú, pá, abre. Alguém viu para onde é que foi o grito? Tenta ver se consegues saltar para cima dele. Tentei lá. Consegui já, está esticado aqui outra tartaruga genial, Zé. Tem uma carapaça nas costas e deve ser outra tartaruga genial. Matei o gajo. Vou-me pirar, que eu acho que isto vai complicar para mim aqui. Eu acho que sim. Vai dar para destruir isto. Mas não tem nada dentro. Tem lá um baú em cima, acho eu. Parece um baú, não sei se é ou não é. O que é que vocês andam a fazer, pá? A mandar a árvore abaixo? Tem aqui uma cena. Uma casa. Tipo uma. Yeah. Eu acho que aquilo é um baú que está lá em cima. É um baú, é. Dá para abrir. Não consigo. Tem que saltar para. Olha, já mandei uma árvore abaixo, meu é quente. Ai, que é curto. Apaga. Dá para abrir. Ah. Bora. Tem flechas, penas. Flechas? Aqui está um bicho. Está aqui bicho. Só nos falta o arco, Zé. Vamos atacar. Já tirei tudo o que tinha. Atacar, eu precisava era de coisa, meu. Precisava era de. De madeira e material. A cena é que a gente tem que evoluir, meu. Temos que começar a evoluir já para a era do petróleo e para essas coisas. Estamos entalados já. Este aqui é o escudão. Este é o escudão resina, estou a ver. Aí vai dar madeira, Zé. Olha. Da cá, tartaruga! Mete a tocha que ele foge. Da cá, Zé. Estão de pique. Ei! Estou-me a acertar, velho! Come on! Foste tu que criaste a loja, como posso criar uma loja como essa para os meus produtos? Como é que estás, meu menino? Não fui eu, amigo. Foi uma empresa que criou. Martelo serve para quê? Olha, foda-se, outra vez, velho. Estás a gozar com a minha cara. Então, mas eu estou outra vez a servir de carpete nesta porra, mano. É que eu estou a levar mais esticadas vossas. Estou a levar mais esticadas vossas. Tens que desligar o PVP Damage. Está aqui um gigante agora. Está aqui um gigante. Ai. Onde é que vocês foram? Do outro lado do mundo, velho. Está aqui. O Brolich está aqui, agora tu. Eu acho que vocês estão aí embaixo, não estão? Nós estamos em sítio onde estávamos. Fujam. Ó Vasco. Já estou a fugir, da vez que a gente vai ficar aí a servir carpete. Olha o tamanho daquilo, meu. Ai, não mata nada. Ai, é o coisas, é um troll, né? É um troll, né? É. Logo agora estou a ver. Ó Vasco, sai daí. Olha, o Vasco acaba com o pau. Vais para a base. Eu estou a sair da base agora, meu. Estou a tentar ir para aí, não sei se vale a pena ir para aí, se não vale. Não. Mas nós temos que summonar aí a cena, Zé. Olha os porcos, pá. Olha os porcos, o que é que tu queres daqui, porco? Hã? Andei ao loçou com os porcos. Ai, já estou a se atrever de carpete outra vez com os porcos! Está sempre a ser. Gustavo Leandro, bem-vindo, meu menino, um abraço para ti, velhos. Oh, Vasco, não vai dar. Astol, não fui eu que criei a loja, meu menino. Over, obrigado pelo 1 duas vezes, pá. Tomás Brito, obrigado pelos 2. Soares, obrigado pelos 10. Nelson, obrigado pelos 2. Uma vez pobre naquela situação. Ora bem, aqui já dá para criar. Como é que eu uso isto? Como é que eu uso um pack? Bom, o que está a fazer. Há aqui uma cena, Zé, que é o simples facto de. Precisamos de arco e flecha. E como é que se cria arco e flecha se nós não temos? É a porra toda essa. Eu acho que é aqui na Workbench. Mas. Ainda estou a ver. Ai, estou a arder. Na Workbench? Olha.
Sim. Ah, pois, deve ser. Yeah, também foi estupidez. Não conseguimos aceder à workbench. Nós criámos-la e não a explorámos. Também foi burrice, né? Vocês sabem que dá para marcar no mapa? Tipo, onde é que é a casa? Sim. Precisamos fazer um telhado para ela. Pá, eu acho que a casa é um bocadinho depois do Eiktir, não é? Pá, eu fiz aqui umas camas que é para a gente não estar sempre acho que temos sempre o Eiktir para ir ter, também não engana aí, muito. É crocodiles. Precisamos de madeira. Crocodiles, curto. Eu tenho madeira. Criei uma parede ou duas. Ah, estes caras de otário agora vêm direito a mim para me fazer o filé. E tenta fazer um telhado. Estes caras de otário querem-me fazer o filete. Espera aí. Olha. Building. Olha. Ai, que eu quase que ia limpando aqui um cara de pálida. Qualquer das maneiras, eu buscar mais madeira, pode ser preciso. E a porra toda é que andamos com fome. Com fome, com pouca vida. Tens que apanhar vagas, tem muitas vagas no mapa. Pois tem. E eu vou servir de carpeta também, meu. Eu já estou esperando. Bem, também. Isso não falha. Esta porra para sair da água. Esta porra para sair da água é bada estúpido, né? Tens que criar a empresa Carpetes Rico. Oh, tem que ser, velho. Que isto não estou a safar, meu. Eu nem consigo sair da água, meu. Sai, Zé! Deixa-te calma, deixa lá respirar. Ora, queres ver que eu vou levar uma dentada aqui deste gajo? Ai, que vocês quando chegarem aqui... Ah... Tem-se apago. Opa, isto está-me a enervar completamente, esta saída de águas, esta é estúpido. O jogo ainda tem muito bug, mano. Para sair de água é um terror, Zé. É normal. Porra, até que enfim. Oi, ainda cá está o bicho gigante. Ai, já está atrás de mim. Zé, não traga o bicho gigante para a base, então a gente não vai conseguir fazer nada. Base que nem temos base nenhuma, né? Bom, eu vou começar a construir umas cenas, apanhar madeira. Eu já estou a construir. Bora. É isso é que é preciso. Preciso é a malta que se faça o trabalho. Enquanto que outros comem. Outros comem e lutam. Outros trabalham. Olha, metade da casa está feita. É preciso de madeira. Não, lembra até que somos seis. É. Tem que ser uma casa que caiba seis cabeças lá dentro. Sim. Ele fala, meu. Aí alguém está a falar que eu farto ouvir falar. Parece que está a sussurrar, que eu não ouço. Eu só ouço. Ah, essas coisas são minhas. Não sei, meu. Não sei. Está aí alguém a falar para baixo. Olha. Então, mas trouxeste o gajo para casa. Ai. É sempre bem jogado, trazer o inimigo para casa, meu. Foi alguma das coisas que eu recebi, não traga o gajo para casa. O que é que eles fizeram? Trouxeram o gajo para casa. Mas fácil. Vou tentar. Olha, eu não sei. Ah, ele está-me a seguir. Eu vou tentar voltar. Bom, eu estou a tentar voltar. Onde é que vais estar? E precisava de apanhar umas baguinhas, meu. Bom, Zés, o ponto de encontro é sempre no Hector, nos cornos brancos. Marquem a posição no mapa que é para vocês não se perderem. Olha, o gajo está aí com vocês. Ah, José. Vai-me levar onde? Está a vir ter comigo? Não está aqui nada. Zé, eu estou aqui contigo, Zé. Eu olha, se podemos. Está aqui outro! Olha ali, Zé. Ai, tu foges, Zé. Já arranjaram o jogo. Já arranjaram. Zé, dá o Get Fox. Zé, tu foges. Olha, pronto. Está a tirar pedras. Preciso de madeira. O problema é madeira, há pouca madeira. Estou a apanhar. Quando não tivermos a cena, é uma treta para apanhar mais uma madeira. Bora. Olha, viado. Ou não é? É. Mande abaixo, Zé. Mate o viado que a gente precisamos do... Está ao pé do grandalhão. Não, pode ser que o grandalhão mate, né? E vocês roubam um intestino delgado, né? Olha, escudo de madeira, novo material. Consegui desbloquear escudo de madeira. Ai, o grandalhão a mandar pedras. Olha, está a vir atrás de mim. Ai, não leves. Não leves para casa. Está a tirar pedras aos Brolis. Começamos a fazer casas, senão estamos em... E ao Brolis, vou-lhe mandar um empanado por trás. Ui, Zé já me viu. Esquece. E eu é que vou levar um empanado. Isso, Brolis. Não fui eu. Pronto, não fui eu. Ai, o gajo está atrás de mim. Ai, seis. Se eu tenho com o machado na traseira, ele não gostou. Eu também, mas olha, só tiraste-me um bocadinho de vida. Mas eu vou fugir do gajo, eu não consigo, esquece de morrer. Sou tudo um mato. O gajo é B10.
Bom, Zé, vamos nos começar a orientar aí ao pé da base para pelo menos criarmos um pouco de sobrevivência. Vocês com um grandalhão ao pé da base, não percebo. Vocês há bocado mataram um javali, como é que fizeram? Porrada, para cima dele. Paulada. Está aqui um. Eu consigo matar sozinho? Dá-lhe paulada. Consegues. Com o machado. Olha, para a tua vida, né, primeiro. Pode eu vou tentar levar o gajo daqui de fora. Olha o grandalhão, olha ali o grandalhão, Zés. Não se metem a gente todos a esticar ao gajo de um sopa? Não, só tirou um bocadinho. Isso deixa eu estar. Olha, pronto, já matei o gajo. Não tirou um bocadinho, não tirou nada. Temos aqui cama já, meu. Cama sem dono, tal. Cama precisa de um telhado. Temos que fazer dois de altura para fazer um telhado, né? Olha lá, como é que tu fazes? Crias casas sem ter um chão primeiro. Então é. É possível? É piso. É piso. Então vá, fazemos assim, tu constróis, eu vou buscar um material, vai. Dá-lhe. Já estou a arder outra vez, ai. O arder é bom, arder esquece. Arder eu fui para é pode ser que isto passe. Esta não vou mandar abaixo, que é uma árvore preciosa. Rebola no chão, meu. Isto que íamos fazer era um pauzinho dessa. Zéza, o segredo é assim, eu vou-vos explicar. Uns vão buscar recursos, que é o meu caso. Outros vão matar animais, que é para começarem a pôr a arder, que é para a gente se manter a coisa. Então isto é uma cegada e ninguém se entende. E faça-me um favor. Quem tiver a ser seguido pelo troll, não o traga não para a base. Deixe-se casa. Morrer e depois logo eu tô, Eu estou a levar o troll para longe. Boa. Já estou aqui no meio de um pântano, já nem sei onde é que é. É para a gente começar a orientar, senão é uma cegada. E estamos aqui 3 horas de live e não fizemos nada, não é? Ui, já tenho mais uns 10 gajos atrás de mim. Oh, tá bonito. Boa sorte. Ei, está aqui cheio de material e isto. É só casas. Olha, deixaste aqui um buraco. Mas isto não dropou uma maré. Isso aí, eu não percebo. Isso não. Oh, curto. Isso não dá para fazer chão, não percebo. O engenheiro é. Ai, dá, olha. Curto. Vai da madeira. Curto, ó. Vou levar para aí madeirunchas, Zé. Estou a levar para aí madeirunchas. A ideia é fazer 5 camas para cada um de nós tomar conta de uma cama, estás a ver? Que é para nascermos sempre aqui ao pé, para não estarmos sempre a nascer do outro lado. Porque assim a gente até já se pode meter mais em guerras, a tentar matar a coisa. Pois é. Deixa-me lá fabricar aqui mais um destes. Olha assim, Zé, mete logo as grandes. Isto dá para reparar, como é que se repara? Isto é sim, umas grandes, ó. Sabem reparar, não? Não, isso é uma porta, Zé. Engenheiro do cara. Tira lá isso, quero ficar direitinho. Pá, acho que já despistei. Bora, Zé, vou dropar material aqui ao pé da workbench. Está bem, Zé? Eu apanho. E aí, vem. Pedras, mas bora. Zé, preciso de malta que vá à caça, Zé. Vá matar porcos e cenas do género, Zé. Como é que se destrói, ou Vasco? Destrói é no mouse 3. É no mouse 3. Mas está para bloquear. É no scroll. Mouse 3? Olha. Não dá, Zé. Ai, que eu ia atrás dele. É no scroll para dentro, no mouse 3. Não dá. Tens de pôr o... Oh, Zé, tens de pôr o martelo. Tens de pôr o martelo na mão. Oh, curto. Cegado. Curto. Oh, Brolitos, ao soco tu não consegues fazer nada, velho. Olha que já está a ficar de noite. Pois. Faz ferramentas, meu. Estou a tentar apanhar coisas para fazer. Está aqui, agora quando eu partir isto já vais apanhar esta madeira aqui, olha. Apanhar essa madeira. Eu apanhei. Apanhei, toma. Aí, apanha. Oh, cheguei vivo. Não sei como. Eu vou apanhar este viado, estou a dizer que vou dar uma esticada neste viado. Aí já estão a nascer aqui os bichos. Aí já os estou a ver. Então, é ligar coisa, é ligar luz e lutem com a luz. Se precisarem de ajuda, chamem a malta, junta-se. Que é para não morrermos outra vez e irmos outra vez para a base. É uma grande tanga, né? Provavelmente as camas vão usar. Oi. Yeah, o jogo de vez em quando tem umas quebras. A ver se conseguimos nesta live, pelo menos fazemos o primeiro objetivo, era giro, não é? Tu acreditas que levei com uma madeira perdida, não? Sei, cara. Não, tu na vida real, é mas que me trouxe madeira na cabeça. Ah, ok, não sabia que isto era para simular a vida real. Ah, estou mais descansado. É, simulator. Estou mais descansado, Estou mais descansado, Dredd. Olha lá, o machado, dá para reparar ou... Ok,
craftas um novo. Isso não é o novo, sei. É o novo. Eu tentei há bocado, não consegui. Eu também não estou conseguindo, se lixe. É o novo. Fácil. Fácil, easy. Bora, vou dropar aí mais uma madeirazinha. Olha que já está a ficar de noite, Zé. Malta! Já está a ficar assim composto. Como é que estamos? Estou eu e quem a apanhar materiais, Zé? Eu e quem a apanhar materiais? Estou a apanhar materiais contigo. Ok, eu também. Então alguém que vá caçar uma bag, junte-se aí em grupo e vá dar uma caçadazinha. Zé. Eu e o Pirata estamos a construir. Olha, por exemplo, está aqui carne a assar, está aqui carne a assar que é para apanhar fácil, olha aqui. Já, eu vou já mamar esta abaixo que é para aumentar a minha vida. Ah, desapareceu a carne? Onde é que ela ficou? Ah? Aí, isto estava a jeito, era luz. Já, o Vasco, olha fazer a luz. Já, deixa não fiz nada. Eu estou tirado ali, a carne desaparece. Oh. Como assim? Ei, fomos fanados. Então a carne desaparece. Eu clico no E para cozinhar, a carne salta e desaparece. Zé. Quem é que é este gajo aqui? É o Brolich. Já. Faz uma porta, Zé, que senão... Eu vou dropar aqui o coisa. Okay. Fazer uma portinha, porta. Senão, Zé. Putor. Ai, já mandou uma esticada. Já mandei a casa abaixo. Isso é a porta. Bora. Está fixe. Vale umas cenas a brilhar aqui. Não dá para reparar, Olito. Não sei como é que se faz. Deve dar, deve dar, de certeza. Já conseguiste fechar isso? Estava aqui uma cena sem brilhar. Estou conseguindo. Está fechado, Zé. O que é isto? Eu não vejo nada para entrar aí. Não está nada fechado, Zé. Está mal fechado. O que é isto? Pois, bem parecia. Isto não dá para ver. Isto com coisa não dá para ver nada. Olha aí, porta, não é preciso. Está aqui a porta. Ah, está. Bora. Aí está. Não dá para entrar. Não dá para entrar. Tem que ser de onde cada vez. Não dá, não dá. Meu céu, era bonito. Tenho um pedaço a mais, meu. Tenho um pedaço a mais aqui. Oh, que caralho. Tumba. A mandar abaixo. Agora dá. Zé, sim, só que depois agora vamos fechar isto. Precisamos de comida, meu. Isto foi mal calibrado. Espera aí, eu vou. Exato, manda já aí abaixo isso. E mete já aí uma porta. Vou aqui a madeira para vocês. Rapaz. A malta diz que queimámos a carne. Ah, vocês deixaram lá a carne demasiado tempo a assar, queimaram a porra da carne. Ah, ok. Obrigado, Ruben, obrigado. Zé, experimenta por aí a porta. Zé, é que assim estamos a desperdiçar recursos, velho. Meterem lá a carne a assar e a carne vai com os porcos. Olha, fica tu a ver isso. Fica tu a ver aí a carne da situação. Olha a habilidade melhorada. Já tenho o machado de ferro, será? Apareceu-me ali uma treta qualquer. Dá para jogar sozinho? Dá para jogar sozinho, Márcio. Dá. Tens single também. Por exemplo, eles estão a jogar no meu servidor. Acho que eles só conseguem jogar neste servidor quando eu entrar. Tipo. Basicamente é fixe porque assim eles não evoluem tanto e eu nas lives tenho de sempre a malta ao meu nível. Claro que eles depois podem ter o seu próprio servidor e jogarem no seu próprio, para aprender cenas e tudo mais. A cena é, olha aqui, estás a ver o monte não deixa tipo pôr direito. Opa, por isso é que devíamos fazer, olha, experimenta fazer a porta aqui em cima já, pum. Olha lá, eu não... Pois. Mas quanto... Diz. Não, a cena de construção não era melhor fazer primeiro chão e depois começar a levantar parede? Não, estou a fazer confusão. Ou não é não, porque o chão, como o próprio chão do jogo é tão incerto, tu não consegues meter o chão direito. Eu acho que existe uma cena no jogo que é tipo uma pá que tu cavas o chão, metes o chão direito e depois é que metes o chão em cima. Só que nós não temos isso ainda, por isso é que eu fiz assim. Ao menos assim, ninguém te ataca dentro de casa. Ao menos mal. Tem isto aqui, se calhar precisamos disto, olha aqui. Graças a Deus não precisa disto aqui. Ok, ok. Que falta-me o quê? Ah, falta-me o workbench. Tem que estar ao pé dela, é? Ou não? Ah, falta-me não, precisamos resina. De telhado ainda. Precisamos de telhado ainda. Tem resina aí ao pé de vocês, não? Eu aí, tenho. Dropa aí uma resinazinha aqui. Apanha aí, Rick. Dropa aqui uma resinazinha. Toma aí. Eu tenho mais, se quiseres, Rick. Estou rodeado de 6 gajos. Pois é, fazíamos era já aqui a porta. E eu tenho que começar a atinar com isto, senão é uma cegada do caralho. Bom, no número 1 vai estar isto, no número 2 vai estar a cena, no número 3 vai estar isto, isto vai estar no 5. Isto é o quê aqui? Moca? Moca, já tem... Parece que nos gajos. Para experimentar agora aqui, já fazemos a porta. O número 5 é a tocha. Não é uma confusão, eu não me entendo. Número 1. Se calhar vou fazer é grande. Não, era isto que eu queria fazer, olha aí. Então, diverso. Isto é o quê? Cama. Então, deixa-me lá fazer a minha própria caminha, será que consigo? Não? Ah, mas está a porta feita. Precisamos de telhado.
Só que agora precisam de... É, mas ficou... Yeah. Ah, agora sim. Acho não, eu. Não, tá igual. Não, olha. Ah, pera. Agora sim. Isto é uma Mavex desnivelada, não... Mavex é a favor, né? Já, tem que ir na monte. Já vai, isto também... É... Parece mais um estábulo. Antes de viver num estábulo, do que viver na rua. Vou dropar aqui mais madeira. Queres começar a fazer a parte de cima ou... É para fazer telhado, que é para usarmos as cenas? Ficamos aí a ver a carne, para ver se isso não vai com o... Yeah, yeah, Zez, come on! Ainda não está, ainda. Aliás, não eu preciso de... Ah não, meti agora. Vocês também não tinham um terreno mais irregular para fazer as casas, não? É tudo assim, ó, se tu vês à volta é tudo igual. Ui, já tirei a carne, pronto, já está. Boa. Menos desperdício, menos mal. Se quiseres dropar aí para eu comer já uma, top garinho. Também, também. Como é que ela está? Olha aqui o chão, olha aqui o chão, Zé, está feito. Oh, só com o chão, oh. Ah, fica com a relva, lógico. Está bacana. Já está a perder tudo, móvel. Eu preciso saber. É bem. Onde é que está? Preciso saber qual é o ângulo do coisa que ele precisa. Não, preciso é que vocês dropem essa xixa que é para não bater o pau. O resto é cumbre. Deixa eu ver se eu tenho aqui alguma cena para ti. Olha, toma vagas. Bem-vindo. Estão aí no chão. Não sei onde é que elas foram, mas desapareceram. Então, eu tenho aí uns 20 gajos atrás de mim. Bem jogado. É só no bicho para aqui. Já apanhaste. Só no bicho para aqui está tudo bem. A cena é que eu acho que o troll já foi para esse lado. Não apanhaste, olha, toma aí mais. Pega aí. Olha aqui, ao pé da workbench. Olha aí, à tua direita. Aqui. Estás a falar para mim? Não estou a falar para o Rico, que ele estava a morrer aí. Pronto, acho que já apanhei as baguitas. Que ele ia bater os... Olha se apanhei isso, estão aqui, tá? Chariças. Ai, ok, está tudo torto. Isto é o terreno. Ah, agora sim. Mas então para entrar em casa é como os franceses, têm de entrar agachados. Ui, não dá, o pira, te esquece. Pois, já sei, eu partia. Eu explico uns mestres de obras para a minha obra que eu estou entalado. Isto no céu? Ah, o céu estava da lindo. Não destruas nada, deixa ai, fazer aqui sei, a porta. Ai, eu sei, queitou! O que é que se passa? Então... Ah, o céu é da lindo. Ai, aquilo é uma árvore, dá para ir à árvore ou como é que é isto? É uma árvore. É capaz. Parece. Deve ser árvore. Acaso, parece. É a árvore da vida. É, nós estamos mais mortos que vivos, mas pronto. Se o nome da árvore é esse, pá. Sim. Yeah, me neither. Ah, agora sim, já temos a porta aqui bacana, não sei. Então acho vem já aqui deste lado. Acho eu. Isso agora já podes remodelar isso outra vez. Que a porta vou já buscar mais madeira então. Zé, eu já estive aqui a construir para um catarino. Agora o que é que eu vou fazer? Vou fazer a cama, Zé. Deixa eu ver se eu consigo pegar isto para ali. Ih, não me estejam para aí a partir coisa. Dá para dar aqui uma ajudinha? Se eu levar aí uma alta para aí? Bora, não. Traz os gajos que a gente tenta dar a volta aí à costela. Já, já. Isso não tem que roubar mais. Já estou aqui a fazer o piso também, que isto já está a ficar assim, uma bem que tu queres dizer, só para não... Espera aí, Vasco. Só para... Agora só entre eu e tu, só para a gente ver se percebe o que é que tu andaste a fazer. Tu tiveste a pôr piso em cima do meu piso, é isso? Fácil. Fácil, gastar recursos, olha aqui. Piso em cima do meu piso. Isto já tu tinha piso, olha aqui. Tudo isto já tinha piso que eu já tinha posto, olha aqui. E o que é que ele teve a fazer? Teve a pôr piso em cima do meu piso. Fácil. Zé, destrói tudo e faz tudo de novo, Zé. Vai-te lixar. Então quer dizer, teve a pôr piso para caraças. E o homem teve a pôr piso e não teve a pôr. Olha o gesto para matar! Está aqui gajo para mandar abaixo, Zé! Poxa. Deixa-me entrar. Entra. Olha, já foi. Olha, metam as tochas na mão. Que é para... Tá. Convém a vocês se calhar saírem da frente, que é para... Zé, rebentem bem essas paredes. Isto não dá para sair aí para fora. Pronto, já morreu. Dá, Zé. Eu estou a conseguir sair. Já estou a mandá-los abaixo. Bora. Quem já me estás a acertar? Isto não vale. Eu já aqui estou fora. Quem é que vem aqui comigo ajudar-me a limpar esses bestes? Eu bati o pau. Ui, desculpa. Aí, esta porra a gente acerta-se um ou outro, meu. Era estúpido. Já, yeah, é estúpido isso. Tens que desligar o... Zé, tão boa. Eu não sei, eu não sei se vocês não, viram. Não, mas não, ali não, na porta principal opções, são mais que as mães. Eles são boés. Não, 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 não olha eles a vir, olha eles a vir por trás.
Não dá. É cada um com o seu e vocês orientem-se. Não posso estar-me a dar mais esticadas a mim do que eu estou a dar a eles. Porra. Não dá para desligar isso do PVP. Pá, eu não... Ah, carregas no tab, carregas no tab. Aí eu levo uma esticada a morrer logo. E ao lado da taça tens uma, tipo, duas espadas. Ah, eu bloqueei, mano. Duas espadas. Danos de PVP desativados ou danos de PVP ativados? O meu está desativado. A AV tem isso ativado. Yeah. O meu também está desativado. Eu, o meu acho que está desativado, acho eu. É, tem que estar as duas espadas a apontar para cima. Para estar desativado. Pera, já que eu estou aqui a lutar com este Sanava Fox. Sim. Vou morrer aqui outra vez. A ideia é termos já telhado e começar a pôr camas, meu, para ver se a malta começa a aparecer. Yeah, era o que eu estava a fazer agora. Já mataram alguns javali? Eu matei dois ou três. E não recebeste o... Temos que acabar o telhado para conseguir cortar as coisas. Yeah. Estes gajos até nem são muito difíceis, um gajo tem que sair afastando. Só que... Ai, eu estou-me a tirar palha calhau! Ai, pensavas que isto é... Vocês estão a matá-los como? Com a moca ou com a picareta? Com a moca, com a moca. Dá com a picareta que está mais damage. Hã? Dá, é de pedra. Oh shit. Tiras logo metade da vida ao gajo com uma stickada. Eu já sabia. Foda-se, para que é que eu vou fazer isto? Fui carregar nos botões para buscar a picareta, tirei o machado da mão, o gajo veio... Então, mas já está tudo assim. Carpeta. Ah, pois está, obrigado. Depois de eu ter deixado um açor só já está aí um. Bom, vai. Jesus. Estou aqui sozinho. Aí, bom, para ainda tirar pedras, acho que estes gajos estão malucos. Olha, viado. Ai, não temos nada. Eu tenho porcos atrás de mim, querem. Olha, que a gente vai conseguir matar o viado. Ah, não. Ah, está quase! Está quase, quer dizer, já tirámos 10%. Está quase. Tirámos 10%. Bom, lá. Tiramos 10% com socos. Se tivéssemos a cena. Yeah. Epa! Eu ouço alguém a falar, mano. Alguém me explica quem é que está aí por trás a falar, a sussurrar. Vocês não ouvem, não. Ou sou eu que ouço? Acho que é só tu. Olha, eu estou aqui. Estou a gozar com a minha cara. Vou assim, certo? Matou a correr. Oh, José, fala lá, faz favor. Diz. Oh, Luís, fala. Estou eu. Suas. Estou aqui. Vasco? Morreu. É o Vasco. Vasco, fala! Esqueci-me que estava composto do talco. Ah, pois é que... Eu não sou maluco, sei. Estava a ouvir aí uma voz, mano. Bora. É que assim está fixe, eu já te consegui ouvir bem agora, mano. É que eu não estava a te ouvir, José. Ao Vasco, desculpa. Bora. Ah, estava composto do talco. Ah, sim, está bem. Sim, já estou a ouvir à bacana. É, agora já terem posto tal que já está. Ai, tu arde outra vez, pronto. Sempre a mesma coisa. O que é que será? Estas pedras vermelhas que vão aparecendo é que é dicas que nos vão dando, não é? Olha, eu já estou a fazer o chão da casa. Isso aí. The grass grows underfoot and the sky is blue overhead. Ah, que novidade está a vamos tentar fazer tipo a parte de diário para a mesa. Sky is blue overhead, overhead. Exato, eu acho que tem de se tirar daí a mesa. Que é para pôr o chão, tem de tirar a mesa, exato, tem de tirar a mesa. Rico, não é para aí? Não? Oh, vai já tu arder outra vez! Jesus! Vou apanhar cenas, mano. Aí tu arder mesmo, ué! Aí afasta! Yes, é. Aí, mas eu preciso... Pois aí a mesa em algures, que é para... Bora aqui neste campo. Oh, já percebi porque é que estava a arder, então está a campfire debaixo da madeira. E continua. Preciso. Olha aqui cogumelos. Aí a moeda cogumelos. Apanha, isso é bom. Olha, acho que já consigo usar. Dá a vidinha da boa. Eu já me perdi, foi de ti, ó Rico. Estavam aqui à minha beira já. Não, é seguires para o objetivo, mano. O spot é a gente encontrar-se lá. Eu te quero é que a gente consiga ter casa para estar a funcionar. Como é que se diz? Para estar a funcionar as camas, para a gente não andar sempre nisto, estás a ver? Eu já não vou correr para a base, agora vou andando, vou apanhando cenas para me defender, senão a gente não sabe. Olha, já vali. Oh, já vou ter o pau. Isto é telhado ou é chão? Isto é chão. Eu faço, por isso é que eu vou apanhando cenas, estás a ver? Que assim que o javali aparece, eu meto logo a saber de carpé. Faço.
Olha, vocês, eu não sei, estão aqui as vossas cenas, estão aqui as cenas do Zé e do Rico. Já estou a chegar. Já estou a chegar. Isto agora... Olha, já dá isto não campar. Dá para fazer show em todo lado, por causa do... do raio do relevo. Pois, a cena é essa. Mas deve haver para aí uma ferramenta qualquer que se usa para... Isso depois já se vê, deixamos aí essa parte sem chão, senão... Estamos a gastar material. Não se faz nada. Não, não, chão é só esse bocadinho. O chão era, olha, só, então... era só na parte da, das camas, percebes? Já dá para usar o workbench. Ah, boa, já bati para outra vez. Boa. É isso então, que já, né? Consoante vocês usarem as vossas coisas, depois dá para dar upgrade. Boa. Dá para dar upgrade aqui, diz. Acho que o meu machado, eu já tinha aqui a cena para upgrade para machado de, de ferro. Olha, de visto o monte estava aqui, vai desaparecer. Olha, bem, o Brolito já está a acabar, é isso, dá-lhe. Ah, já dá. Uma foice, já tem uma foice. Está a alisar o homem já? Toda. Vai ser um trolha. Agricultor, sem nada, para isso. Tem umas baguinhas que é sempre... Está a fazer o quê? Isso é que embora. Afinal, só estou a tirar a ré. Já dá para fazer o arco e flecha. Aí a montanha vai deixar chata para subir, Zé. Porra, meu. Mas já fizeram as escorregar, as escorregar. Não, não dá, acho que não dá para tirar este monte. Nice. Concrete e Lu. Bom, a ver se ele consegue limpar o sebo aqui ou a coisa. Os malucos dos viados nunca mais saem ainda aqui. Rondras! Obrigado pelo 1, amigo. Como é que mudaste de parece que os sols são perigosos ainda te metem aí de carpete? Para servir carpé, né? XD abração, a ver se arranjo o jogo para ir para vocês. Bem, amiga, é muito agito, estamos juntos a divertir aqui à brutas, meu. Olha lá, tenho aqui um Boar Trophy, tenho aqui um troféu de javali, meu. Já vou. Mas como é que o... Como é que os peixes saem fora d'água? Alguém quer explicar? O problema é que isso não é peixe, aí está. É só a diferença é essa. Espera aí, ó, Brolitos, faz um no achão que eu estou a tirá-lo. Isto aqui está uma leg spawn. Ah, sim, está bem. Estão a alisar aí assim duas. Então deixa-me partir aí a coisa, a madeira. É o que nós estamos a fazer. Estamos a fazer. Acho que tem aqui ainda, debaixo do chão. Deve procurar aqui. Acho que tem aqui debaixo. Não, aqui acho que não. Não me aparece nada para partir. Aí vem a terra toda a tremer. Oi, não partam um workbench! Ah, foi tudo, olha, que aconteceu aqui, parece que pode ser construído. Bora, agora alise o chão. Alise o chão para metermos chão no chão normal. Eu vou dropar materiais aqui. Dropa aí madeira, se faz favor, que é... Mas primeiro alise o chão, todo certinho, para ficar mesmo à bacana. Deixa-me lá ver aqui. Madeira, isto, thanks. Isto. Olha aí. Bora, Zés, aproveitar que está dia para irmos apanhar uns... Olha, toma aí ferramentas que eu estou cheio delas. Ah, a workbench faz o coisa, pá. Fazer Vasco, faz o workbench ao homem. Que eles uma doação. Boa. Pegai. Tá bom de ferramentas. Tá bom. Doação de ferramentas para vocês, que isto... Ah, estás-me a dar ferramentas, olha, também que já estão no sucata. Também, olha, tu me fudeste as ferramentas da peira. Tu fazias bem. Bora. Zés, vou apanhar comida. Tem já material para fartura. Vais ter aí um trabalho. Vou tentar ir apanhar comida. Tens ali então, atrás. Eu também vou. Que eu... problema é a estamina. Brulitos, depois avisa quando acabas isso, que é para eu fazer o resto dos chãozitos. Ai, a corte. Ai, a pinga já me deu uma esticada. Eu agora já vos consigo ver no mapa. Javalis sopa, meu. Já, nenhum. Muita baga. O javali que é bom está quieto. Zé. Olha ali. Vamos aqui? Ah, bora. Tu és tens estamina, peraí. Pumba. Ah, vai aos castadões. Já me acertaste! Bloque, tem que bloquear o ataque. Olha lá, não, foi o Vasco que me acertou. O Vasco, vê lá isso está ativado. Tens o PVP ativado. Eu tenho. E como é que se desativa? Tenho que carregar em que botão, Zé? Notava. Tem que ser as duas setas para cima, as duas espadas para cima, é isso? Sim. Pronto, está feito. Bora. Acerta-me lá então agora.
Nós é que tínhamos o PVP ligado. Ah, que enfim, meu. É que estava farto de morrer por vocês, a cena é essa. É que nem eram os bichos, eram vocês, meu. Olha ali, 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 ali. Olha, olha, não, tudo bem nada. Ali à frente, ali à frente, em frente, em frente. Poupa, que eles são dois, hã? Chegamos lá e, pois é, já levamos aqui carne para pôr a assar, para a malta se pôr toda a bacana. Não estou a ver nada, mas pronto, eu vou atrás. Compra-me uns óculos de balhota. Está um aqui de frente para mim. Aqui ah, mesmo, já ouvi, olha, já ouvi. Bora. Massa aí esse. Umba, já foi. Ei, bem, foi, eu logo. Acho que... bem. Foi logo. Ah, tá, bem. Já tá. E está aqui outro, está aqui outro aqui. Olha casas, olha bacana. Olha, nos encontramos aqui uma aldeia, velhos. Olha, bacanas. Não tem nada. O troll andava, o troll estava aí. Olha, fala em trolls, mete a tocha na mão, Rick, senão vamos dar o... Estamos entalados, vamos. Bora, pira-te, anda. Oi, está aqui um baú, está aqui um baú. Saca, abre o baú e traz tudo. Eles não me acertam, oi, acertam, ui. Estejam quietos. Caraças. Eu nem sei, como é que tu fez esta roupa outra vez? Estão direito. Olha, enfia-me dentro da casa. Boa, faz isso que eu estou ouvindo, eu vou bazar para a base que eu estou ouvindo. Eu só fico descansado quando tivermos cama. Olha, tenho flint. Flint é bacana. Flint, mete flint. É o maior do flint. Flint é bacana. E eu vou sair daqui a correr antes que os homens me matem. E nem consigo andar. Estou fraco. Consigo pôr aqui por baixo? Ai, Zé. Não dá. Oi, está aqui o troll. Oi, que é isto? Black Forest? Oh, não. Vamos embora. Não tragas o gás, mano. É só isso que eu te peço. Eu estou parado, eu não consigo andar. Preciso que alguém... Venha-me dar assistências. Não tragas o gás. É que eu estou aqui paradinho. Não, eu estou parado, eu não consigo andar. Deve estar super carregado. Dropa umas cenas. Estou a tentar, estou a tentar. E eles estão-me a tirar pedras. Já está a conseguir. Vou bazar. Estou a soro. Pega na workbench. Não é assim? Acaba a pegar ela? E eles vêm atrás de mim que nem malucos. Aí preciso de ajuda, malta. Não tragas. Orienta-te aí, vá mais morreres e depois vais à tua sepultura. Oh, Rick, e a cena é que eles estão a tirar pedras. Nem é o troll, é os pequenitos, estão a ver? Aqueles... Mas fala. Dá para pegar na workbench, não dá? Dá para pegar, não sei. Dá para destruir e criar outra vez no outro lado. Ok. Faz isso então. Acho que quando removes, ficas com os recursos. Ok. Já puseram alguma parte de chão, não? Que eu ia colocar... Ah, ok. Estamos a pôr, sim. Só que temos que destruir aqui uma cena que não está... Mete aqui. Mete já aí, Brolich, que senão eu não consigo destruir. Não deixa sem o workbench. Mete aqui, olha. Aqui, não, aqui onde eu estou. Eu acho que esta casa até vamos estar entre aspas a perder tempo, se calhar, porque a gente depois tem que fazer outra casa qualquer, no outro lado qualquer, né? Digo eu. Mas pronto, despistei. Termos uma casinha já é bom, onde a gente tenha pelo menos uns baús, tenha umas comidas, tenha umas cenas, já é muito bom. Olha, eu tenho gajos a vir, Bora. São dois minionzitos. Eles é de longe, eles é para longe, que eles andam a tirar pedras. Ainda bem que o PVP está desligado, fogo. Bem. Estamos. Bem, cara. Trata dele. É que são só estes minionzitos que estão lá, depois podemos ir mais lá àquela aldeia. Sim, mas a cena é a gente orientar aqui primeiro. Comida e recursos. Olha o gajo a fugir, é? Eu comida acho que tenho. Tenho duas costeletas, vou pôr a grelhar. Primeiro, se calhar dávamos conta dos minions, não sei, vai lá. Meu marido. Já estão três vocês a sapar neles. Olha. Ai, ainda não morre. Come on. Olha o gajo, dropou madeira, dropou mais não sei o que. Bom, este está feito, este está carpé. Bora. Onde houver aí um bocadinho de chão já aí quadrado para eu pôr a fogueira e a cena aí a queimar o material. Temos que pôr resistências para a madeira. Resistências? Pôr estas coisas por baixo. Ah, que fixe! Peraí, que eu tenho que acabar mais um. Top, meu! Ter ali cerces. Então, pera, então deixa-me lá começar aqui a fabricar o quê? Alguém tirou aqui o telhado. Vou fazer isto. Sim, foi eu que tirei. Mete o telhado, só não consigo. Eu meto, peraí. Mas isto eu acho que é melhor meter as alicerces em tudo, que senão estamos a ficar sem casa. Curto, não dá. É que só parte se vocês não... Yeah. Metam. Eu estou a meter. Esse alicerce é onde? É no fabricar, é no edifício? Ah, este aqui, é este. É o road pole, não é? O do metro. Ficou assim. Dá para usar? Depois a gente destrói e mete direito. Isto por cada chão... Isto era trabalhar os conjuntos, um metia chão, outro metia alicerce. Mete alicerce. Siga, eu meto... Siga.
situations. Mas os alicerces metes num sítio, num spot qualquer, não? Calma aí, que este aqui não está a dar. Não, tem de ser em baixo. Estes aqui já não dá porque estão muito rentinhos ao chão. Pronto, não consigo, é porque tem em cena. Este é porque estão lá bacana, mas não precisa. Agora aqui é que é preciso. Aqui. Deixa-me cavar a terra. Ah. Não vale a pena cavar muito. Deixa-me lá construir aqui já o... A fogueirazinha. Yeah, vai metendo que eu meto alicerces. Bora. Mano, às vezes não dá, é bugado. Eu meto alicerces, estou preocupado. Não, o chão não alinha. Os itens em falta, tem que buscar pedra. O chão também é uma vex para o... Yeah, eu vou me orientar, eu vou buscar pedra. E vou buscar uma madeira. Isto era fazermos um baúzito que isto... Ah. Oi, tá... Quem está aí a mexer na terra? Ih, pensei que já estava a vir aí o troll. Não, tem que ser mais um bocado. É que andas, Swash? Isso. Quando a caça de javali. Eu tenho... Olha, tens que fazer mais. Graças, bati javalis, eu tenho a carne, Zé. Ah, foi ele que ficou com a carne. Okay. Onde eu estou? Precisava era de coisa, pá, de apanhar pedra. Pedra está macabra. Calma, deixa-me ver agora. Ai, Zé, estás a meter. E a bué viados aqui ao pé de nós, meu. Tem que começar daqui para lá. Ah, é, tranquilo. Faz lá. Tem que recuperar stamina, eu tenho que fazer mais ali. Mano, estão a meter um engenheiro que eu não estou a conseguir. Que é que não a conseguir fazer. Eu tenho que criar aí neste espaço aqui. Fica bem esquisito, não alinha as tábuas. Está meio bugada ainda a cena de criação, né? Yeah. Ai, come on. Só falta um... Rapaz, vê se consegues meter aí, que eu não consigo. No meio. Falta aqui ainda. Demasiado quando curto. Ah, quando a árvore é demasiado pequena, eles não nos deixam mandar a árvore abaixo, não é? Olha, este aqui caiu. Estava aqui um chão que já caiu. Como é que estamos, Zé? Elétrica Nini, Diogo Bonito, Vasco Santos, Rui Diniz. Vai-te lixar, vais? Oh. Não vens agora aqui para fazer sopa. Eu consigo, eu estou a conseguir alinhar, preciso só até de madeira. Precisas de madeira? Já. Está aí. Vem cá. Vem cá, bebê, não fuja. Já está, toma. Não sei porquê, não sei. Os mínimos parecem árvores com pernas. Cá, bebê, não fujas. Olha, ficou ali um em cima. Ok, manda abaixo, exatamente. Isso, bora. Tá? Aqui não é preciso. Já está a ficar de noite, sabes? Já, a cena é essa. Venham para aqui. Aqui já não está a dar outra vez. É meio bugado o jogo. Eu vou até aí, vou criar baús para começarmos a guardar material. Yeah. E para... Tem que criar outros. Baús é... Estás a trabalhar bem, mal, para o lixo. Eles durante a noite atacam um bocadinho mais, não é? O quê? Os bichos. Eu vou-me pirar, acho que levo aqui um ou dois comigo. Tens madeira, alguém tem madeira? Tem. Estou a levar com a Tex. Ah, eles ficaram para trás, ok. Boa. Quer dizer, com a minha que vou apanhar, eu vou apanhar. Mal a noite aparece, eles começam logo a vir. As camas ainda não se consegue fazer porque não há telhado, não é? Ou não? Já. Já consegue fazer ali debaixo daquilo. Sim, mas fazer consegues sempre, só que não dá para usar. Não, já está lá o telhado. Então. Já deve dar porque o Oroquentes também já dá para usar. Yeah. Quer dizer, o Oroquentes está mesmo por baixo do telhado, as camas ainda não. Mas a gente já trata disso. Sabes que a madeira. Já não vai precisar de suporte. Pá, vou tentar fazer aqui a minha para ver se funciona. Ver se dá. Ó, Brolitos, precisamos é daqui, exato aí.
A cama precisa de um telhado, não dá ainda. Yeah, tem que ser mesmo por cima. Ok, então deixa-me lá. Isso já se faz, já se faz. Deixa-me lá fabricar o telhado. Eu não sei o que é que eu fiz, que dou uma pancada e mato um javali. Só com uma pancada. Não, não deves conseguir fazer nada. Eu preciso de madeira e assim. Ninguém tem. Eu tenho madeira. Ah, ok. Eu tenho que fazer é um... Não estou a conseguir fazer, é uma parede aqui, não sei porquê, não deixa. Aonde? Aqui mesmo, em que está... Ah, espera, é assim, ok. E agora? Tenho que ir buscar o telhado... Estás ao contrário. Como assim? Essa parte é para fora. Ah. Zé, algum de vocês tem madeira? Madeiros? Tenho. Que nem eu consigo tenho, destruir, esta merda buga mesmo. É no... Porra. Tens que botar para lá e depois é o scroll. Ah, ok, falta madeira, por isso é que eu não consigo. Alguém me consegue dropar 5 de madeira? Pois eu também estou sem. Aí a cena para construir é muito manhosa, mano. Então, mas como é que eu vou fazer virada para cá? É, não é na cama. Não, é no scroll. Tipo, faz um scroll. Não, no scroll ela roda como se fosse uma janela, meu. Sim. E tu tens que meter a parte que estava para fora para dentro. Ah, vais rodando, ok, já percebi. Exato. Consegues mudar para 5 de madeira? O telhado é isto aqui? É o quê? Talvez assim? É isto assim, não? É isso. Os outros é que estão tortos, mas foi só mesmo para ficar... Deixa-me ver se eu já consigo usar a minha cama. Não dá, a cama precisa de um telhado, não dá. Eu acho que o telhado tem de ser fechado mesmo. Ok. Eu preciso de 5 de madeira, que é para fazer um machado para ir apanhar. Tens de criar mais humor, acho que é. Aí, Zé, temos que ir apanhar recursos, temos que fazer as fogueiras, temos que... molho de cenas. Está muita gente, está muita malta a dizer que eu preciso. Mas não está ninguém a ir buscar. Queres madeira, Rico? Para irmos apanhar madeira, nós? Vou, estou a ir buscar agora. Vou agora buscar. Já estou a chegar, posso dropar o que tenho. Vou agora buscar madeira. Vai apanhar mais? Madeira. Eu vou apanhar madeira agora. Toma. Siga. Cuidado agora durante a noite que eles, os urubus aparecem. É bem. Aliás, Arpa Carry, estás bem? Eu tenho arco. Alguém tem flechas? Ah, o Vasco Santos diz que a fogueira tem que ser colocada em chão de terra. Deixem um quadrado com terra, então. Não faz grande sentido, mas... Fica cá fora. Ah, exato. Fica cá fora. Olha, eu só preciso de flechas, malta. Tens arco já? Já. Mas apanhaste ou como foi? Não, craftei. Ah. Vamos lá fazer isso, deixa-me fazer a cena do matar o veado e apanhar o coiso, que é para... Deixa ficar a dica, a gente já faz isto, para fazermos a reza para a live. Eu precisava de aumentar a minha vida, mas para aumentar a minha vida precisava de comer. Eu tenho aqui 4 carninhas já. Agora precisa... Onde é que está o... Onde é que está... Ainda não temos a cena feita, porque eu era para fazer, depois cheguei aí e fui dar madeira para isto, dar madeira para aquilo. Espera lá, eu faço aqui fora. Eu vou esperar, mas eu consegui pô-la lá dentro há bocado. Pode aparecer a opção para pôr, acho eu. Eu vou tentar. Oi, mataram-me, deixaram cair a madeira em cima. Também levei com a madeira em cima. Muito bem. Ela basicamente bateu-te a ti na tua cabeça, rodou, acertou-me a mim e matou-me. Sem nada. Bora. Lá sim, vamos bora. Nós outra vez. É para aqui. Bora. Olha, fala enviado. Olha aqui. Olha. Matámos. Já está. Oi. Ui. Onde é que estão as cenas? Apanhei pele e apanhei carne só. Então e o rim? Tens que matar vários. Não, é rim. É apanhar um gajo da família dele. Ah, agora então já consegui lá fazer o summonar a cena. Rituais. É que... Deixa-me lá ir até lá para ver se dá. Bem, vamos lá. Já sei como é que vocês dão um repair às coisas. Então. É que é na Workbench. Tem tipo um símbolo de um martelo ao lado. Tem que clicar aí e ela dá repair a tudo. Aí olha ali, estão os exocas à frente. Oh. Vermelho aquilo, né? Quem é aquilo vermelho? Yeah. Não sei, mas também não quero saber. Não. Ah, é um gajo que morreu lá. Quem é? És tu, acho eu. Aqui? Ai, é rico fazer. Isto deves ter morrido aqui antes. Temos outras. Temos lá uma em cima ao pé da casa, siga. Olha. É aqueles jacarés. Lagartos. Aqueles lagartos ou jacarés, sei lá. Ai, já vem. Ai, pumba. Já fui. Olha, está-me a comer. Olha, já fui.
Zé, saltei, bati com a pedra, escorreguei, bati com a cabeça no chão, morri. Eu ainda estou vivo, estou a soro, Aí tem a vir os lagartos atrás de mim. Que caraças. Só comigo. Vais subir para as montanhas da água, o é muito estúpido. O jogo ainda tem muito, muito bem. Aí o lagarto vai me comer. Zé, está quieto. Oi! Olha uma dentada. Sai, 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 sai. Agora toda a gente decidiu vir contra mim, javalis e tudo, meu. Interem-se. Oh. Olha, olha. E vem mesmo, o javali está mesmo com sede para me limpar o save, Zé. Como é que é possível? Entretanto, já não sei onde é que está os itens. Aí, o javali dentro de água está-me a dar esticada. Estás a gozar com a minha cara, certo? Estão aqui ao pé, estão ao pé da casa. Eu estou aqui ao pé deles. Já vamos buscar. Não, não, eu queria saber onde é que estava aquela cena do veado e mano, eu não sei. Ah, isso é. É aqui em cima, ao pé da casa. É aqui, é aqui. Traz as minhas cenas, se vires onde é que eu morri, carrega na cena e traz. Não te sei, eu já subi a montanha. É que estava para aqui, eu morri para aqui ou para um bocadinho para ali, acho. Isso está no mapa. Ela se consegue ver. Ui, fala em viado, está aqui outro. Mano, já abaixo, não consigo. Eles estão mesmo aqui na cena do ritual, os viados estão mesmo cá coladinhos. Porquê que eu estou a morrer? Porque estou dentro da água, é isso? Ya, ya, à noite parece que morres. Eu estou a 4 vidas só por causa. Pô, what the fuck? É por causa de ser à noite, subir. Por causa do frio, não acho. Não consegues subir porque não consegues sair dentro da água, pô. É, isso é tudo. Oh, God's sake. Ya, o jogo tem uns bugs, mas está porreiro. Tens que atravessar o rio com a cetamina no máximo, pelos vistos. Yeah. Temos é que fazer aqui, mano. Fora os bugs, está muito a perder. Ó, Braulitos, faz aqui telhado para a gente fazer as camas. Eu já vou, ele não tem madeira, por isso é que nós não fez. Conseguiram encontrar conseguiste encontrar as coisas, Rico? Já, está aqui. Está aqui. Então pronto, bora. Eu já tenho, vou buscar, que se vem aí um maluco atrás de ti. Aqui, mas eu acho que vou bater o pau em três tempos. Vou porque não tenho estamina. Onde é que estás, André? Estás aqui, Ana. Bora. Se entrar aí algum maluco, guarda a stamina que é para subir isso aos saltinhos. Vou só recuperar a stamina até assim. Yeah, yeah. Olha, está a vir um maluco. Olha, está a vir um maluco, Vou-lhe mandar uma cica dela. Bora. Habilidade melhorada de jump no nível 7. Já melhorei a habilidade de jump e de nadar. Sou o maior. Ui, então já te perdi. Estou a chegar à base. Oh, curto, buguei a madeira, não dá para apanhar. Deve estar cheio, se calhar pode estar cheio, será? Não, porque deu para apanhar os outros. Então, olha, o ritual é aqui. Eu sei onde é que é. Eu queria só ir buscar as minhas cenas, os meus itens para me poder defender. Também estão aqui. Aqui. Ao pé do ritual. Ok, já tenho 150 de madeira, deve chegar. Bom, deixa-me lá ir tentar ao ritual para ver se a gente consegue lá pôr isto. A stamina é que podia dar upgrade. A túnica de trapos. Eu consigo reparar na workbench, provavelmente, né? E acho que sim. 6. Será que é o número 6? Será que é só pôr um pedaço de carne de viado aqui? 6, deixa ver. Não acontece nada. O que é que eles dizem que é preciso? Ah, é a pele dele. Será? Is skin. Se fosse skin, é pele. Agora skin. Skin é familiar. Mas caçámos um, limpámos o sebo. Ah, mas ele não tinha cornos, ou tinha? Será? Não. Um deles vai ter que dropar um objeto especial. Um objeto qualquer, é. Então vá, vamos continuar a fazer as nossas cenas. Vá. Apanhar aqui a madeirazinha que deixámos toda aqui no chão. Sim, já. Bora, vamos dropar ali cenas. Já a fogueira. Então a fogueira quer dizer, só se consegue pôr cá fora, é isso? Acho que sim. Eu não consigo pôr lá dentro.
Vou pôr carninha a assar então aqui, 6. Pronto, já é vinho, bacana. Ah. Dia 4. Duas carninhas a assar. Como é que a gente sabe que as carnes estão boas, já estão boas? Elas saltam para nós ou nós é que tiramos? Não, tens de estar aí de olhito. Tens de estar de olho, senão... Mas isso é rápido, é rápido. Se nós estamos juntos. Olha, já tenho flechas, bacana. Boa. Temos que nos armar todos aí e irmos tentar caçar os viados de cornos. Ah, e quando está pronto a gente carrega no E e aquilo recolhe, é isso? Deve ser isso, deixa eu ver. Já está aqui. Tá, já estou à bacana. Bora. Tenho aqui um olho, tenho um olho de anão cinzento. Eu também tenho, tenho 6. Madeira, alguém tem madeira? Tenho eu madeira. O que é que eu ia pensar fazer agora que era muito importante? Baú para começarmos a depositar já as temos chinas. Baú, já temos baú. Já temos, tá já onde? Estou a fazer. Aí para acabar de fazer o chão. Vou dropar aqui a chinesa. Oi, já estou sem madeira. Bonito. Bom, vou dropar aí madeira e no do lado esquerdo vai ser pedra. Não sabe que é madeira toda. Só para usar o chest cada vez. Não. Está aí madeira nesse e aqui neste. Vou colocar pedra. Podes acabar o chão que eu vou ver se consigo tirar isso. Aqui. Acho que já está mais ou menos, não sei onde é que falta já. Então quer dizer, se eu estiver perto da workbench e quiser reparar, por exemplo, a minha roupa, como é que eu faço? Se calhar metes, não sei se tens que meter a roupa dentro da workbench, não sei. Não, isso deve não ser sei. Isto, ainda não vi. Fabricar. Aí eu tenho que ver a cena, o que é que eu preciso para fabricar? Preciso de pele, que não tenho. Preciso de madeira e preciso de uma estrela, que é isto? Nível necessário para fazer da bancada, ok. Para fazermos isso. A malta que conseguir, que tiver aí pele, reúna a pele toda no baú, que já tem, como é que se chama? Farrapos de couro. Aí é farrapos de couro que precisamos. Onde é que será que se apanham os farrapos de couro? Será nos animais? É com o javali. Então vocês dizem... Oh, então vamos dentro da casa. Oh... Pegamos a casa toda. Eu tenho um homem ali de arco. Ah, o que é que eu ia dizer? Não se consegue usar a cama ainda, né? Precisa de telhado. Eu tenho aqui um homem de arco e o caraças. Como é que vocês dizem que faziam repair? Bom, aí a workbench, vale. Sim. O jogo está em beta da beta da beta, está em revival. O jogo está muito ainda no início. Eu não consigo abrir nada. Eu sei que tem dungeons, tem caves, tem monstros, tem boas cenas para caçar. Está a transportar demasiado. A cena, havia mesmo necessidade da gente fazer este telhado assim da maneira que estamos a fazer, não? Olha, acho que apanhei a cena. Qual? Eu acho que apanhei a cena para o viado. Só que, quer dizer, não consigo apanhar que estou cheio. Onde é que estás? Estou aqui ao pé do onde se levanta o gajo, onde se faz o summon. Aí? Ao pé? Ah, já sei onde é que se repara. Eu estou cá. Eu estou. É, no martelzito. Será que já consigo andar? Aí não consigo mexer. É dropa, qualquer cena. Olha aí à frente. Estás a ver aí à frente. Pelo viado. Eu acho que está aí alguma coisa. Acho que tens de bloquear, não sei. Dropa qualquer cena com o cara. Toma lá. Apanha aí madeira também se conseguires. Já está. Já consigo mexer. Bora ver se conseguimos fazer isto. Zé, venham aqui para ver se isto funciona. Oi, mas ele aparece já, senão ele pode aparecer já. Ah, mas é boss que aparece? É boss. E não estamos armados. Então, peraí, mas o pelo de viado já tinha, caraças. Pelo de viado já tinha? Então não é isso. Não, mas eu não cheguei a experimentar. Vou experimentar agora. Oi. Só me dão é lixo, vocês. Já me estão a mandar é tochas para mim. Não acontece nada, não dá. Pelo de viado não dá. Então não é pelo viado. Ok. Pá, porque isto diz aqui, esta porra diz... outra coisa qualquer. Esta porra diz, ant, is, é tipo caça, a sua kin. Ant is kin. A kin é tipo o seu descendente. Overallites. Pronto, vamos matando aí a viadais para ver o que é que dá, né? Precisamos de fazer... Dá bem mais carne que os outros também. Dá bem mais carne que os javalis. Overallites não está aí, acho. Tô. Ah, ok. Eu preciso da workbench aqui.
para conseguir acabar este canto, não deixa fazer. Está muito longe. Deixa chegar mais para trás. É. Se calhar fizemos uma casa muito grande, tipo... não? Tanto que se calhar as camas só funcionam se tu fechares o telhado todo, se calhar. E como a casa estava era gigante, não era melhor diminuir, tipo, cortar a parede, a casa à metade? E até se aproveitava recursos? O que é que vocês acham? Para mim assim estava, onde precisava de portar aqui, deste lado. Do género, como é que eu vos hei de explicar? Fechar aqui assim, fechar logo a seguir à porta, aqui. Está feito. Tá? Pronto. Está feito. Então o problema está é o telhado, e agora o telhado, a parte do telhado? Agora o telhado... Não tenho achatado, só tem mesmo assim. Está este. Por isso é que eu acho que fizemos uma casa demasiado grande. Será? Ou dá para pôr estes aqui? Deixa-me ver estes aqui. Não. Deixa eu ver aqui se dá. Dá para fazer telhado assim, olha. Ai, é curto. Faz telhado com o chão. Já, yeah, era isso que eu queria fazer, velho. Ui, boa, só que não me estava a deixar. E depois aqui de lado é umas palhuças. Por que não me deixaram? Sim, ó. Coisa? Bacana. Ah, está torto, já percebi. Oh, mas aqui não vai dar então, que a casa não é retangular. Direita, aqui. Por isso é que eliminavas estes telhados todos aqui, eliminávamos este aqui, olha assim. Fazia-se um a Minecraft, que é chão. Yeah, chão. Só não se elimina da workbench, yeah, porque está a deixa ser usado. Deixa-se da workbench e deixa ver se dá chão. Assim, olha aqui. Exato. Olha. Não? Yeah, assim podemos fazer até podemos fazer um segundo andar. Oh. Já, ó. Já, faz alguém que faça umas escaditas. Porra, mas é bem da atrofiante tentar pôr aqui isto, meu. Mas isto que tu estás a pôr é o quê? É chão, já, é chão. Não é, não é. Vocês têm... Estás a ver a mira quando tu estás a construir? É na pontinha, né? Já percebi. Acho que está mesmo na pontinha. Já foi isso que eu percebi agora também. A ideia é isto, é? Deixa eu ver se dá para usar a workbench com este telhado. Oi, diz que não dá para usar, tem de ser mesmo telhado. Toca a destruir. São as cabeças deles, Rick. Só dropa alguns. Ah, o Collie diz que temos que ir matando os veados ou as gazelas. E é tipo aqueles troféus como tu tens do javali. Da cabeça. É a cabeça, é. Ah, bacana. O Vasco diz que o chão não conta. Então, se o chão não conta, a gente tem que arranjar aqui solução. Não me levem a mal, temos que arranjar aqui solução. Temos que fazer a casa mais pequena, pá, para o chão fazerem uso, senão estamos entalados. Para fazer o quê? O chão? Metes pilar no meio da casa. Dá para usar isso, mas tens para o pilar no meio da casa. Vamos lá ver aqui. Espera aí, deixa eu ver na enchina. Estás por fora. Ter aqui um pilar mesmo aqui a meio. Os dois. Pronto, é isto aqui que tem que levar. Não? Isso é qual? Não, isso é para o meio da casa, não? Ah, é para dar para meter faz toda, faz toda. É? Faz toda assim. Depois à frente. Vê lá o workbench se funciona. E só que agora temos de virar. Pois correu mal. Funciona, funciona. Funciona, pronto. É só isso. Mas dá para pôr mais para a frente. Aqui, olha, quer dizer, olha aqui. Ah, deixa ver. Pronto, até fica giro. É. Fica uma espécie, né? Deixa-me lá ver se está para usar a coisa à cama. Não, precisa de telhado. Pronto, tudo bem. Ainda mais. Ainda não tem, porque aqui ainda não dá telhado. Já estão a fazer aqui chicadas e tudo. Gicas. Aí, só este saltinho tirou-me 60% de vida. Como é que é possível? Experimenta agora ver a cama. Não é esse, era outro, Zé. O telhado não é esse. Não, é o chão. Já está. Será que fica sem ferramenta de coisa? Olha, não dá para pôr mais, não sei se é preciso pôr pilares aí. Vejam lá se a cama já dá para não, usar. Não, não, não deixa, não deixa pôr, já. Pronto, vai ao chão. Deixa. Já dá, a cama já está feita. Dá para usar? Bacana. Só que não dá para pôr mais, acho eu, à frente. Ok, temos que pôr mais, isto agora o objeto que lembro da cama. Ah, pensei que tinha destruído a cama, já estava a ver. Bem, eu vou apanhar mais madeira, que já acabei o caminho. 150 de madeira já foi com os porcos. Pá, a ideia é pormos aí caminhas próximas umas das outras. É, ajeitem essas camas, mesmo certinhas. Cada um faz a sua cama e ajeita-se certinho.
Yeah. Colocação inválida. Olha, já tenho a minha cama. Como assim, colocação inválida? Aí está a cair, é porque já não está a funcionar. Faltas alicerces, faltas acho ali, eu. Ali Fockens, tá, faltas ali Fockens. Falta alicerces. Ai, que barraca. Metes um em cima do outro e depois metes mas um... isso é muito grande. Ah, aqui, olha aqui. Então, chaval, eu nasci para isto, velho. Está, está ótimo. Siga. Yes. Vou apanhar madeira. Mas é que dava para usar o... a de madeira. Precisávamos usar este. E assim podíamos fazer um segundo andar, se fosse preciso. Olha aí. Não, mas eu acho que tu consegues meter a madeira depois por cima do telhado. Zé, já nem um tem feito, já não estão a pensar em grandes obras arquitetónicas do tempo do, dos faraós e o caraças. Ah, pois é. Estamos olha, aqui é para trabalhar. Olha, olha aqui. Ah, mas é calado, vocês não sabem nada disto. Parece que são Bom, eu vou fazer a minha caminha aqui ao canto, que eu gosto de dormir aqui no cantinho, que é um bocado... Não, mas está tá muito, muito fixe o jogo. Não gostas é de misturas, aqui, olha, a minha caminha está alinhem a cama pela minha que está no canto e comecem a construir a vossa para coisar, deixa lá ver. É, ponto de generação definido. Sempre que eu bater o pau já sei onde é que eu vou nascer. Pronto. Já vai bater com as costas. Agora o que é que eu ia dizer? A fogueira puseram lá fora, eu acho que a fogueira dá para pôr cá dentro. Zés, cuidado com a madeira que eu há bocado levei com uma na testa e morri. Agora já conseguimos fabricar barcos, é? Ainda nem coisas, ainda nem... Nem mará. Não, mará, está aí rio, mesmo aí ao lado. Ah, em cima da madeira não dá para pôr fogueira, mas nós temos aqui um altinho que dá para pôr três fogueiras. Olha, troféu de viado. Boa. O que é que conseguiste? Um troféu de viado. Bem, então bora, vamos lá. Só que ele é um boss. Vai ser assim uma backspawn. É. Complicado. Existe aí falta, pedra. Isto é melhor a gente fazer arco e flecha para toda a gente. Sim, sim, fazemos a cena e não summonem, que é para a malta da live poder ver a cena. E eu entretanto, já consegui pôr aqui dentro de casa a cozinha. Exato. Ficou esse montinho aí para fazer. Ah, mas espera que não dá para tirar. Isto, tá. Aí já estão aqui com troncos para o rio. E... Preciso de madeira, mas não há madeira. Eu queria fazer duas, assim fazia duas. Deixa eu ver se há aqui madeira. Olha, apanhei uns... Não. Matei a malta um dropa o lixo todo aqui, mas madeira que é bom, está quieto. Eu estou a apanhar, Rico, fica aí com isso, fica aí com isso. Deixa eu ver. Boa. Bom, fazes tu o summon. Bem. Uhul! Aí madeirinha também. Bora. Deixa lá fazer aqui. Precisas mota? De uma não, é pá, de e a moto? Alguém já desbloqueou a moto, não? Mota? Zé, isso é outro século. Zé, já temos cozinha cá dentro. Bora, está-se as coisas todas a compor. E só precisamos de telhado em meia casa, Zé. Só precisa das camas para a malta coisar no cantinho, não é? Imagina que vem o maluco do troll. Mete cá as mãos. Ah, o troll vem e eu estou como vivo, Zé. Bora, bora, apanhar recursos, Zé. Vou fazer baús aqui e encher aqui os baús com recursos. Não é com precisamos lixo! De... Que eu já vi que vocês fartaram-se de dropar aquele lixo dentro. Consegues craftar os bondes de aqui ao lado? Os? Tipo, tens 50 de madeira e consegues craftar um lote de madeira aqui. Lote? Que é lote? Tipo uma montanha de madeira. Yeah. E vês depois aí dentro. Ah, ok, aí. Ok. Então fazemos isso. E está onde esse lote? Aqui está. Não, martelo, tens que clicar do lado direito. Ah, está aqui, está. Wooden stack, preciso de 50 madeiras. É isso, e punhamos aqui, olha, punhamos aqui. Mesmo à bacana, era? Aqui. Pelo menos um. E uma de pedras. Sorry. Olha lá, bem, eu vi não sei o quê. Eu vi não sei quem a jogar isto. Consegui fazer a fabricação toda. Já jogaram um Forest, vocês? Sim. O Forest, tu metes a cena no chão e fica lá o projeto transparente. E depois tu vais trazendo material. Eu vi alguém jogar este jogo que estava a fazer isso assim. Porquê que eu não consigo, por exemplo, pôr aqui os torres de madeira e vou trazendo a madeira? Não sei. Isso eu não vi. Bom, bora. Vamos apanhar o material. Da madeira? Está aqui. É preciso okay, 50 madeiras. 50 madeiras. Bora. Ai, só que isto é grande para a bolsa. É bom, é bom. Isso fica aí mesmo ao lado aí da cozinha, Zé. Quer ver se não leva é com coisa, mano. Quer ver se não leva é aqui com a cena dos corados. É para fazer aquelas tinhas de madeiras. Aí também há Não, é para apanhar madeira. Madeira.
Já tenho, tenho 50. Ah, tens? Então fabrica aí isso. Fabrica e mete isso ao lado aí, bonitinho, aqui, ao lado da fogueira. Eu tenho só que ir ali ao lado da fogueira. Seja. Sim, no canto. Pronto. Direito, no canto direito. Olhas para a fogueira do lado direito, aí no canto. Eu já, agora já me desvio, já tenho medo das árvores a cair para caralho. É verdade, já alguém morreu depois de coisar na cama, não? Cuidado com a madeira, velho. Ui, ui. Acho que não, acho que ainda nem morreu. Okay. Não. Já está no canto direito. Tá chato. Aqui é um viado. Ui, onde? É o fugir. A malta deve estar a dizer: Rico, repara as tuas ferramentas. Zacos, obrigado às quase 1000 pessoas que estão aí a assistir. Bora deixar aquele like, são maravilhoso. Para quem pergunta, estou a jogar Valam, né? Com os membros do canal. Pá, e acho que nos estamos a divertir. E uma das cenas bacanas que eu acho que esta série é capaz de ter sucesso em live ou não, em episódios, é o facto de vocês só evoluem quando entrar no servidor. Porque o servidor é meu, supostamente, nem mais ninguém consegue entrar, ou consegue? Não. Acho que não, é tipo servidor de Minecraft. Zé, tenho aqui um son of a fucking comigo e não tenho arma para me defender. Aí. 4. Já não foi atrás. Não, já não foi, boa. Isto agora é arranjar arcos e flechas para todos e fazer lá o rituals. Vou comer aqui a minha carninha. Ah, até precisamos de carninha também. Oh, Swash, queres vir comigo ali à aldeia para ver se temos lá cenas para fazer? Não, cara de otário! Podemos tentar. Então anda cá. Espera lá, se calhar melhor. E a moca, esquece! A moca. Não, a aldeia não tem ninguém. A moca. Aliás, é melhor fazer cama primeiro para mim, que eu não tenho. Mas só podes dormir à noite, por isso é uma vex complicated. Não é mesmo para dormir, é mesmo para bater o pau. O que é que eu ia dizer que não é mentira? Nem sei. É tanta coisa. Ah, como é que eu dropo aqui as madeiras? Vocês criaram isto? Eu já meti as madeirasitas. Não serve para nada isto, é? Oh, que tanga do caralho. Ah, isso é só para ficar bonito, meu. LOL. É para mandar abaixo. Não, deixa. Dá assim uma extra. Um ar mais... Mais fucking. Não sei se vocês repararam, o control faz sneak, tipo para ir mais devagarinho. Mais devagarinho, né? Eu já estou orgulhoso, já não estou a arder há mais de uma hora. Sabem reparar a coisa, a roupa, não? A roupa acho que não se repara. Nem roupa tenho. Está mal, rapaz. Olha, vou pôr aí uma carninha a cozinhar. Está aqui upgrade, para fazer upgrade, precisa de 5 pele. Ah. Zé, estão aqui duas carninhas a cozinhar, quer precisar. Eu estou a precisar de uma. Eu precisava era de um arco e flecha. Não, como? Eu também precisava, mas tem que se ir buscar cor, tem que se ir matar animais, tem que se ir fazer um monte de tretas, bora. Consegues fazer flechas de madeira, não arrependes? Não tenho arco sequer, amigo. Ah, ok. Mas quem consegue craftar, craftava. Eu consigo craftar, já estou a arder, fogo, tinha de falar. Como é que vocês dizem que reparam o coisa? Tem tipo um martelozinho aí ao lado. Martelzinho aí ao lado. Sim, ó. Um quadradinho ao lado do... Ah, já vi. Quem é que está aí a precisar de carne? Reparaste túnica de trapos. Ora, reparei a túnica de trapos, és. Nice. Ah, ui. Então, e se eu quiser reparar uma machado? Reparaste o martelo, boa. Bem. Quem é que vai comigo ali à vila, rápido, que é para ver se arranjamos cenas para arcos? Dropa bem o arco. Ah, já percebi como é que isto funciona, ok. Eu não tenho arco, já o problema é que... Exato, temos de ir à vila. Vamos ali a uma vila ver se há lá cenas. Foi lá onde eu encontrei. Bora. Porque o arco precisas de couro. A gente só tem pele de viado, não dá para fazer nada. Couro, se calhar é com javalis. Temos que matar javals. Javals thousands. Bora. Devia 10 silêncio, então. Ora, eu vou jogar. Não, é aqui à frente já. Mas eu vou-te dizer que a moca tira muito mais dano se deres 4 seguidas, muito mais dano que o machado. Mas muito mais. A cena é que devíamos andar mais ou menos um pouco juntos se aparecer aqueles Zé Cabras, não é? Olha ali a vila, já é ali. Pode ser que esteja lá aquelas cenas, estás a ver? Para fazer arcos e flechas. Atenção se não aparece o gratalhão. Olha, já vale aqui, Pera, vou-lhe mandar um arco e flecha. Pumba. Olha o troll mesmo ao pé de vocês. Vocês estão a dormir. Deixa as tretas, Zé. Não, só não o trago é para casa, Zé.
Onde é que está o troll? Estou a ver lá, se não o vês ali, ganinho. Ai, ai, malta, que tem também toque okay, no coisa, no alvo top. Já consigo fazer o... Aqui, olha ali. E escudo e tudo. Olhem aqui para mim, olha aqui. Olha ali, olha. Leonardo Pita, como é que estás, meu menino? Estás bem, amigo? Zé! Ele está ali sentado, está ali a comer umas vagas. Prontos, é aqui que eu encontrei. Uma madeira, que eu já encontrei. Consigo craftar ao menos o arco. No workbench, provavelmente. Bora, vai ser que encontramos arcos para todos. Que é pra... Ih, estou a ouvir a terra a tremer, não estou a curtir. Vou tentar, vou tentar ir ter com bolsinhos. Olha, flechas mesmo sem ser de madeira. Ai. Ah. Tu se calhar já, quase já consegues mandar o troll abaixo, não? Com as flechas sem ser de madeira. Encontrei a Black Forest. Faço ideia. Isso deve fazer, isto deve fazer uma comichão ao troll ou ao grandalhão. Isto deve dar-lhe assim aqui. Só uns... E olha, e temos aqui neve já, aqui uma cena com neve. Podemos conseguir apanhar é coisa, podes conseguir apanhar é mais cabeças daquelas para summonar o outro Zé Carioca. Não deve ser muito difícil de matar o outro, é boss, o outro é. É, o outro é. Ah, aquilo serve sempre para summonar boss, é isso? Não, acho que é só aquele boss. Ali é aquele, depois tens que achar os outros. Depois temos de encontrar outros. Ora, ora! O que é que se passa? É o troll, shit. O grandalhão? Ah. Oi. Já o estou a ver a mexer. Aí a dois! Aí a dois! Está aqui a família toda deles! Os carinhos, os filhos de... Ai, a mãe. Ai, Jesus. Que abo é, Zé? Tu chique que é do que tu viste. Não os leva para casa. Aí já os estou a ver. São dois. Vou tentar não trazer para casa, vou. Isso corres um bocadito que eles não... São assim grandalhões. São, não me largam. É só dizer que eles não me largam. Oi, que é isto? Com olhos vermelhos. Oi, esquece. Vamos embora. Zé, nunca te vi, nunca estiveste aqui. Vou tentar levar os gajos para longe porque eu vou bater o pau de certeza. É o mais certo. Eles não param de seguir, velho. Um catarino, Zé. São mais que as mães. Eu estou a ver dois. Eu tenho dois a seguir-me e os pequeninos. Oi, Zé, que este gajo não tem medo. O que estava sentado, ele estava a voltar para onde estava sentado. Olha um viado, olha um viado, olha um viado, olha um viado. Encontrei. Estava atrás. Não vi, Soares, não vi. Sorry. Ah, a ideia não. É correr com a stamina toda no máximo e em princípio a gente consegue fugir deles, não é? Esse sim. Consegues, este gajo deu uma porrada, fiquei com 5 de vida. Estás aí na direção do grandalhão. Estás aí na direção do grandalhão. Do troll. Yeah. Eu estou esquece, já ouvi, esquece. Eu já te ajudo. Brulito, bora. Quando eu defendo, tu atacas. Ai! Esquece, esse gajo é... Ópia! E este dos olhos azuis? Este dos olhos azuis, o que é que ele quer? Green, falso. Esse gajo é ópia. Este é nível 2 de estrelas, este gajo. É, alguém que me ajude, está aqui um gajo que dá para mandarmos os dois abaixo. Está para mandarmos todos abaixo, está aqui em casa. A cena é que conseguir-me acender os ataques dele. Agora eu tenho que ir buscar as minhas coisas para mim. Já, olha aí, Zé, estás a ver? Quatro partidas. Ah. Olha para aqui, Bé. Eu tenho aqui um dos olhos azuis, Zé, para limparmos o sebo. Olhos azuis? Já. Yeah. Ah, aqueles que dropam, já. Onde é que estão, que eu vou aí? Está aqui, flashing. Coisito na mão, coisas. Na casa. E este é duas estrelas, é este é. Dois. Bora, isso se mandamos abaixo é capaz de dropar umas cenas, não? Nós não conseguimos. Este é capaz de dropar umas cenas ao peixe. Mas o gajo só foge. Vou tirar a foto. Já, tirei o coisa, tirei o. Se lhe acertares com a moca duas vezes seguidas, o gajo queixa-se. Eu não tenho moca, só tenho machado, acho. E ele está a chamar gajos. Oi. Mata que ele está a chamar gajos. Tá. Eu digo já o que é que ele. Ele deve ter telemóvel, não? É, faz uns gritos assim, uma backspa. Bem. Pois é, tenho arco e flecha, porque é que eu ando aqui atrás dele? Feito paro. Bem. Isto tem frio. No meio da guerra tem frio. Estou a esticada com um gajo, tem frio. Tá certo. E o gajo é nível 2, a gente... A moca vai... é esta, né? É de madeira. Já, a moca esquece, a moca é... Pronto.
Ainda só chegámos a metade da vida dele. Também mais foge do que ataca. Boa, boa, boa. O gajo é bom em FG, meu. É bom. Já acho que estamos a tirar 3 de vida. Ó, pira, anda cá fora que nós estamos aqui a mandar um gajo abaixo. Ok. Está onde? É mesmo cá fora. Na parte de trás da casa. Ok. Recuperaste a mina, cara. Não sei fazer nada. Eu estou a aumentar de nível, acho eu, porque isto aparece aqui cheio de estrelas, só pode, né? E já dá para fazermos o ritual, não já? Dá. Aí já me estão a dar de acertar, o gajo já me acertou, já levei uma lambada. É meio do lado. Não me acertou nenhuma, o gajo. Pô, o gajo, tem vida, o gajo tem vida para um catarino, meu. O gajo foge, mas foge. O gajo é bom em fugir. Aí é, vocês acertam mais de um gol aos outros que ele. Está quase. Ai, falhei. Acaba, bem com o canto dar a última, e o canto dar a última. Já está. Ai, que moeda cenas. Já lá vai aqui Great. Great Wolf. E estaremos todos dormir, não? Que é para ficarmos já com. Conseguimos ficar dia? Se formos todos acho dormir? Que sim. Bora, acho então que vá. É tipo Minecraft. Eu não tenho cama, não fiz. Temos, não te preocupes. Está a cama para todos. Esquece. Veds need a fire. Aí precisamos de fire aqui ao perto das camas. Mano, a sério? A sério? Que cama de fire? Faz aí crafting de tochas que isso conta como fire. Olha, tens esta cama aqui, Zé, tens de vir Pumba. Aqui. Pumba! Onde é que vai um gajo ardeiro. Já está, Zé. Olha o novo Bad's membro! Fire. Olha o novo membro! RDG, mano! Bom menino, obrigado por mais um mês, campeão! Ainda não dá, Zé. A cama precisa de fogo nas medições. Acho que tem que ser outro tipo de fogo. Tem que ser fogueira. Tem que ser fogueira, acho eu. Deixa-me lá tentar fazer aqui uma fogueirazinha. Só que não temos terra. Tínhamos. Ah, pois é. Dormimos na rua. Será que conseguimos pôr uma do lado de fora, aqui encostado? Não. Oh, só que depois a barraca é que não temos teto. Quesito sem falta. E agora? Que barraca. Mas é só para dormir, né? É só para dormir, né? É. Até é só esperar dia, que fique dia. É só esperar que fique dia. Já esperamos. Vamos fazer o quê? Vamos apanhar... Nem sei, meu. Tenho para aqui tralha com fartura. Se calhar comida. Precisava de 4 peles. Se calhar se reuníssemos todos peles, conseguimos fazer o arco para aqui, não? Está aqui, pele. Onde é que está? Está aqui. Está aí, pele. E ninguém dizia nada que está aí. No segundo baú da esquerda. Ah, mas não é desta. Não é desta. Então, existe duas? Espera aí, ó Rico, espera aí. Sai do baú que eu já meto lá a pele. Deixa ver se é esta. É normal. Vê lá se é esta. Calma. Ora, vê lá. Vou pousar aí, Fernando. É isso mesmo. Já vou conseguir fazer o meu arquinho. Seizinhas. Quem é que falta arco? Eu, o Sochi e o Rico já temos. Eu não tenho. Então é o Zé e o Brulich. Depois quando, já vai, reparem-nos, o arco. Reparem o arco quando o tiverem feito. Preciso de... Ah não, são 8 peles. Falta-me uma pele, Zé. Falta-me só uma pele. Boa caça. 8. Eu tenho aqui uma pele comigo. Quem é que precisa de pele? Eu. Olha aí. Ui, desapareceu logo. Alguém apanhou. Foi eu. O homem que estava ao pé de ti, acho que foi o Vasco. É, porque isto dá para apanhares no E e se estiveres ao pé, tu apanhas automaticamente, né? Vasco? Ele não está aí. Ui. Ele disse que ia fazer uma cena. Então liga aí o PVP e a gente trata-lhe do assunto. Bom, é ficar dia, vamos summonar a cena e vamos ver o que é que está. Se conseguimos limpar o seba aquilo ou a esticada. Também temos aqui as camas, nascemos logo aqui, né? Sim. Já, nascemos logo aqui. Eu acho que depois a ideia é agarrares no troféu do boss e levares às primeiras pedras. A malta estava-me a dizer. A malta estava-me a dizer, Rick, destrói um chão e mete lá uma fogueira. Também é bem pensado, né? Era isso que eu ia fazer há bocado. E colocar aqui. Requisitos em falta, preciso de pedra. Que acho que estava aqui. Está aí, no primeiro baú. Não, do outro lado. Lá. Pedrinha. E agora venho aqui. Volta aí, Zé. Está feito. Deixa lá ver se dá para dormir já. Descansar, já dá, olha. Estou a descansar, Zé. Bacana, também eu. Não. Bem. Tentei dormir aí. Ah, mas falta aí o homem que está aí em pé tipo zombie e não consegue dormir, né? O Vasco. Ó, tá, já está. Não, já cheguei. Dropa-me aí uma pele depois, Vasco. Preciso de uma pelezinha. Faltou. Precisas de uma pele, já não tenho mais, ó Rico. O vosso pássaro tem. Eu vou ver se encontro mais. Eu acho que sim que tens, porque caiu à tua frente e tu apanhaste. Não estavas aí, o teu boneco apanhou.
o vosso... Tenho uma, já, já. É essa. Já faz. Falta só o Brolich drubir. Acho que é o único, ou não? Já. Isto acho que quanto mais players estiverem deitados, mais conforto dá. O Brolich não tem cama. Tem. Pode passar a noite. Temos todos. Se todos forem dormir, se calhar... Não sei se sou o único, ou se vocês também têm, mas eu tenho tipo o pássaro em cima de mim. Na cama. Em cima de ti? Da cabeça? Eu estou à fila lá. Olha, já está a ficar de dia, por isso. Já não podemos dormir. Pronto. Oh, chiques. Dropa aí o coisa, dropa aí tu. Olha, não consigo levantar. Para eu fazer o ar. Ah, já está. Dropa aí a pelzita. Vasco? Está mais. Rico. Pega. Vamos lá. Ah, olha, diz ali em foi cima. Foi para ali, agora apanhou o Swatch. Cegado. Só está aí a... Tem que se afastar um do outro. Então, e vocês têm fogueiras tipo em todo lado? Tipo aqui lá dentro, aqui fora? Só se Deus quiser. Está ali, Rick, está aí à frente. Thanks, boa. Vou fazer um arco e flecha. E a Zé já no telhado da casa. E já estamos sem telhado. Eu consigo fazer coisa e tudo, mano. Zé, já estamos sem telhado. Como assim? Há aqui uma parte de lado que falta. Olha aí. Por cima da minha cama. Está aí a falta de telhado já. Precisamos de partir. Deves ter que pôr. Ah, foi quando eu parti o chão, provavelmente. Ah, e, não, okay. E não dá para fazer os alicerces? Sim. Epá, eu vou tentar fazer aqui uns alicerces. Ai, Zé, não é preciso ir tantos. Olha aqui. Aqui deu para aguentar só com um no meio. Se calhar pode aqui também. Então a tocha não dá para reparar, será? Um workshop? A tocha dá. Não me está a aparecer aqui a opção? É, a mim também não. Eu consegui repará-lo. Isto é special. Faço puta, I am special. Se calhar precisas de ter resina contigo. Tenho tudo. Se calhar tens de ter resina. Não sei, então. Tenho resina, tenho madeira. Eu vou à procura de mais beados, que é para... Eu matei um agora, sem arco. E deu a... Acho que não deu troféu nenhum. Não é o troféu, é... Olha, está aqui um. Se deu a pele. Oh shit. Mas acho que a pele tu não consegues fazer nada, do viado. Oh, hell no. Isto é bué da lixada, essa está nos viados. Caraças, as flechas são bué fáceis de fazer, tenho 100 flechas, meu. As flechas são mais fáceis de fazer, o difícil é acertar no viado. Ah, é? Isto... Já, tens de vir guarda para cima. Como é que isto dispara, meu? Ah, é assim, ok. É, ficas a clicar. Tens até se na mina boa, que senão... Olha, partiu. O que é que partiu? Oh, quem é que são estes gajos, esses esqueletos? Esqueletos? Onde é que estão esqueletos? Onde é que estão esqueletos? Esqueletos? Sim. Mas aonde? Não estás aqui ao pé. Não estás aqui ao pé. Zés, bora reunir todos na casa e vamos mandar vamos summonar ali a situation. Para ver o que é que dá. Estou a chegar, maltinha, estou a chegar. Eles atrás de mim. Tenho arco, tenho tudo no máximo. Vejam se tem tudo no máximo. Se não tiverem, vou reparar, Zés. Como é que se divide as cenas? Sabem como é que se divide as cenas? Não. Ah, dividi pilha, está aqui, ok. É no shift. Não tens arco e não há pele. Dá para dividir as pilhas, nice. As pilhas? Dividir em pilhas. Tigas, tiger. Então o que é que vem? Invasão do Tigas? Um abraço, meu. Como é que estás, Zé Tigas? Ah, é o Tigas Tigas. Bem-vindos, Zé. Alguém tem madeira? Obrigado pelo 1. Ice Diogo. Não. Um abraço! Sete. Vasco, tens madeira? Eu tenho madeiras, tenho madeirazinha. Vou dropar a metade aqui no chão. Podes dropar no chão, Shift. Dropa que é para fazer okay. o telhado. É só usar o shift para dropar. Agora é fácil. Mas olha, eu acho que a escada precisa ser um bocadinho mais. Dar mais um bocadinho de escada, que senão. Mas vocês vão fazer escada para quê, palhotes? Segundo andar, acho eu. Aí a segundo andar, ainda nem cenas no primeiro time. Ainda nem o primeiro também, mas já vamos fazer o segundo. Este chaval chique, do que aí já estou a arder outra vez. Troféu da não cinzento, temos aqui troféu da não cinzento também. Tu estás sempre a arder, Zé. Tenho uma panca por fogo, vou dizer. O disco fica maluca com o fogo. Eu curto mesmo. Já não tenho madeira outra vez, esquece. Tens que apanhar madeira. Ah, vá lá, acertei no viado.
Zés, está de dia. Não sei vocês, mas eu vou sumonar o gajo. Então, peraí. Já aqui estou. Vou dizer que vamos sumonar. O outro está a dizer que está a fazer. Oi, Zé, que eu vou morrer. Vai querer madeira em cima de mim. Espera lá, então. Bora. Deixa-me regressar. Estou cá no sítio, é só carregar no botão 6. Vou sumonar. Setas, tem todas setas. Eu tenho 40 setas comigo. Eu tenho uma teca também. A malta que não tem setas vai para cima dele com o martelo ou com o coisa, com o aperto ao papo. Isso eu acho que vai sair o gajo. Eu acho que vai sair exatamente o gajo que está aí na foto. Na cima da pedra. É um viado, vai ser. É um viado todo. Todo OP? Todo. Deve ser um viado todo apocalipse, zombies e todo comida. Peraí, não meta já, deixa-me reparar. Dois. Alguém tem comida? Não. Até apanhamos aqui um viadozinho e ficamos já com comida. O que eu estou mesmo. Já, ficamos com comida e deve dar aí umas tinhas ao pias. Estás num viado. Isso nem vale a pena. Ai, já estou a mandar madeira. Olha, o Zé morreu, a madeira caiu em cima dele. Oh my god. Vai, usa já a cama, vê lá se a cama funciona. Já, sou o primeiro já. Quem é que precisa de uma perninha de frango? Frango? É, não é frango, é. Ah! Não sei o que é que é. Já estava assim. Ah. Olha, só está difícil acertar com arco e flecha num viado, por exemplo. Já está, nasci logo aqui na cama. Bacana. Vá, comam aqui umas cenas que é para irmos no máximo. Ora que vamos lá já. Ah, bem, tá, está, espera aí, já acertas. Deixa-me apanhar esta situação. Ai, Zé, isto é bem difícil acertar com arco e flecha. Pois é, isso, arco e flecha, tens de sweep on. Aí está difícil para a madeira. Eu já que eu ia dizer? É pá, a gente precisava de ir apanhar uns animais que queres para se alimentar, porque estamos mesmo a bater o pau, mas pronto, todos. Eu tenho carne comigo, eu tenho alma carne. Ah, tens? Então se quiseres dropar em uma, eu como. Eu também, eu só esperei. Olha aí, vem aqui. E morangos, tens morangos? Tenho, isso tenho, só que só me permite comer um. Deixa-me lá ver, se eu comer esta carne que me deste, fiquei já bacana, está a minha vida a subir já. Ah, mas a vida não sobe logo, subiu 13 e parou, fechou a loja. A barra da comida subiu até ao máximo, agora a vida esquece. Ah não, está a subir, está. Se tivesse alimentado ao máximo, começa a subir a vida, é verdade. Yeah, é Minecraft, isto é. Os padrões parecem Minecraft. Yeah. Opa, era, olha aí. Aliás, tu olhas para o chão, só vês é quadrados, se fizeres zoom. Exato. Se fizeres zoom é mesmo quadrados. O jogo é todo feito em quadrados. Olha o Vasco, arranjou-te uma posição à bacana ali em cima do padragulho. Ai não, é assim que ele vier. Olha aqui. O problema é que lá tem que ir alguém pôr da cabeça da lá do coisa. É isso que eu ia dizer. É quem não tem flechas é que convém meter. Vocês metam-se aí à bacana. Zé, estão prontos ou quê? Nada, ninguém está pronto, ninguém responde. Estou. Bora, venham que eu vou pôr a cena, vá. Isto vai dar uma barraca. Aí, estamos aí. Eu estou para ver se eu começo a fugir. Bora, Zé, está tudo pronto? Apanhamos. É, vai fugir, vai. Vai, um, vai, dois, fugir, três, vai. Tal. Ah, mas é preciso duas cabeças. Legal. A malda toda já encarpeida de maneira feia. A pensar que já deixar de ser. É preciso pôr duas cabeças. Quem é que apanhou a cabeça? Temos que ir apanhar viados, Zé. Como é que apanhaste? É normal. É matar viados. Bora, vamos matar viados, siga. Vocês vão matar viados, eu vou matar árvores para acabar a casa. Está ali um, só que o viado não para de correr, a porra toda é essa, porquê? Onde é que estás a vê-lo? Está aqui um, olha. Já vou. Tens de ir no controle, vagarinho. Mas é que acertas de uma vez e coisa? Não. Eu acertei-lhe que tivesse acertado a vezes. Não, basta uma vez. Basta? Se puxares o arco ao máximo. O meu arco é deficiente, é. Ah, vais andar assim, com o arco feito, já percebi, andares assim, olha assim. Só que assim gastas estamina. Tá, está bem, tens uma barra, é chegares perto dele e depois... Zucca. Yeah. Oh, agora gastaste uma flecha, mas também as flechas são bué da fáceis de fazer. Bora, vamos tentar. Eu tenho umas flechas daquelas ópias. Então, essas é que são boas para mandar eles a viagem. Eu guardo se calhar para o gajo, para o boss. Yeah, guarda isso. Guarda essa porra para o boss. Ui, já me estou a matar. Aqui no meio desta floresta deve haver. Olha, estou a ver viados para aqui. Pronto, a cena é não ires a correr. Mal a gente os vê, puxas o arco atrás, ele vai andando devagarinho. Como é que metes cocras mesmo? É, control. Imagina, não queres mandar a flecha, carregas no botão direito do bait. Já, no botão do lado direito. Foi longe. Croma agora.
Calma, vamos andar devagarinho que ela está para aqui. Dá para ver, não dá? Ah, mas gastas bem o controle também. Olha, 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 olha aqui à esquerda, olha, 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 olha. Olha, ela vem mesmo em cima de ti, olha, olha. Fui, está uma maluca. Olha bem, que caçadores profissionais. Ah, vai. Olha, vamos encurralá-lo lá em baixo. Vai pela esquerda, ei, vai, olha, vai. Temos mar, são dois. Bora, bora, mana já é essa baixa, que esse está paradinho. Toma. Olha, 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 está a sur, está meio. Bora, bora. Já foi, bem. Deixa eu ver se dropou. Bem. Bora atrás do outro. Bora atrás do outro. Eu vou instalo para cá, eu vou tentar dar a volta e instalo. Não dropou, este não dropou. Bora, bora. E já temos mar. O mar dá para irmos para outras zonas, não dá? Pois? Dá, dá. Está o outro aqui, se vieste aí comigo, ele está aqui. Não sei onde é que está, já te perdi. Espera aí. Eu vim andando pelo lado direito, é que isto não te vejo no mapa. Ele está dentro de água. Oh, Rick, carrega no M. Espera. Senão não foi. Tau? Está a soro? Tau, morreu. Ah, monstro. Oh, Rick, carrega no M e depois tá visible to other players, que é mais fácil que vemos. Carrega no M aqui? E ali no canto superior direito está lá, visible to other players. Como é que se mergulhas, é? Ficou aqui uma costeleta debaixo de água. Uma costeleta, ficaram duas costeletas debaixo de água. Eu acho que vocês vão chegar aqui a casa e vão se passar, mas pronto. Aí, Zé, já estou a bater as chouriças aqui na água, vou morrer na água. Já, não te podes afastar muito, que ele tem um limite para nadar. Por então isso eu disse para aqui, visible, ok. Já, que assim já te vemos. Tá, agora sim, bacana. Vai. Já te vejo. Pronto, de qualquer maneira, zero carnes para apanhar, zero carnes, ficaram debaixo de água. Como é que se mergulha? Alguém tinha dito, não? Não, acho que não dá para mergulhar. É que estão aqui as carnes, olha aqui, está uma aqui. Olho. E outra lá. E outra aqui. Eu vou afastar, olha, já vou morrer. Não, não. Pira. Vamos atrás de outro. Não, vamos atrás de outro, que isto até se apanhou bem afinal. Parecia difícil, mas não é assim então. Bora. Ui, mas o arco parece que não, já vai a metade de vida, quase. A mim vai só um quarto, não é isso? Ui, está aqui à frente, aqui peixe. É aqui. Peixe? Que bicho é que são esses aí? Aí é um Nex, é aqueles que há bocado nos estavam a atacar, é os crocodiles. É, mas isso come-se. Isto come-se tudo aqui, isto. Eu estou onde? Estava aqui, onde é que ele está? Olha aqui, olha lá ao fundo. Pumba, acertei-lhe. Bem? Isto acho que comentei em água. Bem? Morreu. Ah, mas o problema é que na água não funciona. Não dá nada. A dar, mas não é dentro da água, digo eu. Deixa-me trazer para fora, calma. Isso. Espeta-lhe uma. Não. Ai, Zé. Acabou-me. Ai, Zé, está quieto. Dá-lhe. Olha ali um jabali, olha os jabalis. Eu vou matar jabalis. Se conseguis tratar destes zecas, já tem duas pauladas. Olha os jabalis atrás de ti. Atrás de mim? Bora. Ouviram? É, calma. Tens o quê, amigo? O troféu. Ah, tens? Então está feito. Então reunimos-nos lá, bora. Espera aí que está aqui só mais um javali, manda-me-lo já abaixo. Então já, yeah, que é para vamos comer. Ui, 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 que ele está doido. Filha, bora. Calma. Ui, Jesus, calma, Zé. Zé, está quieto. Já foi. Vai jogar. Bora, Zé. Deixa só ver o que é que esta pedra diz. Vamos para casa. Estes bichos afinal não dão nada, estes aqui verdes, né? Não, esses aí não deram puto. Tumba. Headshot. Esse aí é mais fácil. Dropa umas cenas, dropas, é. Paulada. Necktail, apanhas o rabo dele, deve dar para comer o rabo. Necktail. Oi, Zé. Já me deixou a sor... Ih, está mesmo... Na... Vida. Ah, foi. Necktails, já. Vamos até à base, bora. Vamos até à base, vamos pôr carne a assar para a malta toda ficar à bacana. Olha, viado. Calma. Matamos os dois, que é mais... esquece. Já vazou. É, parece que ele está-se a desviar de alguma coisa, meu. Das flechas, parece que está a ver por onde é que tu estás a apontar, lol. Tem sentido aranha, é viado com sentido aranha. Mas com calma a gente caça. É quantos mais caçarmos, melhor, mais comidita. É que ele está, vê lá se tu estás a ver. Não, calma. Estou aqui três viados. Ele subiu aqui para cima, ele subiu para cima. Ele está aqui em cima. Está a vir. Está a vazar, calma. Isto é chegarmos perto. Onde? Mandar-no abaixo. Passou-lhe ao lado. Ah pá, o gajo vira na altura que eu vou largar a flecha, Zé. Também eu. Ah! Já está? Quase? Tá bom, aqui tens, não matei. Estou sem stamina. Vai.
Vai. Então bora, vamos lá fazer, tratar dessa cena. Só estou com 5 flechas, tenho que fabricar flechas. Não experimentes, não experimentes. Yeah, não experimentes isso, não. Então calma, não experimentes. Isso acho que é no 6, né? É onde tem não, que não é. Mas não experimentes, mano. Se a malta da live não vê. Tens que o pôr no spot e depois dás-lhe. Olha, tenho aqui duas cartinhas para assar. Só está uma pessoa, é que não dá para ver no mapa. Eu tenho duas já aqui. Dois troféus. Isto é que é? Vamos a cozinhar a carne. Bora, e depois vamos comer isso? Vamos pôr a malta toda com vida bacana. Vamos pôr a carne. Venham até aqui dentro de casa para dropar os troféus. E reparar o arco também. Se tiverem pele, posso craftar o arco para mim. Ah, é verdade. Não vai dar para repararmos o arco. Exato. Porque... O arco dá para reparar. Porque vai, não temos material. Olha o chão a cair. Isto... Pois não dá. Dá, separa tudo. Nice. Perfeito. Bacano, repara-se tudo. E o chão cai sozinho. Quem é que precisa de cenas para o arco? Quantas é que precisam? Digam só. Eu preciso de 4 de... Tenho 2 só. Ponho as carnes a assar. Está aqui 2 carninhas a assar. Eu vou tirar... Então 4. Eu vou tirar uma carne. Temos 4 já. Vou tirar uma e vou lá deixar a outra. Venham a casa alimentar. Exato, e se cada um venha. Aí as já estão a mandar a casa abaixo. Acho que é só carregar no E. Quando a carne estiver assada, ele tira. É quando ela estiver assim a ficar. Não. Zé, estão a curtir a malta que está a seguir aí à live. Obrigado às mil pessoas que estão a assistir. Olha, já está. Apanha. Vai. Toma aí a pele. Toma. Boa. Eu tenho uma já. Tenho uma também. Oi, ainda estão aqui duas a cozinhar. Calma, que antes que elas vão. Podem dropar aí. Estão aqui as peles. Ah, ok. Brolete. Tu não consegues comer seguido as mesmas comidas. Pois não, tem que ser separado. Se quiseres comer duas carnes... Olha os nails, Dick. Também dá para meter lá. Os nails também dá? Nice. Então se calhar comem um nailsito. Olha, aquela carne vai queimar. Boa. Está a ficar de noite. Querem fazer este dia, é melhor. Está aí algum nail? Alguém quer trocar um nailzinho comigo com... Olha, eu tenho aqui carne, vou dropar a carne no chão. Uma nail. Vem, calma que isto está a correr. Está aqui carne no chão, para quem quiser. Ele já apanhou, o Brolitz apanhou. Alguém que tenha uma nail que troque uma carne comigo ou algo? Posso dropar duas, que eu tenho 4 de cartas. Eu preciso só nail. Anda cá, Henrique. Estou aqui, Henrique. Tem cogumelo. Pega aí. Cogumelo. Como é que está a nail? Está aqui. E apanhei que ela foi, eu apanhei, deixa lá. Bora, quem é que tem a carne? Que eu já dei carne ao Brolitz. Já comi, nice, estou no máximo. Eu já percebi que tu tens que variar é a dieta, senão o jogo não aceita, né? Exato. Isto tem 3, olha, eu estou com raspberries e carne. Eu estou com carne, morango e coisa. E agora, por exemplo, se eu precisasse de comer, tinha que comer, por exemplo, cogumelos ou outra. É o que eu estou a fazer, estou a comer cogumelos. Isso quando o símbolo da... E agora está fulvido. Quando o símbolo da comida que tiveres lá começa a pescar, podes começar a comer outra vez. Vamos pescar agora a carne normal. Olha lá, não deixe a carne coisar. Zés. Ah, pus agora. Iamos a dormir, que é para ficar de dia, e íamos tratar do almoço. Podemos tentar, podemos tentar dormir todos, bora. Bora. Deixa-me aqui apanhar isto. Apanhei a carne, não deixei a carne apodrecer, para depois a malta passar as carnes uns aos outros. Para ver se conseguimos ir matar o primeiro boss. Zé Rico, ficas aí na tua cama e eu na minha, não há cá pessoas. Eu estou na minha, certo ou não? Já estou. Tá. O Zé está perdido. Zé! O Zé. E agora? Tá. Isto passa para dia agora ou não é passa? Nice! É Minecraft mesmo, né? É Minecraft, já. Nice. A casa estava a cair, não sei se vos disseram. Estava a cair aos bocadinhos, mas isso vamos ter que estar sempre a reparar. Eu sou da força pé. Aí a casa cheia de fumo. Aí a mas isto está de noite ainda ou não? Ah não, está de madrugueira. Está a amanhecer. Está de madrugueira. Está um frio. Acho que dá para a gente chegar ali àquela árvore que está no céu. Dá para conseguirmos chegar ali àquela árvore, acho. Tínhamos de encontrar a... Acho bom, que sim, vamos, mas não é já. Vamos summonar aqui o Son of a Fogger ou não? Bora. Já me vou enfiar aqui de cima. Preciso só de uma cabeça de viado, que alguém drop aqui, por favor. Epá, precisava era de um cogumelo. Alguém tem um cogumelo? Não tenho, amigo. Pensei, 6, não é? Eu já tinha cabeças, já tenho coisa, ok, bora. 6, 1, 2, 3, bora! Tá! Oxe! Que é isso? Que é isso? Eu já subi aqui para cima, não? Onde é que o homem vai? Olha bem!
Estou a ver alguém? Vocês não? Não. Oh, shit! Bora! Olha, tira! Até tira a vida, bora! É, sem arco e flecha acho que não dá, acho. Acho que arco e flecha é a melhor cena. Aí é bacana, estamos a tirar a bacana, Zé! Dá-lhe! Aí vai mandar uma coordenada! Aquele. O gajo que tiver foco, tirem-se! Oh, shit! Olha, eu já estou com as flechas mesmo bem dessa. Estou com as flechas. Dá-lhe, Zé, dá-lhe, acerta-lhe. Estou a acertar, bora. Vai. Ui, disparou raio, Zé, what? Vem a lega na maluco. Fiquei a 13. Vai. A malta que tiver mais ou menos a sorte, se mete a refunda, coma. Cai com ele. Ai, o Burlito está a levar com cada amarrada, coitado. Eu sou o risco. Quem é que tem flechas para mim? Flechas. É fácil de fazer, é isto lá fazeres em 3 tempos, aquilo é só precisas de madeira, sei que eu. Tchauzão. Ai, vem até me acertar aqui. Preciso de stamina. O gajo já está à metade da vida. Já, está à metade, é só atinarmos que é fácil e pomos o seu ao gajo. Está a dublar isso. Não esqueci que está a dublar. Oi, sai daqui. Calma, sai daqui. Vai. Está muito nervoso. Vai. E caraças. Vai. Já estão feitas as flechas, foi já aí. Estou a 1 de HP. Aí é bem, o gajo é mesmo bem 10. É o suficiente, é o suficiente. Aí ó Zé, o Zé está soro, Zé, recua. Pira-te, recua um bocadinho, Zé, vai comer ou. Já, yeah, pira-te. Oi, Zé, que ele vem para cima de mim, é maluca. Vai lá, só não vai para dentro de casa partir a casa toda. Exato, isso é que eu também estou a ver. Aí é bem. Está quase, Zé, já está quase. Olha, morreu o Zé. Eu já fui. Zé já está caro. Olha. Não para casa não, não vais para a nossa casa, Zé. Zé, casa é para nós, não é? Para viados. Vai voltar para o spawn. Ele tem a voltar para o spawn. Mas está muito. Olha, não sei da zona de conforto. A zona de conforto está muito bonita. Eu acho que está muito. Acho que está muito fixe, viu? O jogo está muito bom. É mais uma. Mais uma. Aí, já está. Vai, tá feito. Equipa! E agora o que é que o homem dá? Faço ideia esta agora é a cabeça dele. Yeah. Olha, ganhei troféu recebido. Aí tiro troféu. Nice! Olha ali o tá nosso bom. Amigo corvo. Que louco, Zé. Muito fixe. Aí, aparece só a ti. Só ver o que é que ele diz. Return to the Sacrifice Stone Witcher for second trophy and offer. Ah, já percebi! Temos que voltar àquela base onde começámos. Bora, Zé. Para levar um troféu. Bora. Aí, então, quer dizer, criámos aqui a nossa base. A gente depois volta mais tarde. Vai. Oh, isto é base. Isto. Era só até conseguirmos fazer isto. A ideia será criarmos uma base ao pé do próximo sacrifício, não é, amiguinho? Exato. A ideia é isso. Bora. Destruímos esta capa. Então, mas de qualquer maneira podemos trazer recursos, se calhar não. Cenas não, mais mas, importantes. Depois voltamos cá, que é para não irmos carregados. Já aqui. Estava a ver na live, como é que era a cena que nós apanhámos. É um coisa, é uma cabeça toda XPTO, uma Aether Trophy. Eu apanhei uns cornos. This severed head uses power, offer it to the sacrificial stone. Bora, vamos até lá ver o que é que vai dar. Está quieto, hein? Era outro, olha o outro. Bonito vai ser para subir a montanha ali naquela. Pois olha, já estão a vir ogres e. E gremlins e sei lá o que é. Foi fixe, meu. Conseguimos limpar o nosso para estarmos orientados no início, mas acabámos por conseguir dar a volta à cena. Era lá, eu estou a recuperar a estamina. Quando recuperar, depois começa aos saltinhos. Bora lá. Basta correr, acho que ele sobe. Yeah. Está fixe. Yeah. Acho que está engraçado. Meio bugado, mas está engraçado esta onda. Tu quer dizer, vamos tendo bosses cada vez mais difíceis, é isso? Sim, deve ser. É, e pelo acho que também tens dungeons, tens assim. Tens muita aventura no jogo. É. Minecraft versão. Mais ali para a esquerda. A cena é ter stamina aqui. Se não tiver stamina, sopa. Esquece-nos então lá, se não tiver stamina, podes esquecer. Se tiveres carne, ficas com muita stamina. Oh, mas isso também depende da dieta. Eu estava a atacar o monstro, ele estava a ganhar sempre 10 de vida. Estava sempre a recuperar. Vamos amar aqui andar, mais uma pistoleta de jagunço. E o homem corre para um catarinho depois comer a pistoleta. Chiquelse. Já chegámos, olha. Yeah, ia de ser numa destas pedras. Yeah. Ah, está aqui os rimos.
Tem aqui o... Ah, tá aqui o, tá aqui o gajo, tá aqui o viado. Deves ter que pôr aqui. O viado é mais pequeno. Se tu reparares, o viado é o que tem a pedra mais pequena. Pois. Agora imagina o que é que vamos para enfrentar, né? Ui, isto é um dragão. Um dragão, uma caveira. É isso, devem ser dos gajos que um gajo vai mandar abaixo. Mostra. É qual? Aí as olha isto também desta pedra aqui, Zé. Eles são 5 bosses, são 5. Por agora são 5 bosses. Acho que são 5 aqui nesta zona, oh, acho que depois há mais. Este aqui parece este aqui, o. Este gajo parece aqui o. Como é que se chama? O coisa, o troll. Ah, mas não tem. Rickzão, acho que é para meteres aqui a cabeça. Bora, vamos a isso. Bora. 6, deixa-me pôr isto no 6. Aqui. 6. Não podes usar a Ectir Trophy em Sacrificial Stone. Então. Porquê? Será aqui, não? 6. Usar em quê? Ah não, tens que apontar para o gancho mesmo. Ah, ok. Tens, okay. É, tem aquilo que tem lá a cena para ler e o gancho. Ah, para pôr o Trophy! Ah, oh! Calma, calma, calma. Não, acho que agora ganhas uns poderes. Já ativei de bala. Vinha mesmo bacana, Zé. Aí era o meu corvo. Pássaro, vem mesmo possuidão. Aí é mesmo bacana, Zé. Power of Hector? O que é isso? Ganhamos o poder do viadão, Zé. Do bicho. Isto deve dar. Ah, isto melhora a resistência, acho eu. Olha, não demoras tanto tempo a perder stamina. Ah, aí subimos uma barrinha, acho eu, de stamina, acho eu. Sabes porquê? Porque o gajo era. Tem pulmões fortes. Aí, olha lá a gente a correr bué, olha, olha eu a correr bué, olha. O Hector está a dizer para nós irmos para Black Forest. Aquela floresta que nós descobrimos naquela aldeia. Então, mas mandamos já abaixo o abrigo. Não, podemos deixar de abrir lá o abrigo. Não. Nós, de qualquer maneira, vamos ter que voltar aqui para pousar o resto das cabeças. Olha, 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 o que é isso? Ah, tu podes ativar o poder. Tu podes ativá-lo. Ah, pois, que tens tempo. Tens tempo para usar este poder. Está aqui, 4 minutos. 4 minutos e tal. À direita em cima. Ah, então quer dizer, tu quando fores matar um boss, vais aqui ativar o poder e vais para o boss, então mas para chegares ao boss já foi o poder embora, né? Será? Então pronto, vamos já para a Black Forest antes que isto acabe. Então mas vamos para a Black Forest fazer o quê, Zé? Hã? Foi o pássaro que disse, o pássaro estava aqui. Pássaro disse, já, já. Pássaro disse para a Black Forest explorar. E onde é que é a Black Forest? Sabes onde é que é? Opa, eu encontrei há bocado, é ao pé daquela aldeia. Bora, siga. Bora, então vá, bora. Mas vamos, se calhar, buscar o resto de material que a gente tenha lá na nossa base, né? Exato, se calhar tirávamos tudo, não? A Black Forest é ao pé da base. Acho que a Black Forest é ao pé da base. É? Então, se é, se calhar deixamos a base. A Black Forest é uma backspot ao vivo. Caralho. Eu dou um ataque ao javali, ele pode falar. Já. Também deu força à cena, de certeza. Olha, olha, até o meu menino, como é que estás? Ah, dói, dói! Pois dói, eu sei que dói, eu sei. Há bocado que eu estava a acertar também doía, pá. Às vezes vem cenas brancas direito a ti, parece que estava ali uma flecha e não é o vento. Eu ouço meu gajo muito a descer. Bom, mas já matámos o primeiro boss, acho que foi engraçado até, né? Eles são 5. Parece além. Parece que os gráficos melhoram. Quando matas o boss. Depois. Desbloqueias aí, desbloqueias os gráficos HD. Yeah. Tem uma mudança assim um bocado esquisita. Mas é giro. Yeah. Foi engraçada a cena do boss. O jogo está engraçado em si. Meio bugado, mas pronto. Olha o tamanho isto. Um jogo que saiu agora. Cheio de cogumelos. Olha, eu já estou cá na casa. Estou a ir. Então. Isto é para quê? E a stamina dura mesmo uma teca, meu. Isso só pode dar rápido, meu. Ó, oh, olha lá a subir. Ah, a malta diz que nós temos o poder. Tu ativas o poder da tecla F, está a malta a dizer no chat. Yeah, yeah. Tu ficas sempre com o poder. Era o que eu estava a dizer. Aí, na tecla F? Metes as três comidas diferentes, ficas com uma stamina, nem é bom. Metes o quê? As três comidas, fico com uma stamina. Ah, já. Olha lá, a stamina está a durar uma teca, mano.
Bom, tenho aqui uma carne para assar. Tenho aqui um rabo de jagunço para comer. Jagunço. Não sei o que é que querem fazer mais. Qual é que é a ideia agora? Levamos a casa atrás às costas? Não vamos? Pá, eu acho que já gastámos aqui demasiado de cena para estar a levar as cenas atrás, né? Acho que está bacana como está, né? Podemos ir ali matar os esqueletos que eu vi. Bora, podemos ir limpar os seus vasos. Vamos lá e depois voltamos. Bah, reunimos-se da casa. Vou pôr aqui umas cenas a assar para quem não tem cenas para coisa. Só fazer o arco. Se calhar a casa só se muda quando formos mudar de. De coisa. De. Mesmo de spot a sério. Para o mar, né? Ou assim. Eu não consigo reparar o arco. Como é que vocês reparam onde? Tens de ter um material, se calhar. Contigo. É só daquele martelozinho. Eu não estou a conseguir também. Falta-me. Ah, repara, tens de carregar no martelozinho, é isso. Ah, ok. Agora já tenho o arco e flechas. Já tenho uma repita também. Ah, mas dá para fazer upgrade ao arco. Preciso de 4 peles, preciso para nível 2. Ah, dá para fazer upgrade às cenas, que louco. Demasiado longe? Como assim demasiado longe? Eu nem sequer tenho arco ainda. Isto tudo demasiado longe do arco bench. Tens que ir para aqui, tens que ir aqui deste lado, de frente para ele. Melhorar, deixa lá ver se dá para melhorar uma coisa. Preciso de duas pedras e preciso estar a nível 2, porque eu ainda não estou a nível 2, é isso? Eu preciso de roupa. Ah, pois não! Precisamos da workbench nível 2, meu! Então como é que a gente faz a upgradear a workbench? Tem de continuar a usá-la, não é? Boa pergunta. Acho que podes fabricar roupa aí. Aí a carne já deve estar na secata, carvão, já, tal e qual, já sabia. Já fiz merda. Pedaço de carvão. Foda-se. Olha, mas estes andam aqui a dropar coisas por todo lado, tu só apanho lixo. Não, esqueci-me do... Bom, pronto, vamos para a Black Forest, estamos bem de comida, temos tudo, arrancamos, não é? Vamos só matar aqueles coletes, pode ter alguma coisa importante, eles podem estar a guardar alguma coisa importante. Estes homens andam a dropar tochas. Bora, temos mais uma horita de live, fazemos até às 6, que eu depois lanço a malta toda aqui da live para a estreia, que eu hoje vou lançar um vídeo BDS, tem um título um pouco para o caricato. Viciado em capsaicina. Estou viciado em capsaicina. Venham colegas. E ó, Rick, isto vai se tornar sério para fazerem lives ou...? Bem, eu acho que live a gente fica aqui na boa a conversar uns com os outros, a brincar, acho pois que é eu fixe. Também acho que... O que é que acontece? O que é que eu quero experimentar fazer? Eu vou agora sair, eu vou fazer assim. Vou terminar a sessão para ver o que é que acontece com vocês. Está bem? Já. Yeah. Deixa eu ver. Experimenta. Venham aqui para dentro de casa para não... É, caso... Não bugar. Só para ver. Porque assim, percebes? Para a malta que acompanha a minha live, está sempre certo, estás a ver? Não é de género. Estou dois dias sem vir. Quando venho, já vocês já estão montados em cima de mamutes. Já têm carros de 4 rodas. Perde a piada, que era o que acontecia com o arco. Cheguei lá, ao segundo dia já vocês estavam montados em dragões. Bora, vai, eu vou tentar sair. Saiu. Veja lá o que é que é. Saímos todos. É baixo. Boa, boa, boa. Então e agora tentem lá. Ah, não, não existe, a sala não existe. Só existe quando eu tá bem, então vá, eu vou entrar, começar jogo. Rico Fazeres, Rico Viking. Começar, será que isto vai estar com o password ou tenho que... Ah não, eu só tenho que pôr o password aqui em cima e iniciar a servidor quando for para iniciar novo, né? Se eu fizer isto acho que é o mesmo. Experimentem lá entrar sem password agora, no Rico Viking. Que eu estou a arrancar com o servidor. O Joe Leone diz, Rico, se é para esturricarem a carne mais vale abrir uma mina de carvão. O State diz, Rick, tu ainda não tens o poder disponível, tens de voltar à estátua e carregar um F, ganda barraca, a sério? Traz. Aparece em baixo do lado esquerdo. Se tiveres o poder, aparece em baixo do lado esquerdo. Não tenho, não. Não me aparece nada do lado esquerdo. O que é que vos aparece do lado esquerdo? A mim não me aparece nada que eu ainda não consegui entrar. Aparece o símbolo da caveira. Não, não tenho. Tenho que ir lá carregar um F. Vocês já entraram? Por isso é que estava a aparecer. Por isso é que estava a aparecer o coisa. Não apareceu o quê, Mi? Não apareceu. A sala. Ah, não. Exato, aparece a sala? Ele está a fazer o loading das salas. Ah, ok. Ou dos servidores. Vejam lá, porque desta vez eu não meti password ou nada. Em princípio devem só conseguir entrar com a mesma. Espero experimentar lá. Vou à casa de banho e venho já.
sei, se eu puser aqui comunidade, meu Deus. Ah, eu tenho pouca comunidade. Tens a descrever. Não conseguimos entrar pelo IP. Não me parece nada. A mim também não está a aparecer nada. Já deu barraca. Não é Rico Viking. Rico Viking. Já deu barraca. Será que ele pôs outro nome? Não sei, não sei. Não sei onde é que não aparece nada. Estavam a fazer o loading dos servidores e não aparece aquele. Ah pá, também não. Isso é da barraca. Mas fácil. Eu barraco isto. Deixa eu ver o lado. Ah, quando você já está conseguindo entrar ou não? Não. Aí volto. Pois, mas ele tá nesse, ele já está dentro no servidor. Pois já. Está. Espera, deixa chegar. Correu mesmo bem este, esquece. Dá banner. Fácil. Olha. Estou em Zé. Não conseguimos entrar. Porquê? Não aparece. O que é que será? O nome da sala está correto. Se calhar não estamos a pôr o nome da sala correto. Eu não mudei. Já estamos lá a tentar sair. Vou tentar reabrir o jogo. Também eu. Começar o jogo. Começar. Será que tenho por aqui iniciar servidor e servidor de comunidade e pôr a password? Será? Tem de ser, que é para a comunidade conseguir ver. Sim, o teu tem que ser a comunidade, senão a gente não dá. Exato. Já não me lembro como é que era a password da password. Não, eu pensei que fosse só eu entrar. Ah, já percebi! Eu posso jogar no meu servidor sozinho ou abrir para vocês. É isso? Sim. Sim, exato. Sim. Então a password era... Ou se adicionares como amigo, a gente também consegue depois entrar aqui no, como amigo. Deixa lá ver aqui. Eu estou a entrar como amigo. É como eu. Eu não estou a pesquisar o nome. Aparece... Ah, eu é na comunidade. Exato. Eu também é na comunidade. Mas está nos friends. Ah, porque, ok, porque é... Mas friends é que é social da Steam, não é? Steam. Sim. Ah. Deve ser, isto é pela Steam. Aí apareceu uma imagem do gordo que a gente vai lutar agora aqui, Zé, bem da grande. Mas já puseste, Rico? É que não aparece na mesmo. Não, agora já entrei, agora não, já consegue. Ah, ok, ainda não entrou. Mais bonito, obrigado pelos dois! Ganda Soares, obrigado pelos 10, Nelson Castro, obrigado pelos dois! Nelson Castro, obrigado pelos dois, mais uma vez! Aí sim, Diogo, obrigado pelo 1, Rondres, obrigado pelo 1. Si, Astel, obrigado pelo 1, Over, obrigado pelo 1. Grande! A câmera está atrasada, diz a malta, então deixa-me fazer aqui um refresh a isto aí. Ah, boé, aí 30 segundos. Hã? Para mim estava para aí 30 segundos. Como assim? De delay. De delay? O que eu estou a dizer para o que está a acontecer? Sim. Já. Yeah. Como assim? Na live? Sim. Espera aí, não estou a perceber. Eu se disser, tu, bati no monstro, só passar 30 não, segundos é que eu bato no monstro? Agora? Não, tipo, tu estás a falar agora connosco no Discord. Ah, mas isso é normal. Não, isso é normal, é... isso é normal. Eu estou a falar é a malta que está a assistir à live. A malta que está a seguir ao lado. Algum de vocês já conseguiu? Não. Aqui, deixa lá ver aqui. Esquerda, esquerda. Não, está bem. Isto está certo. Porra, estão a me assustar. Os gajos são bom, o que é que eu ia dizer que não é mentira? Já entraste? Já estou cá dentro. Não dá. O que é que não dá? Não sei, não aparece. Pá, eu estou cá. No meu servidor. E está a chover bué, ainda não tínhamos apanhado chuva, mas está a chover bué, não vos podes saber quem é esse. Até troveja. Não sei. O servidor não aparece? Não.
Ah, ok, sou eu que estou offline, já percebi. Será isso? Só sou. Não, por acaso não estou offline. Oh, estou. Vê lá agora. Vê lá agora que já estou online. Continua sem aparecer nada. Ganda Fabinho, obrigado amigo, um abraço. Silvia, beijinhos. Ah, a malta está a dizer que temos que fazer aqui uma chaminé para o fumo sair. Pois é, mas está um bocado enfumarado aqui dentro. Também tem razão nesse aspecto. Zezocos, não está a aparecer a sala? Não. Pá, aí qualquer coisa que não estava a ter, pá. Mal. Já está. Já está aqui, recobrindo. É que eu não saí, fiquei sempre aqui no mesmo sítio. Demorou, mas já não se está a chover, mas está a chover mesmo a sério. Eu não sei falar. Está aqui. Ah, deixa-me fazer umas flechinhas. Sorry. É. Não, é palavra. É mesmo, mas é letras grandes. Ah, não é não. Letras grandes. É. Não. Porra. Há um bocado era para entrar, agora é password, não existe. Há um bocado era pequeno, agora é grande. Agora há um bocado era pequeno, agora é grande. É que era para ser sempre grande, o caps lock é que não estava ligado. Já está. Ah, túnica de trapos e calças de trapo. A gente tem aqui um problema, que é, apanha-se bem da pouca pele, temos que ir caçar animais. Se calhar, antes de irmos nos a ver, quer dizer, para a Black Forest a gente também pode caçar animais, não é? Temos o escudo, também era bacana fazermos o escudo. Eu nem sequer olha, tenho... Olha, eu não consigo, eu ainda me aparo. Mas já, está aqui um homem dentro. Está aqui um homem dentro já. Dois homens dentro já. Ai, que é... Uma feira. Manda-me convite, ó Soares, tu ainda não és o meu amigo. Se calhar. Não. Também está uma Lex Complicated para mim. Para a lista de amigos é mais fácil. Exato, pelos amigos é mais fácil também. Sim, fez o que eu fiz, já disse. Mas nós não somos amigos. Mas a gente não tem. Deixa-me lá mandar pin. Não. Ah, ok. Olha, eu tenho um troféu de javali. Se há, tem aqui 8 ou 9. Aqui dentro. Já podemos ir também se aparecer uma cena de javali. Ui, eu não consigo adicionar o Rico aos amigos. Troféu da nossa. Porquê? Não me aparece isso aqui, eu. Tipo, e nós quisermos ir lá e spawnar o piado outra vez, podemos conseguir spawnar outra vez? Se calhar. Provável deve dar, será? Só que... Ele também só dropou essa cabeça, não dropou mais nada. É preciso é de... Deixa lá ver se aparece aqui a opção. Dá para coisar outra vez. Não tem aqui coisa. Dá. Hã? Disse? Ah, mas já aparecem outras cenas a dizer, já não aparece a mesma porcaria. Está bugado já. Aparece, já antes tinha. Já vê se eu consigo adicionar alguém. Engraçado. Ia, estava da louca a tempestade, mano. É, eu preciso de pele agora. Não dá para ver a água. Oh, Rui. Diz. Não estou a conseguir adicionar. Também não me aparece. Vou-lhe mandar. É mais fácil ser tu a adicionar-nos a nós. Exato. Eu vou-lhe mandar o link do meu amigo. Mete o vosso link aí no chat geral. Ah, o problema é que eu não estou no PC do Discord. Não, mandem o código para ele. E ele mete o código. Já mandei no chat geral. Está aí o código. Esse código é para quê? Onde é que eu meto esse código? Na Steam, carregas em amigos e adicionar amigos. E depois está lá, introduz o código de amigo. Onde é que eu vejo o código? Já não é. É. Sítio. Onde eu adiciono. Faz amigos em baixo, adicionar amigo. Pois é, que não aparece mesmo. E aparece o código. Vamos adicionar amigo. Mas eu já lhe mandei. Conseguiste? Mandaste o quê? Convite? Pronto,
Não, mandei aí os números. É malta, é porque há malta que está-me a mandar coisa, meu. Está-me a mandar com convite. Está no chat geral do Discord, é os códigos. Sim, sim, mas eu faço para mandar convite de amigo, faço do Shift Tab ou tenho que ir mesmo à Steam? Tenho de ir à Steam mesmo. Acho que eu não consigo ir à Steam. Porque o jogo está aberto. Não, eu estou na Steam e tenho o jogo aberto. Adicionar um amigo. Exato, adicionar amigos. Metes o código. Aí é com caraças, já apareceu aqui o meu código. Vais ver aí, já vais ver aí já convites para caraças. Oh, que caraças. Porquê que eu não estou quieto, velho? Há cá bocado vocês conseguiram entrar, tinham de conseguir entrar também. 1, 2, 3, 4. É que não deu, sinceramente. Só se foi porque não escolheu comunidade. Aí, está aí, olha. Enviei um convite já. Quem é que meteu aí mais? Fui eu. Eu já recebi. Pronto, é só ter esse código aí. Preciso de mais códigos aí. Faz favor. Eram só dois. Queres... Escreve aí o meu, eu digo-te o meu. 837. Diz, amigo, diz. 837-02-8244. Aí está ele. Tal. Quem é que falta mais? Está tudo? Boa. Então vá, bora. Experimentar agora. Já conseguiram? Bora para ver se a gente vai antes de terminar a live irmos até à Black Forest. Não, precisamos apanhar mais pele para fazer arcos para toda a gente. Vou tentar apanhar recursos, um bocadinho de recursos agora que está a chover e não aparece aí os BDS motherfuckers. Eu estou com frio. Também estou com frio. Vou apanhar a madeira. Quando vocês estão a entrar, entram e não entram. O Bruno Teixeira diz: Rico, agora perderam tudo o que fizeram. Como assim perdemos tudo o que fizemos, Rico? Não, está cá. Está cá tudo, Zé. Está ali a casa, está tudo. Caraças, lá vem os caras de otário agora para matar a casa. Os gajos desviam-se na altura que tu vais largar a cena, mano. É bem ridículo. Quando tu carregas no botão para largares esta bosta, os gajos desviam-se. Bora, anda cá que eu tenho para ti. Anda cá que eu tenho para ti. Se quiseres, eu tenho para ti. Bora, só tens calma. Bora, não fujas. Ah, estás a fugir agora. Ah, céu. Já conseguiram entrar? Ainda não. Está à procura aqui do servidor. Ah, o sistema de servers deve ser meio bagas. Faça um refresh à pesquisa ou assim. Deve ser do jogo mesmo. Zé, vou-te acertar. Estou-te a dizer que vou-te acertar, Zé. Porra, velho. Chato do caraças, meu. Estás cegadinho, estás armado em par para quê? Outro? Otário? Não estou a limpar aqui fácil, não. Vocês escreveram Rico Viking no filtro? Não, eu acho que eles não escreveram, foi não. Não. Oh shit. Será que o Rico está online na Steam?
Agora já não estou. Então pode ser por causa disso. Então é por causa disso. Não é, não é. Não é. Ele estava offline e eu consegui entrar na mesma. Estou online já. Deixa lá mesmo. Pode ser que agora online. Acho que há bocado entrei e ele estava offline. Não. Mas. Não tem nada a ver com isso que o servidor deixa esteja online, estava mesmo. Yeah. Porra, aqui partiu madeira e chiquece. Yeah. Dar recursos para a malta. Também estou a fazer o mesmo. Eu esqueço-me sempre de partir a base da árvore e a base da árvore dá boia de material. Ah, eu tenho que lá ir ao coiso, tenho que lá ir ao... Se calhar é o que eu vou fazer enquanto vocês entram e não entram, eu vou lá acima. Dá lá um saltinho rápido. Yeah, vou lá dar um saltinho. Só mesmo já apareceu, alvo. Já apareceu. Boa. Mas não tem a ver com eu estar online ou offline, tem? Ah, acho que sim, tenho. Nos amigos tens de estar online. Já consegui matar os esqueletos. Agora também parece. Ele tinha de estar online. Yeah. Pelos amigos tem de estar online. Que senão a Steam não teta se estás. Não. Isso é um bocado bom. Puxar a destruído está on, duvido. Porque senão. Duvido. Não, pelos amigos acho que não dá. Bora, vou porque tentar lá ir acima à cena para pelo menos ir buscar o meu poder. Yeah, é só carregar. Olha lá, apareceu-me aqui uma cena no mapa a pescar amarelo, a pescar. O que é que será isto? Olha, a mim também. Aparece. É, ah, é na câmera quando está um coisa a aparecer, né? Ah, é verdade, temos que ir ao mapa e deixar-nos visíveis para os amigos, né? Yeah. Ah, yeah. Acho que cada vez que entras tens de fazer isso. E se calhar o PVP deve estar outra vez na treta, não? Deixa eu ver. Deixa-me ver se. Já, yeah, o PVP, o meu estava na treta. Ah, então é, temos que fazer sempre isso, a ver se a malta não se esquece. Temos que ir ao mapa. E temos que ir ao... Ah, o meu PVP estava bem. É as duas espadas para cima, não é? Já. Yeah. É. Está direito. Eu vou buscar o poder também. É, mas... Eu estou a ir buscar o poder. Tenho aqui boa madeira já, para a malta. Tenho mais estamina para comer, para saltar. Ah. É o que dá o poder. E para nadar, também, já agora. Isto é só lagartes. A malta, está aí malta ao pé daí de uma caveira, apanhem essa caveira para não estar a caveira a aparecer no mapa, faz favor. Vocês estão aí embaixo ao pé do rio. Está aí uma caveira mesmo ao lado de vocês. É tua que mas não... Mas pode apanha isso. Se ela desaparecer. Não consigo, não me aparece. Ah, ok, já percebi. Ah, yeah, é tua. A mim já também me aparece a minha, está bugada. Já tenta lá ir mesmo. Só que o jogo é enorme, o mapa é enorme. É, o mapa é gigante. Tivemos aqui dado tempo e só fizemos isto. Yeah. Quando carrega no M e afasta, olhem o tamanho do mapa, Zé, olhem aqui. Já fizemos isto hoje. Olha o troll, olha o troll. Nós cobrimos só um bocadinho. Ah, o troll. Está a trollar. Esse agora se vier para casa, nós já vamos mudar. A malta diz, era carregar no E. Ok, já ativei o poder. Deixa eu ver se está. Agora está, agora tenho o poder pronto. Mas eu tenho o poder pronto para usar. Se eu gastar, tenho que vir cá outra vez buscar, não? Acho que sim. Ah, então convém a malta não usar o poder, deixar o poder só para os bosses, é isso? É. Yeah. Será? Porque eu percebi, sim. Agora, pode não ser. Trollito, isto é capaz de ter uma ideia, ó, Brolito. Aí eu fico com 20 minutos o poder, meu. Não, isso acho que é o tempo de recarregar. Eu tenho de recarregar. Ah, ok, já percebi. Ah, então já fiz bosta. Pronto, já percebi. Ativei o poder, agora só daqui a 20 minutos é que eu posso coisar. Ah, não, o meu também. Vim cá fazer nada. Yeah. Olha, nós estamos a matar o troll. Matei o troll agora, que é esse gajo. Zé, mas corre-se bué, meu. Vai dar louco. Então vamos lá para a Forest. Vamos tentar ir para a Black Forest, porque entretanto... está quase a sair o vídeo. Às 6, vou terminar a live às 6 porque vai ser o vídeo BDS. Vídeo meu weekend. Está a metade da vida já. O trola? Sim. Yeah. Menos metade até. E está perto de casa, não? Está. Está à beirinha mesmo. Mas é estranho ou rico?
É estreia. Então já deve aparecer no YouTube. Uhum. Já está, já lá está. Curti a coisa, pá. Curti a estar aí a ver o troll a morrer. Acho que ainda vai chegar a tempo. Yeah. Eu não estava a matar o cão. Arco e flecha. Ah, eu não tenho. Olha, olha, eu fiquei sem setas. Fiquei sozinho agora. Mas eu tenho aqui uma caveira para apanhar e a caveira não está aqui, mano. What the fuck? Mano, uma esticada fiquei solto. Não sei, caguei nisso. Bom, estou a ter com vocês. É, preciso de ajuda, vem contra mim. Aí a malta no vídeo a pesquisar o que é capsaicina. Ensina. Já estão a escrever no chat. Aí eu mandei um soco no javali e matei-o logo. Ai. Olha eu a bugar aqui o coisa. Olha. À volta da pedra. Caralho, o gajo sobe quando está com a stamina mesmo no talo. Estás a chegar ou não? Estou. Pá, estou a chegar aqui, não sei se são vocês que estão aqui à luta ou se não. Espera aí. Então não dispares. Estou longe para caraças, espera aí. Estou aqui onde sumou-nos a cena, onde é que vocês estão? É, ah, está aí, estou a ver. Estou a ver. Na cama, na casa. Vai, então mais um. Acho que já foi. Foi. Não te vires para mim. Tchau. Olha, a última flecha foi minha. Sou muito flecheiro. Bomba. Novo material, troféu recebido. Olha, pele de troll e ganhamos mais não sei o quê. Olha, um viado. Deixa-me ver o que é que eu apanhei. Apanhei pele de troll, que é uma pele azul, e apanhei 22 moedas valiosas. Não sei bem o que é que as moedas servem, não há supermercado. Tenho, uma cabeça, tenho a cabeça do troll, tenho pele e tenho moedas também. Boa. Vamos onda, então. Então eu fui o único, quer dizer, eu fui eu que lhe atirei mais sete. Bora, vamos meter as cenas especiais e diferentes dentro dos baús, quando precisarmos é lá que vamos buscar. Tipo, já temos moedas de... e... arco? Não. Pá, tenho duas comigo. Eu não tenho nada. Se toda a gente tiver alguma... Alguma quê? Eu tenho pele. A pele. Pele, os farrapos. Preciso ir a reparar as minhas cenas, deixa eu ver aqui. E assim já ficamos mais seguros para ir ali à zona da Black Forest. Já, posso dropar. Tenho três peles, vou pôr neste da direita. Vou pôr as três peles. Olha, está aqui três peles dentro já. Ficas com seis, olha aí. Do lado direito. Cabeça de troll. Ah. Pronto, tenho isso. Devia haver aí uma coisa para pendurar as cabeças. Precisas de 8, não é? Pá, vou dropar aí também as moedas, meu. Que Zé, é cenas aqui. Que podemos vir a precisar mais tarde. As cenas raras das cenas aí, por exemplo. Se a gente vier para live e algum de vocês, por exemplo, não puder estar aí, se tiver as cenas no bolso, a gente depois não precisa delas, não as tem. Dropem as cenas mais ou menos diferentes dentro do baú. Olha, a fogueira foi com os porcos, olha. É madeira. É só madeira. Deves acender um fogo por baixo da bancada da cozinha. Como assim? Ah, ok, já percebi. É isto, já percebi. Já. Não vale a pena estar a gastar madeira só quando se for cozinhar. Aliás, eu tenho uma peça para cozinhar. Aí está ela. Ela está a cozinhar. Bom, quando vocês estiverem orientados, a gente está o get the fuck out aqui e vamos para a tal floresta. Porque entretanto falta meia horinha, Zé. Eu já estou. Está pronto. Prontíssimo. Tem aqui carnes a assar. E o próximo boss se calhar fica para a próxima live stream. Yeah. Se o descobrimos a tempo. Vou dropar aqui as cabeças também. Vou dropar aqui madeira, porque se calhar levo só metade da madeira. Pedras posso levar 20. Sementes, as sementes, vou dropar aqui metade também, que se lixe. Tenho 50 flechas, vou fazer mais umas flechinhas. Entretanto, sacaram a carne, dê-me um pedaço de carne desses que eu pus aí a arder, faz favor. É que estás? Estou ao pé da bench, vou fazer aqui umas flechinhas. Vou levar 100 flechas comigo. As flechas até são fáceis de fazer, precisam de flechas, és? Preciso. Então vou, olha, sobrou-me aqui 11, vou dropar aqui 11. Aqui, okay. Aqui, está aí no chão, 11 flechas. Carninha, está onde? Mandei para aqui. Já, isto estava esquisito o jogo. Alguém apanhou a carne? Mandei para aqui. Quando for para dropar, dropem mesmo para a pessoa que vocês querem dropar.
É, mas que sim. Eu tinha posto ali duas hard, a assar, dropa-me só uma, por favor. Eu tenho 5. Alguém que me dê, se alguém quiser que me dê. Eu preciso, Zés. Aqui. Como é que é o TV disto? No shift. O que é que tu precisas, ó? Vou dropar duas. Boa, tá. Vou comer já uma e levo outra comigo, não. Come aí duas no chão. Se alguém precisar. Na hora da porta. Bora. Ana, vamos até à Black Forest, siga. É para aqui, para a direita. É para aí? Bora. Para aí? Sim. Vamos de moca, tem mocas, as mocas é top. Só se um gajo se vir aflito com gradalhões é carga e flecha. Não, é, e depois fica-se com uma moca do caras. Só temos 4 agora, é isso? Só mesmo este 6. Só mesmo este 6. Ó, dei-lhe um saltinho do cocó, perdi logo 5 de vida. Mas não vais nenhum um cangaroo. Não. Cangaroo. Olha ali um coisa para mandarmos abaixo. Ali. Como é que. Eu não percebi como é que se usa o arco e flecha. É, o botão do lado esquerdo. Ficas a carregar e ele vai diminuindo a cena. Ah, ok. Levem xixa que é sempre bom. Oh, já estamos a chegar ao Black do Forest. Como assim, Black Forest? É aqui, acho que é aqui. São estas árvores aqui, não é? É isto? Como é que sabes que é isto? Porque apareceu-me à frente, quando eu entrei. Ui, aparece logo este Zé com cabeça, yeah. Não é? Vai ser muito suave. Não. Ui, tem aqui uma a tirar pedra. Bora. Tirar pedra? Deles, bora. Não curto, vou lá com pedra. Bem, não é verdade. Vamos apanhando as cenas que os gajos dropam, vamos andando todos juntinhos. Mas aparece a dizer Black Forest mesmo, é que a mim não apareceu. Ah, diz agora. Ui, caraças! Deu grande esse som, Zé! Ui, atrás também. É, os gajos duram um bocadinho mais, estes gajos, dá-me a impressão. Tem os braços mais compridos. Ui, caraças, deu uma esticada, tirou-me uma teca de vida! Ok, estamos fixos. Tá aqui um, Zé, tá aqui um. Aqui um? Ah, tá. O gajo tirou uma teca de vida, mano. Porra, só me acertas a mim, não! Porra, o gajo só me acerta a mim, Zé! Não te afastes, ó Brolito, vamos tentar andar juntos, mano. Fujam! O que é que tem? Este vem com um troço de madeira. Este não atira pedra deste grandalhão, este vem com um troço de madeira, mano. Onde é que está o grandalhão? Está onde? Para defender é no do lado direito, né? Aqui. Porra, mano, estão sempre a acertar em mim, velho. Ah, é o troll! E a troll, é? Anda para o campo aberto, puxa o gajo aqui para o pé das casas, é? O caralho. Já, o gajo este vem mesmo. Arco e flecha, Zé, arco e flecha. Ei, nem vi o gajo. Nem vi. Ui, agora não me larga. Deixa-me. Não faz nada às flechas? Não faz, desconto um bocadinho, acho eu. Acho eu, sei lá, nem sei. Se calhar não, já desconto vai dar pouco, agora tem que ser a Carol. Ei, desculpa! Se ela me acerta aqui, também só que fica a servir de carpé. E tem boé cabeças aí aqui, Zé, tem boé cabeçudos destes, olha. Agora tenho que reparar. Olha, eu falhei, Zé. Ah, morri, como assim? Ai, já com caraças. Pronto, o vale é que estamos aí mesmo ao pé, acho eu. Ai, a ganda esticada. Peraí que eu vou. Lopes XD, como é que estás, meu menino? Ai, a ganda esticada que eu levei, velho. Acho que é a primeira vez que eu vou nascendo na cama. Passaste no lado dele, olha este gajo, pau. Ya, tipo. Dormi não, levanta. Não está na hora de dormir, levanta, chaval. Mais um ficou ali. Bora. José. Será que é? Falta 10 minutos para eu ativar novamente o poder ou não? Ah não, falta 10 minutos. É que eu continuo aqui com o poder ou não? Não, acho que não, nem sei. Embaixo, lado esquerdo, diz quanto é que falta para ativar. Se ele estiver pronto, ele diz pronto. Isto é o Vasco. Onde é que estão as minhas chamas? Apanhem só a vossa campa. Tá.
Pá, a cena toda é que eu só estou a 25% de vida. Vou ter com vocês, estou só a 25%. Eu estou muito. Comer. Ele já está morto ou ainda falta? Este é o José. Este é a coisa do José. Este é só campas aqui. É só campas. A malta bateu toda aqui o pau, Zé. O que é isto? Eu estou a comprar o ar. Não sei se ele já morreu ou não. É o Vasco. Não, ninguém está a atacar. Anda cá. Já tenho as minhas cenas, vamos só tentar organizar e vou já para a guerra, Zé. Volta aí, malta. Aí já estou carpeia. E? As minhas cenas estão aí. Este gajo não para de seguir. Bora, dá-lhe, dá-lhe com a boca. Desce! O gajo dá um babex com estragos. Sai, sai! Temos que fazer escudo, dá-me impressão, Zé. Senão estamos entalados, Zé. Põe um escudo com o pato, esse também. Agora? Estou farto de lhe bater o gajo. A vida dele não baixa, Zé! Deste gajo! A vida deste gajo não baixa, velho! Hã? Desapareceu? What? O gajo estava atrás de mim! Nós nem sabemos onde é que ele está. What? Estava aqui um gajo atrás de mim! Ah, já tínhamos morto, não. Por isso é que a vida dele não baixava. É que ele continuava atrás de mim, mano! Ah! Já vou apanhar as minhas cenas. Já vou bugar. O que é que fazemos? Black Forest, vamos atrás do troll. Rapaz, a gente mete-se aí pela floresta adentro, se calhar tentamos evitar o troll, ou fugimos dele. É que a floresta, mas... a floresta não é assim tão densa como isso, meu. Então a floresta é já aqui do lado esquerdo. Uma horta. Aí é neve já. Neve? Olha, sabes o que é que eu te digo? Podíamos utilizar esta aldeia para fazeres o nosso tacho, cada um com a sua casa. Estou na montanha, aqui na neve já é a montanha. Essa deve ser aí à esquerda. E mas a floresta é aqui para a esquerda, então, mas a gente. A montanha perde vida, não sei, eu perco. Ah é? Ui, pois oi, está é, frio. Então bora, vamos nos embaranhar aqui dentro da Black Forest, vai. Espera aí que não tem que nos vai levar, mas que se lixe, bora. É que ali embaixo é já água, não sei se vocês sabem. Ali embaixo é já água, meu. É para tomar banho. Acho eu, sei lá, eu também estou meio desorientado já. Deixa ver onde é que estamos. Deixa ver onde é que estamos. Ah não, a água é ali para o lado direito. Não, é, já a água aqui do nosso lado direito é água. Água ou neve? Acho que é neve. É neve. Olha, está aqui a coisa, está aqui a coisa para apanharmos aqui boas. Bem jogado. Aí eu tenho um. Bem jogado. Bem. A falta sim. Conseguir caçar os ataques. Bem. Comidinha, levarem comidinha que é importante. Temos que fazer escudos, pá. Temos que apanhar a pele para fazer escudos e tretas. Encontrei para nos defender. Encontrei casas. Olha, é uma árvore gigante. É casa, casa, casa. Encontraste casa aonde? Casa aonde? Na Black Forest. Tem baú. Tem baú. Ui, 6 de gold. Moedinhos. Vamos tentar andar juntos, mal. Para a gente depois, quando vir as cenas, ver as cenas todos juntos. Não é nada, é uma cegada. Estamos num canto. Tipo, estamos aqui 3 e eles dois, não sei, vazaram. Vão, estão ali à esquerda, acho. Pois a água é já aqui, olha aí a água. Olha, já vali. E aqui a água é da Pitel, Zé. Nossa, que eu piro-me logo. Oi, oi, oi. Aí é curto. Calma. Vamos lá no Pitel, Zé, não, não vamos? É uma bacana. Estamos a pintar o chão todo. Os homens. Calma! Só sei. Quer gastar flechas pesadamente, pelo que eu já percebi. Ai, é tão soro! Bora, bora tratar deste! Estou soro, estou soro. É comeres, é comeres. Tu comes. Não tenho comida. A gente veio dar aqui ao mar? Pois era isso que eu estava a dizer, que aqui era já o mar. Esta Black Forest é uma Black Forest da treta. Mas será que dá para apanhar cenas? Olha, tento andar nestas pedras aqui pretas. Este é o que são pretas. Tem aqui mais um bala. Eu vou marcar aqui a Black Forest a ver se. Vocês não sei se conseguem ver no mapa. É a minha marcação. Não. Nem sabia que dava para marcar no mapa. Dá para marcar e escrever-se o que é que queres. Não vês aí uma marcação à frente, Zé? Tipo uma fogueira. Relax. No minimapa. Olha, já consigo fazer. De não, deve só aparecer é para ti, provavelmente.
Eu marquei. Black Forest, a gente está aqui. Como é que consegues fazer as de Silex? As de Silex. Apanhaste onde? Naquelas pedras não há nada, é? Já tu, cara, acho mais a porra do javelinho. Naquela casa. Ah, é. Apanhei aqui, morango. Será que a Black Forest é isto? É isto? É, uma grande cagada. Tu, ela... Mas a árvore mandou-nos vir à Black Forest? Foi o pássaro. Sim. O pássaro? Sim, okay. Mas tipo, fazer o quê? Não dizia? Foi, ouvi um som de voz. Não, a Black Forest é para ali. Para onde? Vocês vêm fazer. Pera, onde lá, vou voltar para trás. Eu acho que são aquelas árvores diferentes. É que, eu vou se era já aqui, foi na, era ao pé da aldeia, né? Onde entramos. É, era mais para a esquerda, a gente foi em frente. E três javelis aqui. Ah, vocês estão aí, é para aí... Suacha, já te perdi, estás aí muito depressa, já fiz isso também. Não me consegues ver? Calma. Tem 4 carnes para assar, meu. Vocês estão aqui, olha aqui, estamos aqui todos. Yeah. Eu acho que é para aquele lado, onde aparecem aquelas árvores diferentes. É que quando eu entrei deu uma música badass. Tipo, Floresta Negra! Já foram àquela casa ali do lado esquerdo, em cima? Estou a voltar para aí. Black Forest deve ser ali para dentro, onde tem aquelas árvores ali mais... É que aqui estamos quase aí para a coisa, não? Para onde é a nossa estaminé. É um bocado mais para a esquerda, mais para cima. Eu acho é que quando saímos de casa era logo em frente a descer, não era para aquele lado. Vai dar tudo ao mesmo lado, mas... É aqui, de certeza. É aqui. É estas árvores, não é? Isto aqui é Black Forest. Vai ficar é de noite, se calhar não é muito boa ideia, não é? Deixa cá ver onde é que a gente está. Pois, nós ainda estamos longe da cama. Se fores ao mapa, dá para ver. Que o Black Forest é para aqui? É. Isto vai nos levar aonde? Pois, agora... Se agora sais do outro lado, já lá tivemos, do outro lado. Se quiseres em frente, vais sair mesmo ao spot que a gente já lá teve, do outro lado. Ui, está aqui uma aldeia, está aqui uma aldeia. Eu não tenho isso, eu não tenho desbloqueado no mapa. Olha o pássaro, está aqui o pássaro, está aqui o pássaro, apareceu o pássaro. Olha, pois também apareceu a mim. Ah, esqueletos! E aqui embaixo é dungeon, aqui embaixo, dos. Ih, caralho. Zé, tem aqui uma aldeia, ui, espera, está aqui um gajo BRS. Está aqui um gajo mau, está aqui um gajo. Ui, que este é grande. Já morri! E as Zez, os esqueletos vêm armados. Ui, de coisa, lá, vêm lá, armados okay, de... Estão aqui muitos. Já fui com os porcos, já. A ideia é a gente se equipar bem aí e vir aí. E eu via um spot que tinha aí uma dungeon por baixo, Zez. Que é umas coisas em pedra? Já. Umas cenas em pedra, parece ter lá uma entrada por baixo. Não é, parecia? Tem. Tenho aqui o esqueleto ao pé a andar atrás de mim também. O grande problema é que está de noite, é a grande quem é que, treta. Quem é que está aqui à frente, ao pé das casas? Quem é que está aqui nas casas? Onde é que a gente morreu agora, Zé? Foi para onde? Aí aqui para baixo. Anda. É onde a gente está. Eu morri aqui... Mas eu daqui, se fores. Yeah. Eu só tenho um boi deles atrás de mim. Pois, ora, o problema é que... Ah, tu marcares ou não marcares, olha, é igual, porque não te aparece nada no mapa, meu. Tinha aqui. É para este lado. É isso que eu estou a tentar perceber, que eu fiz uma marcação no mapa, mas não me vale nada porque não me aparece naquele mapa do lado direito, no canto. Aqui, olha. Onde é que estás? Estou a ver da casa. É melhor fazermos isto. Ui, tem nada e tudo. Não, eu vou direito, é aqui a direito, Zé, é aqui a direito. Olha, como é que se liga ao poder? Eu vou ligar ao poder e... Aí vai, aí, a mim falta-me 40 segundos para o poder ou para ir buscar o poder, não sei. Não precisas ir buscar, carregas no F. Ui, vou levar por lá. Assim. É um gajo. Ah, tá. Eu vou passar por ele, eu quero ir buscar as minhas cenas só. Já vai atrás de ti. Fazemos isto de manhã. Eu quero só tentar chegar, porque aí estava de esqueletos. Não eram assim tantos, eram uns quantos. Me marquei-os. Estou a chegar aqui ao pé de vocês, não sei se vocês andam aí à esticada, se não. Eu estou aqui à esticada, aqui uns gajos, está complicado. Mas eu queria buscar as minhas cenas primeiro, à caveira. Olha, ativei o poder agora, BOOM! Espera lá que eu já perdi um...
E ao poder tu corres para um catarino, velho. Olha, já cheguei aqui ao spot onde eu perdi as minhas cenas. Eu também. Este é o Brolito. Agora é só me orientar. Ali para aquele lado. Vê se não morres. Tenho aqui o pássaro ao pé, meu. Eu aqui tenho o pássaro ao pé. Alguém me ajuda, se chegar. Está aqui um javali e vai me matar. É, vem aqui para o pé de mim. Eu tenho que me orientar. E há boé da bicha, isto dá dias, é. Durante a noite tem estes caras de cu aqui inundada. É uma cegada do caraças. Já temos que fazer amanhã. Já. Fica para a próxima live, vimos aqui tratar dos esqueletos. Já sabemos que é aqui nesta zona, onde está esta casa, e a gente depois orienta-se aqui. É fazer a marcação e escrever aí. Ia, mas os gajos acertam-me como, velho? Deve ser porque é de noite, ou porque eu não tenho a luz ligada, ou... Ah, eu tenho a impressão que eles não te atacam, se tiverem a luz ficam em pânico e não te atacam, será isso? É isso, é! Se tiveres com a luz eles não te atacam, se tiveres sem luz, eles no meio da tua esticada, eles vão-te uma esticada a ti. O gajo estava a perder vida estupidamente. Tanto que eles fogem da luz, eles não curtem a luz. Olha aí, aproveita que ele está aí preso. Este vai demorar a boia a morrer, este. E se puxares o arco mesmo ao máximo, deves-lhe tirar a boia de vida. Olha. Dá-lhe agora, o gajo está mesmo... Ai, queixou-se ali à grande. Olha. Fiquei sem coisa, fiquei sem cena. Ai, não perdi. Fiquei sem moca. Não tenho moca nenhuma, né? Eu tenho. Eu tenho que ter três. É droparem uma mocazita. Não tens madeira, Rico? Tenho. Ah, é só fazer, pois é, estúpido. Em vez de reparar, faço já. Morreu já. E o gajo dropou madeira para caralho. Só se formos lá à zona agora, só marcar o spot e escreve-se lá, tipo, caverna. Vamos tentar só perceber onde é que é, mas convém irmos de tocha na mão. Sem tocha estamos entalados já. Só comer. E deixa-me comer também. Ok. Tenho 4 carnes para assar, o que é fixe. Para no próximo coisa começarmos a bacana. Eu acho que é aqui à frente. Foi onde eu perdi o coisa, ó. É ali onde está a minha caveira. É aqui. Onde o suor está a ir, é para aí em frente. Por aqui. Para aqui, vejo lá, não é? Por aí. O que é que tem aí? Tem os tais esqueletos. Os tais esqueletos. Tinha aqui uma dungeon, eu vi há bocado. E a tal dungeon? É aqui, ó. Não atrás. Quem é que está a falar em americanos, é? É o meu irmão. Que é isto? Olha, ossos. A dungeon era para aqui, uma aqui, pedra destas, não era? Onde é que está? Está cá, atrás de ti. Ui, caralho, está aqui o pássaro. Mas não entres ali, que aquilo dá para entrar. Não entra. Olha o que é que o pássaro diz. Delves and dungeons can be found across the 10 worlds. They are monuments of the past and most often filled with witches of civilizations alone. Bom, vamos para casa e entramos aqui. Armamos-nos bem, estás a ver? Armamos-nos mesmo à bacana, quer dizer, podemos espreitar, mas não é para ver agora ou não. Aí entrou logo, caraças! Vai, já estou aí também, vai, está tudo aí. Agora, eu disse para não entrar. É, está tudo ok. Bora. Eu acho que a gente não deve ter power para dar a volta a esta dungeon. Vamos morrer aqui todos, vejo. Eu vou-me pirar, Zé. Vou-me pirar com o teu soro e não tenho vida. Eu faço... Fazemos isso amanhã todos com vidinha à bacana, Zé. O quê? Amanhã já vamos jogar outra vez? Pá, tentar fazer live amanhã, já. Tentar fazer live. Se der para fazer live... Eu vou para casa. Estou indo para casa, Zé. Eu também vou para casa com estes clientes. A gente entra aí à bacana, cheio de flechinhas, com comida para subirmos a vida. Até tenho carne para assar e tudo. Já sei a casa, sem carne. Este gajo é bada grande, apareceu-me aqui um gajo daqueles, mas com olhos amarelos em vez de olhos vermelhos ou azuis. Ele também vai aparecer. Só queria era bazar do gajo, era o que eu queria. Mais nada. Nem sei que horas são. Está na hora.
Aqui um bocado vai dar o game. Já trocaste isto todo, eu troco-me todo aqui a orientar-me aqui nas ideias. É, para aqui a subir montanhas que nem sei para onde é que eu estou aí, pode ser muito sincero. Aparece da cama do mapa. Vem para puxar croquetes, não sabes? Obrigado, já montei outra vez. Oh José, és o menudo a jogar XD, grande abraço, isto, Rico. Isto, o truque é tu não, é ires devagar. Oh José, és uma grande noda a jogar, um grande abraço, Rico, disse aqui o Bruno Monteiro. O truque é ires devagar e okay. Só usa tamina para fugir. Já, yeah, para fugir dos gajos. O Bruno Monteiro diz, oh José, és uma noda a jogar, grande abraço. Deves conhecer o homem. É do Discord, Bruno. É o Bruno Monteiro, caraças. Oh. Presidente. Eu também nem vejo as cenas à metade, meu. Tens mesmo cego. É cansaço, é horas aqui de frente para o Zé Carais. Bom, estou a chegar a casa, vou-me pôr a dormir. E está feito, Zé. Não, mas está porreira. Tenho que ir a buscar as minhas cenas. Ah, e fecharam a porta e tudo, que eu nem sabia que a porta dava bem chavicão. Tchau, já estou aqui a dormir. Neste momento não podes dormir, dizem eles. Diz que é chora, não se pode se dormir. Mas pronto, eu vou abandonar. Quando estiverem aqui, digam que é para abandonar. Eu vou falar aqui com uma Bex, que é a malta do chá. Chá das 5. Enquanto daqui nada sai aqui o episódio mesmo à Bex. Do chiquez do tudo. Não queres dar aí um spellzito? Do quê? Do que é o vídeo? Já teu, não estiveste aí a jogar para o clube com a gente, não sabes o que é. Estou viciado em capsaicina. Vou falar um a malta quando viu isso estava toda preocupada. Depois foi pesquisar. Olha, consegui âmbar. E sementes, já vamos poder fazer as nossas próprias cultivações. Eu também tenho sementes, tenho uma teca de sementes. Dropar as cenas no baú, não é? É o melhor. Já consigo fazer uma lança. Editar, isto tem aqui uma maneira de gerenciamento de diretos. Não. Redirecionamento ao vivo, selecionar. Ah, eu não preciso ir buscar o vídeo, aparece-me logo aqui o vídeo, caralho. Salvar. Tal, vai chegar. Quando eu terminar a live... A malta que está aí a assistir vai direito de mim para lá. Deixa-me lá falar com a malta. Bom, Zés, está tudo? Posso sair do jogo? Está tudo. Falta eu. Só pôr as cenas no baú. Vai lá para casa. Entra em casa. E vai lá para Casins. Olha, fechei a porta antes de entrar. Olha, meteu cá um gajo dentro. Olha para este artista. Trouxe um gajo atrás dele. Que é isto? Quê? Vê lá. Onde? Ah, pera que deixa a porta lá porque a malta não está a ver, caralho. Anda, José, anda. Anda para a esquerda e para a direita. Começa a andar. José? Olha. O José vestiu a skin de um deles, Zé. What? Vejam lá, curto. Vestiu a skin de um deles, o José. Curto. Oh. Anda troll. Está com a skin dele vestida, olha. Curto. Fiquei com a skin do gajo. Estás com ele às costas, pendurado às costas, sei lá o que é que tu fizeste. Sério? Caralho. Vá, Zés. Vou terminar. Muito bom, amigo. Vá, um abracinho e a gente já fala. Também obrigado por participar aí na live. A ver se amanhã fazemos outra livezinha que eu estou a curtir o jogo. José, Luís, Swash e Vasco. Obrigado, amigo. Vá, até já. Obrigado. Até já. Oh, que caralho, que troll de jogo. Bom, Zezacas, deixa lá ver. Ricas, tuas camisolas são bué confortáveis e quentinhas. Elas até ficam a tremer os joelhos quando vêm. Haha! Tiago Ferreira, um abraço para ti, meu menino. Obrigado, amigo. Entretanto, fiquem aqui com o Rico um bocadinho à conversa que eu vou-vos mandar diretamente daqui para o vídeo que vai sair agora às 6, que vocês querem ver. Por que motivo está toda a gente a escrever as melhores, Rico? O que é que aconteceu? Vejam, Zez, vai sair agora às 6. Deixa lá ver quem é que anda aqui mais. Estou a ver do computador na PS4, diz o José Oliveira, ganda maluco. Um abraço para ti, meu menino. Vou trazer Demon Souls. Seria terminar, Telmo. Curti bué o Demon Souls, mas curti mesmo bué. Mas cê, não dá para tudo, meu. Não dá. Eu gostaria de todos os dias fazer live. Só que para estar a gravar conteúdo para o canal, não consigo estar a fazer live.
Mas curtiram, digam lá aí no chat, curtiram o joguinho, meu? É um joguinho diferente, engraçado, que dá para ir evoluindo, né? E acho que é giro. Rick joga Very Little Nightmare. Como assim, Very Little Nightmare? Hashtag Rick na prosa, diz o Bruno JR. É mesmo isso, é mesmo isso. Falei com o Zé, está... agora é na altura de vocês falarem comigo, meninos. Fazerem perguntas ao Rick. É na altura de falarem comigo. Vamos lá fazer aqui. Senhor Carvalho, Manuel Samuque, Rafael Pereira, Vasco Garcia, Bernardo Oliveira, como é que é, meus meninos? Riquezão, mandei beijinho à minha mãe Catarina e à minha prima que faz 7 meses, a Dortmund, sigo desde a época de Clash Royale. Cipri FF, um abraço para ti, beijinhos e abraço aí para casa, tudo de bom para vocês. Zé Rica, Carolina Reaper já deu flor, entretanto deve começar a dar fruto, diz o João Edmo. O quê? Tu também tens pimentas nucleares, amigo? E o Carocha de Tijuão, tem que ir lá fazer um vídeo, Zé. Tem que ir fazer um vídeo ao Carocha, vou vender o Carocha. Vou pôr o Carocha à venda. Está acabado, está feito. Vou ficar só com o Mini e vender o Carocha. Quem sabe, se um de vocês não está interessado em comprar o Carochita. Luís, ainda bem, Luís. Um abraço para ti, um abraço para Sintra. Bernardo Oliveira diz que tem 16 merch minhas. Ganda maluco, Bernardo. Isso é que é fazer coleção. Um abraço, obrigado, amigo. A Leonor Machado diz que curtiu muito do jogo. O Rui Vilas também diz que curtiu do jogo. Deixa-me lá ver aqui, entretanto, quando é que a estreia começa, que é para vos mandar direitinhos para a estreia. Está bem, amiguinhos? Vocês vão direitinhos para a estreia, que é para não falharem o início do vídeo, que é muito importante. Falta 2 minutinhos, está quase. TW Tuga, um abraço para ti, meu menino. Riquezão, no FIFA, quando o teu adversário tiver, carrega só no L1. 50 episódios depois, Rico. E tu não sabias que era no L1 que era para carregar. Zés, quem percebeu que se ria aí no chat? Ganda simplesmente, um abraço para mim, fazes bem, amigo. Bruno Júnior, Sea of Thieves é bacaninho, né? Mas não dá para jogar tudo, Zé. Agora vamos nos centrar neste jogo, porque é um jogo que eu consegui já com os membros. Olha, e a gente se mete aqui no membro. No coisa, se mete aqui na sagrada. Obrigado! Bem-vindo! Quem é que se juntou? Há bocado foi o RD Game, agora foi o Pito. Pito, bem-vindo, meu menino! Bem-vindo não, obrigado por mais um mês. Um abraço para ti, velhote. Obrigado, NGT. Um abracinho para ti, meu menino. Bora, Zé. Está quase. Falta 60 segundos. Eu já vos mando para o vídeo. Vou-vos mandar vocês direitinhos para o vídeo. Fiquem na live a assistir. Vão direitinhos para o vídeo, amigos. É só não saírem da live. Se não saírem da live, a live vai-vos mandar diretamente para o vídeo. Samuel Tavares, Rico, o que é que aconteceu com a Tell Me Why? Achei que faltava aquele clique, faltava aquela magia para o jogo se tornar interessante. Não achei nada interessante o que eu joguei, meu. Nada. Apareceu ali só uma sombra e tipo... Estava à espera demais, meu. Obrigado, Leonor Machado. Beijinhos. Miguel Gaitas, como é que é, velho? Joey Leone, Mr. David, Raul Souza. Bem-vindos a todos, velhotes. Bem-vindos.
Joga Gran Turismo, o próximo. Mega Striker. Às vezes a malta dos membros aí no Discord juntam-se, eles costumam jogar Gran Turismo. Eu acho que já joguei uma vez ou uma ou duas vezes com eles, acho eu. Entretanto, está quase, né? Pedro Serrano, um abraço para ti, meu menino. Francisco Serrador, curtiste o jogo? Também curti, meu. Meio bugadito e tal, mas ainda está em alfa, mas acho que está fixe. Rick, SLB Arsenal na Sport TV, rumo à final da UEL. Vamos ver. Fiz uma série de apostas hoje. Uma teca de apostas. Fiz uma teca delas. Mas está bugado, o vídeo não começa, é a impressão minha. Envio-vos já para lá, está bem, amiguinhos? Não saiam daí que vocês vão direitinhos da live para lá. Diogo Ferreira, sempre a puxar croquetes. Olha, Zés, vá, vou-vos enviar para lá, está bem, amiguinho? Vão assistir. Vou desligar a live e vocês vão direitinhos para lá. Vá, um abracinho para vocês, amiguinho. Fiquem bem, um abraço. Obrigado a todos que vieram presentes aí na live, amiguinho.